E hey, pessoal! Sou eu, o Pequeno Smirnov. O Ben-Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras! As Grandes Aventuras do Pequeno Smirnov. Até mais! Ben-Yur! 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 E aí, galera, tudo bem? Vou conversar o quê? Nada, só uma pré-conversa aí. O que, que a gente vai fazer? Alguma brincadeira? Estou concentrando antes. aqui no, no programa, cara. É. Tá então, bom. E aí, tudo bem? E aí, e aí, galera, gente... tudo certo? Hoje vai ser, galera. Vocês estão com ânimo para cima hoje? Que hoje vai ser animado, hein? Os três homens mais animados do Brasil aqui hoje, hein? E aí, o que, que tu conta aí? E aí, galera, aproveita e, e já curte esse vídeo, tá? Porque já sabe que vai ser bom mesmo, né? Então já dá essa pré-curtida aí, né? Boa. E se não for, você é. pelo menos ajudou a gente nessa né? jornada aí. É. Certo, meus amigos? E aí, o que, que vocês contam? Quero ouvir que tudo dia? aí. O pessoal tá perguntando por que, que você tava apontando pro pau do Fulan aí na foto, cara. Ué, pra apontar pra. As melhores qualidades de uma pessoa. Né? Entendi. Bom, daqui a pouco. Eu ouvi daqui, falar, né? Daqui a pouco o Daniel Furlan estará com, conosco aí, terceira vez aqui no Benhur. Ele veio uma vez com a Madafoca. Amadafoca, hein? Tá aí um nome que eu gostaria de nunca mais ouvir <laughs> na minha vida. Mas toda hora e eu estou ele... lembrado disso. E ele falou, pô, já fui duas vezes, então vou preparar um visual novo pra ir dessa vez. Ele fez. Só pra cá, só pra vir aqui, Puts, cara. Eu eu tava vi. contando agora no começo. Eu vi, vi. Um estilo aí, bem. <laughs> eu não vou falar o um nome. Vai, relaxa, relaxa, galera. Eu gostei, eu gostei. Foi para o comé... humor, né? Sempre. Para arte, né? Sempre tem que mudar pela, pela arte, né? Isso que, isso que é arte, a mudança, né? Arte igual mudança. E quem são os patrões da arte, cara? É. Nesse episódio é insider. Insider, ele tá pros os patronos, não é mesmo? Exatamente. É. Estamos aqui, ó. Eu... Porra, menos mais insider impossível. Eu sou praticamente <laughs> Eu fazer uma tatuagem o próximo passo da Insider, certo? Para ter mais insider escrito aqui. Faria uma em mim. tatuagem na Insider? Depende. Depende. Do que? Ué. Uma conversa com o Dr. Insider, que é o dono é, da Insider. Dr. Carlos Insider? É, Dr. Por Jonas qual, Insider. Por, por é. quanto você faria uma tatuagem no Insider? Por quanto? É. Cara, alguma coisa que beneficiasse todos nós, porque eu tô sempre pensando no coletivo. Não, né? mas eu acho que se você fizesse uma tatuagem, o dinheiro podia ir para você, cara. Você eu ia ter que ficar sempre sem camisa agora, pra mostrar a tatuagem. É. Ninguém Sei. falou isso, na verdade, ninguém é. mencionou nada disso. É, mas obviamente eu ia fazendo peito, né? Na cara ia ser um pouco demais, né? Ninguém mencionou isso também, podia Sim, ser no porra. braço, Sim, talvez. É, no braço, é sim vamos vamos é uma coisa para se pensar né mesmo antes disso a gente continua aqui sendo apenas vestido pela Insider eu estou aqui com uma o Yuri está com uma todo mundo aqui no estúdio vai ganhar uma as pessoas é três pessoas aqui né mas tudo bem vão ganhar e certo ela conta com uma tecnologia maravilhosa você já ouviu falar aqui milhares de vezes também que é a TechShirt, certo que ela tem um, um ajuste térmico legal Isso, na verdade eu Inventei isso, desculpa. <laughs> não, já ouviu de, falando é, milhares de vezes isso aqui, mas eu acabei de inventar. É, desculpa, esse não tem de verdade. Eu não sei se é ajuste térmico ou caimento térmico. Você esqueceu já? Eu esqueci se isso é verdade ou se inventei. Dá licença, cara. <laughs> isso é verdade, Alguém Jess? Você até pode me corrigir. Jess, não é verdade. Ken. Isso não é verdade é mais ou menos, porque ela tipo, se você usa no calor, ela não esquenta tanto quanto uma camiseta preta normal. É no se toma chuva. Ontem eu tomei uma chuva danada com ela e ela fica solta, ela não fica te esmagando, sabe? Que... Fica pesado, assim, A gente não quer escutar a história da sua vida no meio do meio é, Não, gente, então, sim. não, mas é que eu tô falando que realmente tem é, essa funcionalidade estou térmica. Aí. E quando tá frio o... também, é. ela dá uma esquentadinha. Aí, mesmo. Ajuste térmico, exatamente. Ela se ajusta à temperatura térmica. Vamos, ao vamos, térmico vamos, do ambiente. Vamos chegar certo? nesse consenso, então, que ela tem um ajuste térmico? Uh! Talvez. Tem. E eu vou te falar, além disso. Vamos, a gente volta para esse lance do ajuste térmico, mas além disso ela não embola com tanta facilidade, certo? Você não precisa passar e no minuto que se ela tiver um pouquinho embolada, você andar com ela no corpo, ela já volta ao normal. E você pode combinar ela com milhares de estilos para ir numa festa ou para fazer exercício ou para só passear na rua. Ela vai combinar aí com o seu estilo, então dá uma olhada lá. E ah, e o suor que não acumula com tanta facilidade assim. É, apesar do muito movimento que você pode fazer Então vai lá no site, olha todos os modelos E escolhe aí um maneiro para você Ou mais de um Se você quiser escolher sete Isso, modelos Pra gente é melhor pode, é. Mas usa o código BENHOY12 para ter 12% de desconto Em tudo do site InsiderStore.com.br Exatamente, certo. vai lá, pessoas versáteis é, entendeu? Você que gosta de no Pessoas jockey, de bom É um campeonato tá? de pismo, podia não? Apostar nos cavalos, hein é? Bons tempos, hein Yuri <laughs> Que a gente fazia isso, hein? É, mas agora a gente parou com esse vício. Maligno. Alô. Maligno. Ah, é, e ainda mais os cavalos sofrem, né? Hum, Messias, alguns... Messias doidão era um que a gente apostava. É, era o meu favorito, era o número 22. É. Mas é... é. Tá bom, obrigado, ensaio patrocinar mais Exatamente. um episódio clássico do Benio. Boa. Fala, fala alguma coisa aí, vai. Qualquer, qualquer outro assunto. É, galera, eu vou te falar. Hoje é o dia para vocês, né, mandarem pix aqui para gente, mostrarem aí todas as suas dúvidas e frustrações e perguntas, hein? Para o nosso hum. amigo Furlan aí, manda aquelas que ele adora ouvir, hein? Sobre a vida pessoal dele, hein? ou sobre. sei lá, manda uma dessas aí pra gente, sobre o Amada Foca, o saudoso Amada Foca, hein? Nunca é tarde mais pra responder uma sobre aquele clipe, né? Você fuma, hein? Ah, quantas curiosidades, hein, galera? Então manda correndo o seu Pix, certo? Que a gente vai estar aqui ansioso pra ler com maior boa vontade do mundo. Boa. Comercial é. da loja. Não, não, tem um comercial da loja. Tem? <목소리> 아, 안 믿겠어. 이건 제일 멋있는 옷이야. 이거. 거 <목소리> no! no. 이건 노래 아니야. 이거 아니야. 아니라고. 이건 제일 멋있는 옷이야. 이거. 음, 음, 거 제일 멋있는 옷입니까? 이거 입어야 돼요. 이거, 이거. 어? 와야. One True b r a z 바퀴 벤토 히베로 제일 멋있는 사나이입니까? 알쏘? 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 알쏘입니까? 어? 뭐합니까? 어이 미쳤대! 어? 너 미쳤어? 어? 아 지금 말잘 듣네 옷 사세요 사랑해 보니가 말한 걸 너한테 보내줬어? 아니면 도냥 아무것도 알려줬어, 토니? 아무것도 Isso é, alguma, isso é uma propaganda de verdade? É assim? Como assim? <laughs> é estranha, né? Mas legal também, divertida. Você compraria uma camiseta? Ué, talvez, né? Se eu visse bastante. Não, cara, se eu assim. Sim, claro, pô. <laughs> você acha que não? Não compraria só por causa do anúncio, é que você ah, não deixou eu terminar. Eu entendi. compraria pela indiscutível qualidade das roupas da loja, entendeu? Você tem vários modelitos ah, nós, aí. Você ficou em dúvida do comercial porque o Boni tá no comercial? Não não entendi o que estava que acontecendo ali direito. Você né? que bolou esse comercial ah, é por isso. Deve ser que eu não entendi. Estava no comercial também. Eu vi, Eu achei legal. Mas é sim, bacana. Olha, vamos ó, vou, rodar várias vezes o comercial aqui. Vai, ó, obrigado, um estúdios pelo estúdio. Roda mais uma não, vez aí pera... o comercial Ideia a vinheta. <laughs> 이건 제일 멋있는 옷이야! 이거! 음, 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 제일 멋있는 옷입니까? 이거 입어야 돼요. 이, 이거, 이거! 어? 오야. 원, 투, 브라질, 포드캐스트! 유, 바퀴, 바퀴, 벤, 또, 히베로, 제일 멋있는 사나입니까? 알았어? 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 알았습니 어? 뭐합니까? 어이, 미쳐야 돼! 아! 나 미쳤어! 아! 아, 지금 말잘 듣네. 어? 옷 사세요. 응? 사랑해. De São Paulo para todo mundo Vem Energia, energia, energia. Aqui, Boa. Ó. Chris Farley hoje, hein? Energia. É, é, pra gente. acabar com essa história a, aqui. Aquilo era só um prop ou tem é alguma um, coisa ali dentro? Tem uma camisa para vocês aí. Ah, que, legal. que legal. Eu gosto de meus presentes assim, jogados. Acabar show. com esses, esses boatos de que a gente tem energia baixa, de que nós três. É Sim. tipo, energia pra baixo. Anime Já entrei, já animado. Isso, põe, isso é, Evoc... definitivamente põe um ponto final nesses tipo boatos. Exatamente. A gente vai trazer aqui também sete pizzas e o Fernando não vai pegar nenhum pedaço. Pra isso, provar. Que eu tenho força de vontade. Porra, olha. Olha essa. Aí, verdade, essa camisa é aí do meu gru ah, grupo a gente, musical. Olha, é igual, as, duas ah, as duas são iguais. As duas são iguais, ainda bem. Ah, só, ainda só bem. Gente... É, ainda bem, pô. Não tem uma tipo, disputa pelo logo, entendeu? Uma, maneira, a camisa, uma hein? crise no grupo. Pô, inclusive, vale. fui no lançamento do, do disco lá, pô, tô, tá muito massa o projeto, falei Entendi. ali fora, mas Sim. a gente tem que falar na câmera, porque é onde não, eu importa, Não, tô né? que você não falou antes, né? Gostei das unhas também, é pro projeto novo esse, esse visual, né? Não, esse aqui, por incrível que pareça, foi pro é. Chave de Cultura. A gente conversou Temporada isso tudo nova. lá atrás também. Toma aí, ó, também. Ah, é, é um pra presente, pra Opa, presente pra você. Um presente pra você Não. Aqui, ó, tropical nada. E aí, parceiro? E aí? O <laughs> <laughs> que você conta aí de novo? <laughs> conta tudo, hein, gatão? Pô, <laughs> <laughs> conta tudo que vocês quiserem perguntar. Tá maran... ah, tô lançando ah. esse, esse negócio aí, né? Cadê? Esse... O Tropical Nada aí. É um... Sim, maneira. eu sei. É o seu álbum, né? É o meu disco, é, é. exatamente. Eu sabia que você cantava também. Eu tô eu brincando, canto. eu sei, né? Eu já como conheço você há anos, né? Sabia que você tinha uma banda até antes Esse lá é... da. Não, não vou falar isso. ia falar que era o kit soldado da Insider, mas. É. <laughs> isso aqui pra acampar na frente de um quartel é bom. <laughs> é. Compre, Pô, você ó. não precisa combinar <laughs> isso. Você põe <precisa risos> uma blusa e põe uma camisa preta. E Ô, tal. Jess, você consegue falar com a Insider pra eles fazerem o um kit soldado do Benhur? <laughs> eles dão 15% de desconto no, no kit soldado? Talvez, né? Talvez sim, plaque, né? E o que você gosta mais? Da música ou da comédia? Acreditou <laughs> <laughs> nessa sua pergunta, hein, cara? É legal. Mas eu vou te falar, é válida até, né? É válida? Eu não sei responder, não. Eu acho que no momento. É sempre que eu tô fazendo. Quer dizer, é sempre que eu não tô fazendo, né? Que aí eu fico, porra. Sim. Como era bom fazer outra coisa mas que eu não tô não fazendo? Tem, agora? Mas o sentimento de. Subir ao palco, né, e cantar, é, né? é, eu... e tocar uma música, sei lá, eu imagino, Inclusive, né. Inclusive é, o Bento... eu não faço show de comédia, ah. não, não tenho experiência de público, não, mas... né, então com a música eu tenho, aí é, tem essa vantagem. O Bento preparando para essa entrevista, ele escutou o CD, né, canta, não, canta não uma música aí que né? Desculpa, Furlan, Não, tudo bem, O Furlan vai cantar aqui até o fim da tarde na capela, <laughs> capela, né. prefiro a morte. Mas eu imagino que, porra, a sensação de você... Sei lá, cantar no palco, assim, né? Pra uma galera, deve ser. Não, foi maneiro, porque. É tipo um rockstar, mas é um momento que você é um rockstar. Não, eu não nunca sei. tinha feito música em português, né? Então a galera cantou junto, assim, né? Principalmente o single, né? Que tinha saído há mais tempo. E foi uma experiência nova, realmente, as pessoas cantando junto, né? É, Isso é real. Eu tava tipo, a galera tava amarradaça lá, velho. Não, fiquei, Todo fiquei chocado. Todo mundo junto. É, fiquei chocado. Eu Principalmente o single. jamais esperava. Né? O single. É. E tinha saído, mesmo single, que tinha saído há mais tempo, tinha saído só uma semana, né? Uhum. É, fiquei chocado. Não, vou fazer mais tá aí. Tá difícil esse microfone aí, cara. Não, já, já. Eu quis chutei aqui. Mas quando você sobe no palco aí, tu vira outro, <laughs> porra certo? Não é? Então vira outra, cara, outro cara, vira, cara, uma outra energia. Eu ele entrou ele chutou o negócio, mesmo? cuspiu na cara da galera. <laughs> eu urinei é. no, no... <laughs> Não, um mas fala, fala a verdade, <laughs> não vira um meio outra pessoa, é né? Qu quase como um, Mano, mas quando um... dá rec você não vira também, não é, vira uma. Isso aí persona. é um personagem, né, que você tá ali meio combinado. Eu tô dizendo assim. Você é, vira uma versão é um sua. Show? Não, mas eu tô dizendo assim. É porque eu não sei realmente, eu fico com uma curiosidade, pô. Uh -huh. Tipo, você vira uma versão é, é sua meio diferente, né? Eu acho. É, assim, mas né? eu acho que é parecido com a câmera apontada também, com um o um texto, né? Tá tudo como você ensaiou, tá tudo combinado, né? Mais é. ou menos, né? É. Não tem, eu sei que música você combinou, mas... saiu com a banda também. <laughs> combinou mas tudo assim, é a energia do, do momento, eu acho que, sei lá, e você querendo inflamar as pessoas vendo a resposta delas para a música, deve ser... É, é, dá uma adrenalina boa, adrenalina... No bom sentido, né, que acho que te joga, né, pra frente, assim, né, não trava, né. não tem medo de subir no palco, não? Não, eu tenho receio, de, pô, dar uma coisa errada, de quebrar uma corda, a guitarra, essas coisas assim, mas também, quando, só antes do show, na hora que começa, eu não tenho mais, nem lembro mais dessas noias, assim. Mas a única hora que você entra no palco, num, em um palco, é pra cantar. É. No teatro. Não. Você nunca fez nunca uma peça fiz de teatro. teatro? Nunca fiz uma peça de teatro. É. Então, Você já pô, fez pé de teatro? Já. já, já fiz. É uma boate. <laughs> é chato, velho. Mas, assim, eu respeito o teatro, né? Eu, dou extensão, eu só não... Deu pra ver. Eu só não gosto muito de fazer, O mas... Caio Castro, ele foi, foi muito criticado, porque ele falou mal de, de atores de teatro. Ele, ele falou mal de não, atores de teatro? Não, do teatro, do teatro. Porque ah, do não teatro. Vi, não, ele falou que ele não via, teatro, não ia ao teatro, não gostava. É, eu já fui. Bastante. Então essa é a diferença, né? Eu já fui, já fiz, acho que eu não posso pode, até afirmar. Você pode não bem. gostar agora, né? É, eu acho que sei lá. Não é que eu não gosto mas é difícil eu me interessar pela arte do teatro. A não ser que tenha um parente seu fazendo, <laughs> um amigo que estreou uma peça, né? você ah, Existe teatro, vamos lá. Stand-up, você gosta de stand-up? Ah, você sabe que não. <laughs> eu não cara, não Sim. dá muito, é muito difícil de eu rir, assim... Não, mas você pode achar legal achar legal, engraçado sem rir, sem dar uma gargalhada. Eu rio, eu ria mais assim. Sabe, quando tava, às vezes eu, Tu, o Serra, o já como conversando alguma besteira, e dá. Sim, chama-se conversa. Mais, é. né? Não, mas é uma conversa normal do que eu, porra, ver um show de alguma pessoa. De uma pessoa sabe? tentando fazer você rir. É, você, é, não vai dar, você não vai dar esse gostinho pra ninguém. Não é isso, isso aqui é que na minha cabeça tem uma, uma certa obrigação, né? assim, no fundo da cabeça, que a pessoa tá ali no palco te olhando, entendeu? É igual quando... É igual quando tinha aqueles programas de auditório é, que alguém se apresentava, Vanessa Gamargo, você é convidado, e você automaticamente tem já que foi levantar nesse programa, também. já foi nesses programas? Tipo, Altas Horas? Já assim. na Hebe, eu acho, cara, que eu consigo lembrar. Ah, depois é, Hebe. foi Pô, não tem isso no YouTube, eu não? Tem, não. participação tem, cara tem. É, Ele faz uma dança dancei, de robô mano. pra Hebe, da Hebe péssimo. <laughs> E quem é que dela? foi o artista que você fingir que você estava minimamente engajado ali na música? Não, não tinha artista quando eu fui. Era uma mesa redonda, uma espécie de mesa redonda com a Sônia Abrão, é, quem mais mesmo, uma ex-BBB, é um eu Bello. esqueci o nome agora. E a gente assistiu um. Desfile de cachorro usando roupas já né, transadas e tal. E aí, nessa hora, eu me desliguei um pouco. E aí, eu voltei com a calabresa, tentando me empurrar pra dançar lá e eu dancei. É, uma humilhação extrema. Nem era pra eu aparecer. Ela falou: vem, cara, vai. Vai ser legal. Entra comigo. Vai ser super divertido. Mas você tava lá? Só pra eu estar lá? É, às vezes eu acompanhava a Dani nos ah, lugares, é? entendeu? E ela me enfiou de última hora no programa. Só pra ser eternizada, assim, nessa humilhação. Nem beijei a mulher na boca lá, na época. Ela não quis. Porra, essa é A mulher lá. Ué? Ela não era uma mulher. A mulher lá. Mas ela não quis me beijar. Você queria beijar ela? Você queria que ela quisesse? Ô, Tonex, diga ah, é, tá meio quente aqui mesmo. Não, não é que eu queria. Você queria pelo menos que ela não retira. É, assim. é, sei lá, né? É meio, meio triste, é, é né? É, ficou tipo... triste que ele foi num lugar que todo mundo beijava, a mulher e ela não quis beijar ele. É, todo e ela mundo não quis, quis beijo, mesmo, né? Foi. Acho que era por causa do cigarro, alguma coisa dessa. Bafo de cigarro é uma piada que eu fiz com ela antes também. Chata. Contaram pra ela, depois. Antes de entrar. Quer contar essa piada de novo? Nada, eu só falei assim, aí yeah, é. Yeah. Falou, e aí, você vai beijar a Hebe? Eu falei, é, eu só espero que eu não tenha que transar com ela também. <laughs> eu falei assim, porra, não ah, só uma parada assim. É, era outra época, né, galera? Era anos 2000. <laughs> Sacou? Era outro pensamento. Eu só fiz uma piada solta. Eu tava na MTV, entendeu? Era rebel, rebelde, rebelde. Eu só quis fazer uma piada, uma graça. E eu achei que não. Pegou um pouco mal. É, e alguém foi lá e falou pra ela. Acho que foi a Isis Stefanelli, tá ligado? Quem é Isis Stefanelli? É ex-Big Brother. Ah, não tô ligado não. Ela trabalhou lá uma época, né? Ela era até <laughs> bonita, mas... Para, eu já tô falando muito, cara, chega. Não, mas ela não tava é. lá na condição de ex-Big Brother, ela trabalhava no programa da Ellie. Ela tra... Ela trabalhava lá, isso, meio que na área da fofoca uhum. lá, né? Ela tá bonita, mas fez harmonização facial, né? Uhum, e aí ficou estranha, né? A pessoa que trabalhava Nada na profunda. área da fofoca, fofocou. Pra Hebe, que você queria fazer. É verdade, Isso, tá ela bom. é uma profissional da fofoca, uhum. ela não é. fez mais que a obrigação dela. É, pois é. E o cabelo tu fez pra quê mesmo? Você contou pra gente, mas fala aí. É, ela. eu fiz pro Choque de Cultura. O. É, primeira mão, hein? O Renan, ele pede um visual novo no primeiro episódio. Show. Não Show. pode falar qual o visual, né? Que... Ah, não, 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 não é pode falar. falar pra... tá. é. Entendi. E aí, esse é o visual seu é, o... é não tem uma maquiagem também só olhando as pessoas roupa. podem ad conseguir adivinhar já hein quem, quem <laughs> ele é inspirado é essa? não vão adivinhar não vão adivinhar. Hum? não quem conhece bem o, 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 a, o, o, ar... os, os, o Renan e quem ele admira talvez saiba quem conhece bem o artista também o, é talvez é não porque o cabelo é um cabelo meio genérico né só só tá descolorido não é a marca desse artista mas quem conhece bem as coisas que o Renan gosta quem acompanha esse ponto Acho que dá pra saber. Vocês, vocês gravam ah. até quando agora? Acabou, já ah, gravamos, terminamos o sábado. E você é gostou de manter esse visual. Bom, eu não vou pintar por cima, né? Porque você tá com a unha também. A unha também não tirei, ela vai sair sozinha eventualmente. Hum. É bem estranho. É que... Legal, eu achei legal. Eu te encontrei na rua hoje, né? Eu achei, falei, pô, ele. Agora ele assumiu a personalidade de rockstar, achava que era isso. Cara. Não. Não, mas eu achei bom que eu fiz o show é. loiro. Eu não tava com a unha ainda, né? Mas, enfim. Mas hum. o show louro foi bom. Fiquei, ficou iluminado o, a minha cabeça no palco. É verdade. Ficou bem iluminado. Aqui. E qual é a temporada que tá aí <laughs> o, o, o choque? Porra, nem sei. Já tá nesse nível de temporada que você nem a sabe primeira, mais? A primeira, 2016. Dezembro de 2016 a gente subiu o piloto, vai. Então 2017 começou a ter temporadas mesmo. E essa, o que, que as pessoas podem esperar nessa nova temporada? É no Canal Brasil né, e na TV Quase também, vai falar de filme brasileiro e filme gringo. Filme série gringa. Não, série, tem série. Não, filme gringo e filme brasileiro também. E vai ter convidados especiais. O diferencial ter... é falar de filme nacional também, que vocês não é, falavam É, a temporada passada foi do Canal Brasil já. É. Aí, só que a gente falou só de filme nacional. Ah, tá. Que era época da pandemia também, o cinema estava parado, uhum. foi uma, um momento meio estranho. E aí agora a gente vai fazer Canal Brasil de novo, só que agora falando de filme nacional e internacional. Isso okay. aqui. Você tem assistido os filmes nacionais? Eu assisti, assisti Marte 1. O que mais que rolou aí? Você é falou bom, que ia concorrer ao Eu não vi. Que, né? Falou que eu um concorreu, ia concorrer é? ao Mas eu acho, acho que não, que não chegou ainda. É, não, não foi, ver. né? É. Tem alguma coisa a ver com Marte? Tem. Planeta Marte? Tem, porque tem o um moleque no do filme que o sonho dele é, é ir pra Marte. Ir é, pra ser Marte. Astronauta. Entendi. São os pés de Elon Musk, mirim. É. Eu é. sei que não é isso, eu tava brincando. É tipo um garoto né, da favela, é. não é? É, eles não são da favela, eles são da periferia de Belo Horizonte, se eu não me engano. E, e, e a, tem a... esse garoto, se tipo uma galera humilde, assim, não teria condições de. de enfim, é uma, uma profissão que seria né, inusitada. E aí ele tem esse sonho o aí, o sonho do pai dele é que ele seja jogador de futebol. O pai tem planos, difer planos diferentes pra ele. Entendi. É menino, é, é tipo assim: o menino quer estudar e o pai quer, ele quer que ele pare de estudar pra jogar bola. <laughs> Achava era... é. Tô brincando, cara. Achava que era mano. mais ficção científica pelo posto. Não. Não, não, é. não tem nada. Não é. Você eu, eu, fez eu, eu, uma ficção eu. científica. Fiz do, do Ian, é. Fiz o ciclo. Estreou, né? No, nos festivais aqui. Foi o festival de, do Rio, Festival de São Paulo. Mostra de São Paulo, né? Não, Mostra do Rio, não. Festival do Rio mostra de São Paulo. Tá indo bem, né? E foi lá na, eles viram lá na CCXP também. Sim, então o pessoal viu, falou que curtiu lá. Mas o, eu encontrei com ele e ele falou que tá indo bem, assim. Que ele tá, tá, é, indo, né? tá indo pra um ciclo de, de festivais. Um que ciclo, maneiro. É, um ciclo. De, de festivais de... legal, assim. Maneiro. Eu vi esse filme antes que foi o Furlan cara. Ah, é. Esse você faz <laughs> de quê, nesse? Né? Você faz de quê, né? Aí? Ele falou que ficou, tá ficou bom? É. O vilão? É. Ah. Mas é um vilão do espaço, é isso? Não, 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 assim, não, é, né? não tem nada de espaço. É tipo, é num futuro onde, distópico. É, aí todo mundo tem que morar, é meio pandêmico assim, né? Todo mundo tem que morar trancado numa... num imóvel compartilhado. e Ninguém pode estar ao mesmo tempo, nenhum cômodo. Tem que ficar meio que fazendo um ah, rodízio. Tá, um, uma rotação de cômodo. É. E aí eu sou meio vilão. Ah, tá. Tu, deve, tu é um cara que mora ali? Também. Também, um dos, uma das pessoas que hum, mora ali. Que aí deve começar a dar uma merda e, e ter um comportamento é, mais... confusões, é. Eu gosto de, de quando é as pessoas postas no, numa situação limite é, tipo e isso. como é o comportamento humano, assim, Sim. dentro dessas situações meio de virais ou de apocalipse. Eu acho, mais, eu acho, mais, eu acho interessante mais quando as coisas acontecem, sei lá, quando... As obras dramatúrgicas são. fora da, da vida da vida normal, do dia a dia. Não, pode ser na vida normal, mas vamos dizer, um assalto, uh, que as pessoas são reféns e elas são postas em uma situação um limite em como elas se comportam. Tem até um. tipo aquele do Alpatino lá, do Assalto, qual que é o nome dele? É, no dia de Dia de É, ah. é. é esse, esse também, isso, mas mais quando é mais visceral, assim, um pouco, sabe? Quando é uma. Aquilo ali é, é tudo bem, é isso né? É, é um assalto assim, mas é, é, é. pode ser considerado. É, é, às vezes ele é leve, mas não, não o tempo todo né? É assim, mas assim quando. Se você empurra um amigo teu para morrer, entendeu? Ou se você toma a frente da coisa, porque você não sabe na verdade né, como você vai reagir às coisas às vezes né? Você acha que você vai, você sabe como você vai reagir, mas quando tem uma situação mesmo. Eu você acho que eu rechar. jogaria meu amigo na frente, mas pode ser que eu esteja errado, né? Na hora, eu tomo o tiro. Não, é. Na hora você pode gritar, <laughs> se mijar... Vou ficar paralisado. Ficar paralisado, de medo. Ser um herói mesmo. Eu sei que uma vez eu saí correndo atrás de um bandido, né? Mentira. Quando ele roubou a bolsa de uma garota que eu tava saindo. Mentira, sério? Verdade. Mas eu não consegui alcançar. <laughs> mas eu saí correndo, fui meu ímpeto, foi. Meio ímpido, foi e, e, e quando eu fui pego com droga no aeroporto também do uh, Istambul, e o cara é. falou de quem é essa, essa droga? É sua dela, que era minha namorada, eu falei, é minha. Você realmente achou que era dela? Porque era mais provável que fosse sua. Era dela, eu tinha certeza que era. Na verdade, era dela, né? Mas o que aconteceu com você? Ah, eu quase fui preso, né? Lá, mas não fui. Caralho! <laughs> Tô aqui, lá né, em Istambul, né, no aeroporto, né? Era muito pouco, era é, tipo isso. Né. E aí não, não rolou. Eu não Caralho. fui preso, né? Mas... Caralho! <laughs> mas eu. Pensei, é... Você ia fazer você ia viver... Como que é a pena em Istambul pra quem tenta entrar com droga lá? Cara, eu imagino que deve ser ruim. Na minha cabeça passou que eu. É tipo o Expresso da Meia-Noite, tá ligado? Esse filme? É. Eu não lembro. Eu não Expresso eu não da Meia-Noite aonde? É não lembro. Acho que é, é o Istambul, cara que é preso Istambul, com droga, né? É. Mas ele tá com muita droga. É, ele não tá, era o meu caso, né? É. Mas, tipo assim, não era traficante, óbvio. Mas eles fizeram um terror psicológico, assim, na né? Na sala de polícia é, então. O Rabin teve essa história aí agora, né? É, ele... mas eu não chorei, não. <laughs> é, juro. Você eu fui, ficou firme. Né? Eu fiquei firme lá, não fiz, é... Não fez cena. Eu fiquei assim, porra, galera. <laughs> dei aquela minha cara meio de tipo, sabe? É. Porra, porque é isso, gente? Eu sou é a torre do Brasil, né? Sabe, toda a humildade, que isso, galera? Eu jamais traria droga pra cá. Vocês acham que eu sou louco, eu dei toda essa minha. Uhum. Não fiquei marrento, porra! <laughs> que horas que eu vou sair daqui, hein? Vocês sabem o que é. eu sou, Essa besteira, É, não fiquei meio marrento, assim, o uhum. um puto, entendeu? Fiquei totalmente tranquilo, sacou? E aí eles te liberaram para entrar no país ou te mandaram de volta para o Brasil? Não, seguiu o voo que era uma parada que eu estava fazendo. Em ah, Istambul, não era o seu destino final? Não era o final, eu parei ali para fazer uma ponte para outro lugar, entendeu? E... Vindo de Amsterdã. Ah, então aí. Foi, aí, foi nessa, é. entendeu? Eu falei, porra, limpa tudo. É, ai que chato você. Eu já limpei, eu falei, tá bom, cara, mas não é brincadeira, é Istambul, Ai que saco você, cara. Isso é chato, hein? é pra mim. Essa história é muito uma ficção porque parece muitos papéis inversos, Cara, eu te eu juro tipo assim. Quem falaria que é chato é você. Não, não. Quem, te, quem teria droga é você. Eu ainda falei assim, é. cara, ah, eu preciso comprar esse é, de chavador. Eu falei, cara, não precisa pra que você quer comprar um de chavador pra gente levar isso. Mais ah, eu vou comprar. Aí não deu outro, comprou. Tinha um compartimento secreto que a, a maconha tava ali ah, dentro, entendeu? Entendi. Eu falei para não comprar, ainda por cima, e falei para o pessoal tem Bom, beleza, deixa eu é só. A gente a Mariana... tem o um número de quantas vezes a gente escutou essa história aqui no Benhois, é? Então, eu já contei milhares. Não, mas eu gostei, não tinha É, você pode contar toda vez. Eu vou te falar, você acha legal gravar esses filmes? Acho. Você acha Você está, maneiro, está, está é. perdendo a atenção com a TV é, eu ali? Tô vendo o, o visual. Ah, tá, o tá bem, bem, pô. Eu, eu gosto, eu gosto. Teve alguma. Algum filme que eu. Enquanto eu fazia, eu pensava, caralho Não, não, eu algum gosto. revés gravando alguma coisa, assim, alguma hora. Sei lá. Um revés? Chato. Não, no, no Pico da Neblina, não teve... pegou nenhum ator desses que quis te dar uma lição de, ah, de atuação? Ah, tem, tem maluco, às vezes, é engraçado. Mas, Mas maluco do bem. <laughs> Mas querendo te dar algum tipo de aula de como atuar? Esse tipo não, não algo mais não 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 nisso não mas tipo teve um que é, ele o plano <laughs> dele estava eu conversando com ele assim né numa mesa e aí fiz, aí eu fazer primeiro o lado dele e depois na hora de fazer o meu lado eles não queriam esse fundo que era o meu fundo aí a gente teve que subir para outro andar no prédio uhum. para pegar um outro fundo para mim Pra fazer o meu plano. E uhum. aí, é, quando a gente tava subindo de elevador, eu e esse ator. Mas, é, mas ele é muito maneiro, então não dá nem pra ficar com raiva. Aí ele falou assim: é, Que tem essa coisa, né? No, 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 na TV e no cinema, tipo assim, que você pode sabotar o outro quando tá fazendo o lado do outro, né? Claro, sempre. Mano. É. Aí. Fazer uma careta, uma É, um carieto, mas é cara. ou falando muito baixo, a pessoa é. fala muito baixo, Sim. aí depois na hora. Enfim. E aí ele falou: Eu poderia ele falou, eu não te sabotar, mas ele falou eu poderia fazer agora, na hora de fazer o seu lado, eu não, não fazer direito não sei o que aí eu falei, mas você não vai fazer isso pô. aí ele falou, não, não vou fazer aí <laughs> <laughs> ele não fez, aí foi fez certinho ué, mas ele não ninguém tentou, eu tava dizendo assim porra, Furlan, vou te dizer para tu chegar nessa emoção agora, nessa cena porque ah, você ficar não tenta dando... é, dizer como você tem que fazer alguma não, coisa não. outro ator não o diretor, Nunca você sempre aceitou de boa as direções? Cê, aceito, mas tem coisa, obviamente, que às vezes a gente acha que não é aquilo, né? E no final das contas, o cara não tem como te obrigar a fazer nada. O cara vai fazer o quê? Vai chamar a polícia? Tipo. Você não, é, no fim das ir. contas, cara, é você que vai fazer. Não, mas vamos dizer Ele cara pode que. pode é... demitir. Não, é, isso é difícil. É difícil, né? Depois bobaram, assim. É. É. Não, mas não é tipo assim, cruzar os braços e recusar a fazer, mas. Você fazer do jeito que você acha que tem que fazer. Ah, uh -huh. Eu tava vendo o, o documentário do Kubrick lá esses dias dele falando, ah, pô, eu fico com essa fama que eu faço sem takes. Eu faço sem take porque o cara não decora o texto, Sim. tem que ficar fazendo, até dar o take. Eu prefiro fazer um take só, não faço muito take quando é bom. <laughs> <laughs> não sei. É, mas, muito mas, doido, é, né? Tu ficaria pelado em algum filme desses? É acho que não. Eu usei um tapa sexo no toque, né? Tem uma Abusão. cena minha no, no, sentado na privada bolando um cigarro de maconha. Tô com tapa sexo. É mais humilhante ficar de tapa-sexo do que pelado. É, e então, eu descobri isso nesse dia. É uma vez eu fiquei também com esse tapa-sexo, né? É pior, porque é melhor ficar pelado logo. É, tipo Mano. uma tanga, só que aqui é cheia, é, né? Mas é, o fio dental é. atrás é, não, é, é tipo, uma tanga. Cara, né? é, muito, é muito escroto. É, é, mas. Vocês fariam pelado se tivesse uma cena Acho que agora? Eu não, cara. Se, se tivesse que frum... usar o tapa-sexo? Fosse... Ah, não. Porra, fazer cena pelada, por que, é que eu ia fazer uma cena pelada? Que, que, que... Ué, não consigo visualizar essa necessidade. Porra, nesses filmes nacionais tem sempre um, uma parada, assim, um Lázaro, vamos dizer, Lázaro. Ele já deve ter feito mil-nos, né? Nos é. filmes. Não? não sei. Isso aí não lembro. Porra, óbvio que sim. Ele deve ter. Tem cara que ele já apareceu pelado em vários uhum. desses. No começo de carreira. é me incomodado. De assim, Wagner Moura. Ele pelado por muita gente, assim. Minha família, inclusive. É, então, é normal. Não é uma Eu questão de isso. moralidade. Não assim, não né? gostaria. Hoje em dia você faria pelado ou com tapa-sexo? É, depende. Se fosse um trabalho de um Kubrick da vida, que, sei lá, ah. pedisse muito... <laughs> não, é. não vai aparecer nada. Mas você faria com o tapa-sexo? Não vai aparecer? É. Então, por que? Não, não, vai é. aparecer o pênis, o órgão pênis. Mas já não... já ah, mesmo com ou sem tapa-sexo? É. Então, não faz diferença nenhuma, né? Mas você é. não vai aparecer. Mas vai ter umas abertonas, umas coisas assim? Entendeu? Ah, depende, né? eu falei, depende. Eu na... Você se sente é. mais. A pergunta é Depende se, você... de se o filme tem um tom artístico, que os caras vai filmar com uma você delicadeza mais... aquela <laughs> cena. Você se sente mais confortável com o tapa-sexo ou sem, na hora de atuar? Essa foi a pergunta. Entendeu? Tipo, você vai ter um abertão, vai mostrar que você está pelado, mas não vai mostrar o seu pênis necessariamente, né? Não sei, cara, Eu vou falar a verdade. Acho que não faz diferença nenhuma isso. É. Na hora da cena, é, a galera exatamente. atua com. Uma parada, de Fazer aqueles efeitos especiais, com umas roupas super ridículas, e os caras ainda <laughs> ficam sérios, assim, entendeu? É. Tipo, acho que tá com isso ou não. A questão é: que tipo de filme é, né? Que tipo de diretor é essa? Como, como ele vai filmar aquela cena, né? É, essa vai ser de Comédia do, jeito... do Leandro Hassum, não... É, então, aquela luz estouradaça, né? É <laughs> ah, uma bundona mesmo, que estranho. Se fosse uma coisa mais delicada, então... E as novelas? Ninguém te chamou pra fazer alguma novela, não, assim? nunca ninguém me chamou. Faria? Acho que não. É? Não, mas também é fácil dizer que eu não faria, ninguém nunca me chamou. É, tipo, esses caras falam, porra, uma puta grana tem que vir uma vez por semana aqui só pro seu personagem. Ah, mas é tipo, é um, é um tormento de seis meses, né? Ah, é. É, se e depois você... você fica na televisão na Porra, durante muito tempo, né? Não sei. Eu não sei se vale a pena, não. É. Deixa eu te falar E por que tu resolveu, então, cantar essas músicas agora em português? Que falou? É, eu não sei. Na pandemia eu... eu fiquei com essa vontade aí, meio de repente. Por que que era só em inglês? Porque eu achava mais fácil fazer. É mais fácil, né? Fazer rock em inglês. Pelo menos rock. É mais fácil. Sai tudo... Rima melhor, né? Rima melhor. A sonoridade, a sonoridade também. da... Das palavras, tudo se encaixa assim. Português é mais difícil. Português está pra, pra, sempre caminhando do lado de um, de um precipício ali de ser uma coisa muito ridícula, assim, de, de rock em português, né? E acho que tem que tomar um pouco mais de cuidado. Mas eu gostei da experiência, eu, eu gosto das letras, acho que, tranquilo. Sim, mas aí você resolveu fazer em português agora? É. Por quê? Isso na pandemia eu fiquei um pouco com essa vontade, assim, de fazer, tentar fazer em português, ouvindo umas ouvindo mais música em português assim, fiquei com com essa frustração assim de no inglês você nunca tem uma mensagem muito direta assim da pessoa entender, por mais que a pessoa tenha um bom inglês, sempre parece uma coisa meio indireta assim, nunca é uma mensagem muito pau, uma porradinha na cara assim. Parece meio pretencioso também, né? Cantar em inglês? É, quando você é, depois é bra eu comecei brasileiro, sentir um pouco E, e can não, você, você canta em inglês? <laughs> Canta, você canta inglês? Ah, você mas sabe. é o seu eletrônico, né? É diferente, é, né? Que é... O rock, no, o eletrônico não é por é o... Eletrônico é mais universal, é pra você Sim. dançar Não, não, eu tô brincando, né? Eu, eu acho que mais não. fácil o rock é. cair num ridículo do que o eletrônico. É, acho é, tipo que Eu, assim, também, eu né? também acho. Tipo, aqueles juntos, é. E, sabe? É uma parada assim. Canta em português, ou, ou, sei lá. A Anitta, por exemplo, ela canta. Mas é, outro, é outra. Nível, né? Ela canta não em sei. espanhol, português, ela canta em inglês também, né? É, canta em inglês também. É, mas ela ficou internacional, usa assim, total, né? É, eu não sei se às vezes a música popular, assim, é uma música mais. Não quando você faz música eletrônica, que é mais universal, até se você é, Eu acho que depende muito do que você quer fazer, assim, na real, né? Tipo, é o que você falou, você quer comunicar com a galera daqui mais diretamente, você fala com a língua daqui, tá ligado? Eu tava vendo o, o que me inspira. Às vezes parece é. tipo fazer sketch de humor em inglês, a gente. Ah, não, mas daí é, eu acho que é completamente diferente. A não sei que você já tem um público lá, né? É, mas tem umas paradas ah. de humor, assim, que, me, que a galera escreve. que hum. parece uma coisa traduzida do inglês, sabe? Parece uma pessoa que assistiu muito sitcom ou muito. É, Valeu, Amada Foca, tô E aí, na hora de escrever, faz aquele jeito americano, assim, ah, sabe? Foda isso, né, também E aí você põe no Português e aí fica uma coisa meio estranha, assim. Hum. Não sei. É, tu acha isso? Eu acho. acho aleg... O timing do humor americano. Não, não eu é... acho maravilhoso. Tipo, é que eu maneira... falo, eu assisti, assisti sitcom pra caralho, acho foda. Enfim, as palavras que... que eu gosto, a maioria vem todas de lá. Mas na hora que você vai fazer aqui em português você fazer uma coisa que parece que foi escrita em inglês primeiro sabe soa desse jeito assim um, umas coisas meio espertinhas de, de americano assim sabe mas toda por exemplo nos filmes toda a cultura tem um pouco disso né você pegar uma história e fazer a versão brasileira daquela história a versão americana daquela então, história mas eu acho que a versão a, a brasileira uma coisa não é só falar em português acho que tem todo um um, um jeito de fazer Stand-up mesmo já é, mais ou menos, né? uma cópia brasileirada de um movimento que não existia aqui. É, mas depende também do que o cara faz. Tem, tem gente que você vê que tenta fazer uma parada gringa em, só que está traduzido para o português, sabe? Um, o, o timing, o um tipo de piada. Mas tem, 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 tem stand-up que não, que você vê que é uma parada totalmente. É um cara falando aqui das paradas daqui, do jeito daqui de fazer o humor, enfim. Não sei se estão me explicando bem. Não, mas não. Eu, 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 eu sei o que eu penso. Eu só não sei falar. <laughs> não, eu concordo, eu entendo o que você está falando, assim, da, da linguagem tem um pouco da cara do que é engraçado aqui também, assim, né? Tipo, do jeito que a gente fala, assim também. É. Sei é... lá, o Hermes e Renato, eles têm uns, um linguajar que é muito daqui, muito uh -huh, específico, sim. e é muito engraçado por causa disso. Vocês sim. fazem isso com choque também, né? Que é tipo um linguajar muito de brasileiro mesmo. Assim. Sim, eu acho. Olha, desculpa a ignorância. Momentânea, mas... Que, sobre o que você que fala né, nas músicas novas? No, no, na música nova? Ah, eu posso... É, são umas músicas de amor, assim, mas uma, de amor meio... Meio... Meio cagado, assim, né? Meio dando errado. Os títulos das músicas... Eu posso falar um de algumas músicas? Tem... Por que você que tem isso, né? Meio de... De que De amor deu errado? Não, meio niilista, assim, né? É tipo é, o que você ser... não... Deve, fazer. não tenha. Desista, né? Eu vejo as suas publicações lá. O livro é isso, desista, né? O livro é você não merece ser feliz. Você não merece como ser Como feliz. conseguir mesmo assim? Não, mas tem essa Sim, esperança. Tem, tem uma reviravolta. E o negócio do amor também é meio. É, tem, tem as... amor mais triste que você falou. É, uma coisa é meio... tem as músicas, tem, por exemplo, Sexo Ruim é uma música que as pessoas Sexo também falam ruim. bastante por causa desse estilo. Você é um piano caindo do topo de um prédio em cima de mim. O, o, o clipe que tá no YouTube é Não Vale Nada. É já um título mais. Mais normal. E o, a próxima música de trabalho vai ser Ontem Eu Tive um Pesadelo com Você. Então. <laughs> mas você é assim? Na vida? Você tem esse Talvez lado você meio mais bucólico assim? é eu escrevo, meio. Você deu uma exagerada, né? Meio bucovisquiano, né? Você tem é, uma mas, pegada. E, mas né? tem várias letras assim. Uma coisa que me assustou um pouco: tem várias letras que eu. Achava que escrevi porque eu achava que soava bem, que ficou bom na, na melodia, na música e tal, mas que eu, o sentido assim não se aplicava muito a mim, assim. E aí depois, agora estão se aplicando. Coisas é, estão acontecendo. Isso é muito maluco, né? Certo. É, e tipo, agora pare, pare, parece que eu, que eu escrevi agora. Sim. É, isso acontece comigo também. Então, então, tá, sei eu... se você estava sentindo alguma coisa no ar. Eu estava lendo sei. o livro do Nick Cave lá que saiu uhum. de, de entrevista. Ele fala disso, que aqui, várias músicas foi tipo, uma premonição do que ia acontecer na é. vida dele depois. Ele, inclusive coisas pesadíssimas, do filho dele que morreu. É então, mesmo? Que ele escreveu aquele disco inteiro, o Skeleton Tree. Antes do filho dele morrer, ele morreu durante o, o processo do disco. Só que de, todo mundo acha que ele escreveu as músicas para o filho Ai, dele. Caralho, pode crer. Doideira, né? Tem alguma coisa de escrever a música que eu acho que. É. Não querendo ser muito esotérico mas eu acho que tem, tem a ver com alguma coisa que vai acontecer mesmo. Assim, Algum... gente sai do tempo normal, Aham. eu acho. Assim. É, sente alguma coisa, não sei. É, e tem muita coisa também né, que eu escrevo e na hora que eu escrevo não faz muito sentido. E daí depois que eu começo a escutar uhum. mais, eu falo, caralho, é exatamente o que é, eu tava é. querendo dizer aqui, sabe assim? Tipo, é muito louco é, isso, né? É muito estranho, né um pouco de medo. <laughs> mas aconteceu muito com você isso, nesse disco aí? aconteceu várias letras elas estão fazendo sentido isso agora eu escrevi tipo o disco saiu tem pouco tempo uhum. mas eu gravei tem um ano já né uhum. e escrevi há mais de um ano então é estranho a gente gravou a gente está em janeiro de é foi um ano exatamente foi janeiro do ano passado que foi gravado e eu já tinha escrito já pelo menos seis meses antes de gravar e você escreve sozinho só você as letras, sim. As músicas, tem duas que são parceria. E a letra vem antes da, da batida? Não, às vezes, às vezes sim. Às vezes eu anoto umas frases que eu acho boas, eu nem sei se eu vou usar, como que eu vou usar. E às vezes não. Às vezes, tendo a melodia, aí eu fico escrevendo coisas que se encaixam ali, naquela linha Entendi. melódica. É, saquei. E, era sua, e são coisas sobre a sua vida pessoal, sobre... É, sim. Às vezes. Ou é solto, assim, sobre. Talvez só sobre é a condição humana. Não, não, né? não são sobre a condição humana, não. Mas são, é, são músicas, acho de relações pessoais, assim, né? Eu acho que todas são. O pessoal, agora que você lançou, assim, eles relacionaram muito com o trabalho de humor, você sente assim ou não? Não, eu sinto que teve um pouco de surpresa, assim, uh -huh. né? De acharem que seria um disco... O disco, ele é engraçado em vários momentos, eu acho, mas... De que seria um disco de comédia, de seria uma zoeira, ou seria um, uma ou de seria um hobby, é, uma parada assim. Hum. É, mas é isso que eu fazia antes, né, do, do, da comédia, né? É, porque as pessoas que me conhecem hoje... Provavelmente, né, a maioria conhece por causa da comédia. Então. Uhum. Mas tudo bem também, não... Eu achei, que fosse, eu achei que fosse ter um estranhamento maior, tipo assim, ah, o que, que esse cara tá fazendo isso? Vai fazer não sei o quê. Uhum. As pessoas têm um pouco isso, né, de dizer o que você tem que fazer, que é o que elas querem. É. Ah, não rolou isso, não. É, uhum. comigo é. o pessoal aceitou super bem também, cara. Eu, tipo, fiquei mó assim, né, porque a gente tava super vindo do podcast, sim. Mas é? o pessoal, acho que quando você faz uma parada, que você realmente tá empenhado, a gente se inspirou. A gente viu o Maurício Matar, né, que a gente falou. Maurício Boa. Matar e o. Da lado dela também, em de caso de sucesso. Os caras atores, seguiram outras carreiras, é, porque muitos. a gente não vai conseguir, né? É, é, verdade, né? É isso. Uma força. Quer seguir pra, pra música também, Beto? Eu tô seguindo pro suicídio em breve. <laughs> então, <eu tô> <laughs> Espero que ainda. Mais uma parecia. música sobre isso. Ai, sempre Essas músicas mais tristes são sertanejas, né? Sofrência. É, o, o Maurício né? Matarei tinha uma música chamada Completamente Apaixonado. Como que, que era? era? Completamente <risos> Apaixonado. <risos> Eu me lembro dessa. Lembra? Lembra. Cantou muito no Faustão. Não E tem uma música sobre beijo na boca que chama Beijo na Boca. Tem uma sobre batata. Tem, que é chama o, Batata Show. É. Que é batata ele é tava acampado, né? Em quartel, né? Tava? Da, tava. Caramba. Tava mesmo? Eu vi uma fotinha <laughs> e ele lá é. sentado com a galera. De verde ser. amarelo. Eu não podia ser fake news, não? Pode ser, eu preferia acreditar. Só que uma galera tem cara, né? Que mesmo, né? Você fala assim: é. ah, Maurício Matar tava lá". eu é, acredito nisso. É. Tipo assim, não é de... A gente não sabe, Maurício. Assim, é. Mas é, tipo assim. Só Somos... uma... É. Não, isso é fácil de descobrir agora, você põe dar um é, Google mas... aí. Né? Digita aí Tony Maurício Matar lá, é... é fácil de. Tem algumas pessoas que é falaria meio que de... é mesmo, essa pessoa tava lá, tipo Antônio Fagundes tá acampado, você fala, hum. é mesmo? Ele tava lá mesmo? Será que é verdade? Mas tem outros que é tranquilo de acreditar, né? <laughs> tipo algum sertanejo. Olha, eu gostava, não sei o que lá, Gustavo tava Lima. Lá. É. Ah, é Mas tava mesmo, hein? Tava eu em dezembro é. lá. Aí, ó. Ah, tem tem foto disso? Tem, tem ele é sentadinho parecê. no chão, não é essa fotinha? Tem, é, com uma menina no. Caramba, o que cara aconteceu né? <laughs> com a galera, né, cara? Que... Pois é, o Maurício Maté era tão. O cara feliz. tão revolucionário. Né? Ele parecia tão sensato, né? É. Tu ficou feliz Meu com o resultado das eleições? Fiquei muito feliz. Sei mas né? na verdade tô fi brincando, fiquei sei. mas fiquei ao mesmo tempo assustado né quantidade de votos que o bolsonaro teve né fui chocado quantos que ele teve 40 e... ah, foi praticamente meio a meio, meio, né? A meio é? quase né Aí, por foi causa quatro. da fraude um né? milhão o PT ganhou. É. Eu tô brincando né? Eu sei que não sei é, você, você poderia ter votado no bolsonaro você é. é que não quis tirar o título de eleitor mas, mas, no final tudo deu certo né mas, mas não para não, não, pra você. você. Em que sentido? Deu. O cara. Bolsonaro perdeu, cara. Ah, até parece que eu era a favor <laughs> Eu fui lá olhando pra ver se não, é real, é ou Não, não. não é, velho. Eu tô só vendo o que isso vai dar. Não, é. Mas não seria o, jamais. O... É. Não, o pau tá quebrando, né? Tá, tá f... Uau, Aí, olha aí. Ô, oh, Tony, cuidado aí, cara. Olha aí, cara. Olha. Legal. É, um abraço, Maurício Martaio. tamo Só junto é uma criança, aí. os patriotas solta, deve ser a filha dele, oh, oh, oh. né? Eu claro. espero que não. seja a filha dele, né? Porque não filha dele que tá. É, pegou não, a filha não. de alguém aí pra tirar uma foto. Tá bom, Maurício Martha, obrigado aí por aparecendo é. bem. É, foi louco, né? Aquela galera. Será que não vai ter mais coisa aí pela frente, não? Acho que vai. Aquele cara. Essa galera, tipo, assim, ah, pô, não deu certo, agora vamos tocar nossa vida normal. É, falou que o cara tá lá de fora, né? Arquitetando. Na casa do Zé Aldo lá em Orlando. É, <laughs> Zé Aldo. Que isso é muito bizarro. É, é muito doido, né? Ele tá na casa desse. Do Zé Aldo lutador. Tá Zé, Aldo. vamos fazer uma sitcom dele morando com o Zé Aldo? Porra, é, tinha que ter um convidado do barulho, né? É. É um, um convidado é, trapalhão. Tipo, ele. Não é. limpar o banheiro. Imagina, pedindo pro Zé Aldo pra guardar a bolsa de cocô dele na geladeira. Zé Aldo! Zé Aldo! Aquela pois pereba é que ele tem. Né? Ele tem aquela doença de mendigo na perna, aquela, aquela pereba é? inflamada, né? É Gigante, é. é. Aquela é coisa de quem coça. Costa ferida com unha suja, né? Inflama tudo lá dentro. Aquilo deve feder que esse nojo. homem. Ele, deve, ele, é, ele é podre, ele está apodrecendo. Vamos fazer essa sitcom, aí? José Aldo e. E Bolsonaro. É. E Bozo Aldo, junto. Bozo, Bozo é. e Aldo, né? Alguma Bo... coisa assim. Tem que e, é, ter algum nome com Estados Unidos. O no nome também. É, eu é. é. É, um pensar. pensar Esse Estregando isso. essa pereba na, na roupa de cama do lado do Zé Aldo. Zé <laughs> Aldo! lavar a roupa de cama aqui. Fugiu aqui do puito. Aqui. É, Mas assim, eles não estão morando de onde? tá numa casa que é do cara, né? É, o cara parece que não está lá, não. Ele Pô. só cedeu a casa, ah, parece. Tá. Mas eu, é, eu, quando eu, quando eu penso, eu gosto de pensar assim. Você escreveu os, os contos, lá. né? Do românticos do Bolsonaro. Escrevi, escrevi, escrevi. Um lance, Michel no livro. Jair. Pô, o cara, o cara lá do Mofo Arte, né? Um perfil, uhum. o cara que faz quadrinhos. Uhum. Ele fez, ele escreveu os quadrinhos das historinhas de Michel e Jair. Caramba, ele Cara, deu foda. É, ficou ah? muito foda, ficou maravilhoso. Pô, por que ele não lança aí? É, pelo menos. Quantas não páginas? Não. Ah, é muito pouco pra lançar só isso, mas depende de juntar com outras coisas. Mas mais ou menos, quantas, sim. Ah, sei lá, umas cinco páginas cada ah, conto. Poqui... Ah, são quantos? São três. Ah, entendi. É muito pouquinho, pouco. né? Ah, é. é, tem que juntar com outras coisas, né? Isso então... vai sair Olá. viajando. Pelo Brasil? Então, tá, tá perigando rolar isso. Eu não, não tinha esse plano, assim. Eu, eu não queria nem fazer um show. Eu queria lançar as paradas. E, ah, e aí, quem quiser ouve e tá, tal, uhum. tá lá. E aí eu vou fazer outra coisa. Mas botaram pilha desse show de lançamento. Eu comecei a ficar com vontade também. E aí foi, vamos fazer um show então. Uhum. E vamos ver se dá certo. Se vai alguém nessa porra, se a gente toca bem. Então. Aí deu certo. Aí agora eu tô querendo fazer mais. Se tu tivesse que se comparar a sua banda a uma banda <laughs> famosa já existente, seu estilo seria quem? Rebelde. Rebeldes? Mentira. Falei, <laughs> tipo Los Hermanos. Não sei, não, acho que é mais rock do que Los Hermanos, apesar de eu gostar muito dos Hermanos. RBM. Imagino. É mais rock, né? Um pouco, né? Mas Bruno é. Mars. Bruno Mars. A banda de rock preferida do Bento. Pop rock. <laughs> Mas não sei responder Skunk. Eu... Não, não. não, só estou aqui é. chutando algumas. Barão São vermelho. Provocações. Não, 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 não. não. É, como é que é? Roupa nova. Mas você falou internacional, você só tá falando banda. Nacional. Tô falando, é, porque tô buscando aqui do estilo. Você brasileiro. falou pra comparar uma banda nacional? Não, internacional. Falei, não falei banda de sucesso. Ah, né? Não, não tem como responder isso sem parecer muito pretencioso ou sem parecer que você tá. Não, é só tipo, assistir meu... dizer alguém. Não, não é desdizendo, não. Não, desdizendo, meu... não. É. Desdizendo, você tá copiando pra um trabalho sério, assim? tipo... Não, desdizendo, não. Quer dizer, você tá zoando alguém, sabe? Não, não tá, obviamente não tá zoando, pô. Não, eu zoei, eu falei Rebelde. Não, rebelde, é Rebelde, mas assim um som parecido, né? Então, não tem como responder sem ser muito, sabe, prepotente, sabe? É meio. <laughs> eu acho happen. que é onde é tipo isso, não, mas, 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 mas não é. é. vezes tem alguém, Slayer. Não, tem uma música que eu que eu que eu quis ser um pouco o daí, José, assim, que se fazer um refrão meio não as pessoas chamam de brega né é brega no sentido de uma, uma melodia mais popular assim mas é só o refrão da música assim que é a música você é um piano caiu do topo de um prédio em cima de mim que tem essa frase que é a mais de paixão assim né eu acho pelo menos e aí eu tava ouvindo o Dez josé na época eu queria quis fazer uma coisa meio Dez josé assim que eu achei muito foda ele ele entrou por um caminho assim depois que eu não, não curto tanto mas tem muito disco bom ok você é super né, nacionalista? Não. Não, tinha uma banda que cantava em inglês até. Sim, alguns até anos pouco atrás. tempo, mas é. agora, vamos dizer assim. Sua vibe é essa, <laughs> não é? Não, é a banda de rock. Se eu é. fosse super nacionalista, não, eu teria uma não banda a, de rock. eu tô dizendo uma postura é, de vida mesmo. Não, não. Não é? Tu não é super Brasília, assim, tipo. <laughs> não, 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 não. Pô, o Daír. Esse cara não é brasileiro. <risos> <risos> Ele é, é uma influência. <laughs> achei que você ele, tava é mais, ele é brasileiro, ele brasileiro. Achei pô. que você tava mais numa vibe é, Brasil, assim, mais. Não, tipo... pelo contrário, eu ouço muito mais música gringa do que música brasileira. O que, que você tava escutando quando você tava fazendo o disco, mais ou menos assim? Pô, eu tava escutando um pouco de Viagra Boys. Muito bom. O próprio 10 José, a Cushley Barnett. Não sei se é Barnett ou Barnet. É, não sei eu tava também. Escutando ela. ela é boa. é muito foda, eu fui no show dela. Tu viu aquele filme do Elvis lá? É? Novo? Vi, achei uma bosta. Ruim? Bosta. É tipo um filme da Marvel, só que do Elvis. Não eu tá? não vi. Eu não vi esse filme, cara. Não. É. Ainda não assisti. Você conseguiu criticar os dois, cara. Eu falei que eu achei o filme legal e ele ama a Marvel, cara. <laughs> é, mas... Eu não sei. Não, mas não... mas foi, foi, ele... ah. foi eleito um dos dois piores filmes do ano, não teve isso? Teve. é e, Esse o bosta, e o da Marvel Monroe, que eu não vi. Não, da Meryl é animal. É mesmo? Eu não é, vi. É anima. É que foi, não quero o... ver. foi um negócio meio. Como que chama? Por que ela não gostou desse filme? De... Acho que é porque é, explorava um lado dela que era acho que muito sombrio, que não era exatamente Porra. verdadeiro. Assim, ah, né? tá. Não era exatamente 100% verdade. Entendi. Não, o que mas não tinha era acontecido. isso. É, então, era uma coisa mais ideológica, eu acho, assim, do que o resultado, porque o filme é lindo, cara. a trilha inteira é do Nick Cave, o diretor é o do. Esqueci o nome dele, do Puta, o do que Killing sofre. Puta diretor é foda, assim, as uhum. imagens lindas, assim. Mas na verdade é base, baseado é. num livro fictício não. sobre a Marilyn Monroe, né? Não é baseado na vida dela, Saquei. né? Ah, baseado ah, tá. num livro de ficção sobre a vida dela, assim, entendeu? Mas o oh, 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 do Elvis, assim, eu acho que é. Sei lá, eu, não eu, eu fui com uma expectativa tão baixa assim que eu não gosto tanto dos filmes do Baslur, essas coisas assim, e daí eu gostei, cara. Me diverti Pode ali. Que. É, eu é. achei uma, uma palhaçada de, é? de, de como ele filmou e a edi edição também. Muito. Muita, o clima musical muita você não gostou? Uma assim? toda hora, sabe? Entendi. Não tem um momento. Porra, para quieto aí, cara. Você gosta do Elvis? Não que uma, uma música ou outra, mas não é um, um artista que eu, tipo, que eu acho maneiro, que eu ouço sempre. Eu acho inclusive essa essa coroa dele de rei do rock, eu acho uma paraçada. Não, né? lógico, mas é porque ele é branco, né? É uma viagem, né? Tipo, tinha Chuck Berry, tinha uma galera que inventou mesmo o negócio assim, né? É, ah, e ele canta, é. É, cara, ele canta igual um crooner, né? Ele, ele tem um... não, mas ele canta pra caralho, vai. Você eu can... me emocionei com aquela é. com aquela é. música dele tocando aquela música If I Can Dream não, do, Não. Que, os, que foi até tem uma versão dela no, no Ghost. Oh, ah, my love, my love, Que é a última música que ele toca, antes ah, de é morrer, boa. né? É boa, é ele boa. Ele toca no piano, ele é todo suado. mesmo. Parecia que ele ia ter um colapso a qualquer momento, e teve, né? Depois. É a última música que ele toca, antes de morrer. Eu achei aquela pô, aquele registro ali muito foda, foda. até fiquei vendo em casa depois dele de tocando. Não, é. né? ah, tem uma música outra que eu gosto, sei lá. Eu gosto de Love Me é. Tender. Eu acho, tipo. Não, eu, eu gosto bastante, sim, mas também tem. Hot isso, Break Hotel. Tem isso, ele, ele é muito. O que ele é porque ele Vocês era o que é Minds, né? essa música é maneira. Ah, pô, e and Dream é demais, pô. Não sei, acho que não conheço não. aquela que eles ficam no. Você viu o filme, né? Vi. Que, eles, que chega a galera nova e tal, eles estão fazendo aquele especial de Natal, dele ele faz aquela música com o Elvis grandão no fundo uhum. ali. Pô, essa música é do caralho. Ué, não lembro não. É, deixa eu te falar, mas o que, que você. Qual é a sua ambição com a música, assim? Então, que eu, sei, que é eu queria simplesmente gravar um disco da melhor forma possível. Mas pra sair músicas... o que de você? assim, você fazer o porquê. Por que, que eu me dei esse, tra... é, esse porque trabalho? que é expresso. É, não sei Qual dizer exatamente é é Porque, Na verdade, porque eu não consigo não fazer. Não fazer me incomodaria muito. assim. Eu ficaria com isso preso ali, engasgado, e eu não ia conseguir viver normalmente. E aí tem que botar para fora de alguma forma. E aí surgiu é, essa coisa do dia... Eu tava fazendo as músicas sozinho, né? E aí o Bento, né? Bento Abreu. Seu... Obrigado. <laughs> seu eu te charar. ajudei, eu te ajudei <laughs> músicas. Assim, não, eu pedi para você não falar, <risos> mas... <risos> ah. E quando eu, eu tava já com várias músicas, aí ele, ele me ligou uma vez, que não me ligou, que ninguém liga para ninguém, né? Mas ele mandou uma mensagem de, de texto. Ah, maravilha, hein? Melhor ainda, <laughs> de texto, né? Que... dizendo que ele tinha tava com um estúdio no, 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 no sótão, no porão da casa dele. E que tá precisando de alguém para meio que estrear o estúdio, testar o estúdio, tal tá, alguém para tocar lá. E eu tava com essas músicas sem saber o que fazer com elas. E aí, aí eu fui lá, e a gente fez, fez as presas assim, fez umas demos, né, de umas há ah, mais de 10 músicas, assim, umas 14, 15 músicas. E aí rolou de conversar com o Rafael Ramos da DEC, né, que lançou o disco. E ele se interessou em lançar, ouviu as demos, gostou e tal. Então rolou assim um alinhamento que as coisas foram se abrindo assim, hum. para eu lançar. Isso assim, depois de muito tempo também com tudo totalmente fechado assim, todo mundo que eu mostrava e chamava hum. para participar, ninguém achava maneiro, ninguém queria. Fiquei as pessoas meio... falavam isso. isso? Não, quando a pessoa para de te responder, né? Acho que também ficou... <risos> <risos> Olha, tá, entendi, saquei. Okay. Pessoas para produzir e não sei o que, é, ou pra né, fazer junto e tal. E era muito, eu falei, caralho, meu irmão. E na comédia tava justamente o contrário, né? As portas se abrindo bastante, assim, as paradas dando certo, o choque e tal. foi caralho, mas que... Aí só por causa disso também, agora eu vou fazer essa porra, porque ninguém quer, não é possível. Tem que fazer. Uhum. Mas aí depois tudo começou a fluir até pra ganhar dinheiro com, a, com música. Vamos ver. Não, mas Agora só é que eu vou descobrir. Sim, mas só fazendo show, né? Fazendo show, vendendo merchandising Inclusive, por favor, Aqui, ó. comprem ó. <coughs> lá na laja lajarecords.com. É ah, tudo da laja. Por enquanto sim. É, e tem físico de... também? Tem, tem um CD. CD, tem adesivo. A camisa, não sei se tá lá ainda, mas vai estar. Mas CD, adesivo, cartaz, com certeza tem lá na Laja. Se CD compra, vende lá. bem ainda? Bem não, mas, mas vende o Mo, Mozini, assim? que é o uh -huh. um grande empresário da Laja Records, ele falou que tá vendendo bem o CD. Aí ele falou, é. cara, vamos fazer vinil, tá, tá vendendo bem o ah, CD. Vamos fazer foda. Tá? Pô, demais. É, Parabéns, vinil é pô. Item de colecionador. Exatamente. Pô, é. a Porque a o pessoa... CD ele fica um pouco no meio do caminho, né? Ele nem é prático mais é. e nem é um souvenir maneiro, como é. o vinil é, né? Mas o CD já mas tá. mas não parem de comprar CD, continue comprando é, CD. É, compre. Mas CD pela, pela passagem de tempo, ele já não seria item de colecionador também já? Sim, mas ele não Porque... é tão maneiro de você ter em casa como um objeto de colecionador como um vinil, é maneiro, né? É. Mas assim, tem gente que já cresceu e não pegou o vinil, né? De cara, né? Só pegou é, o é que, CD. É, que eu, eu acho que hoje em dia não tem mais isso. gente com Tocador de vinil do que de CD, né? CD as não, não. É mais tipo, difícil. Já não tem no computador. É. E daí. Ah, só quem tem um DVD ali. E quem gosta de som mesmo. É. Normalmente ouve vinil, é. né? Enfim. Fita cassete também. Eles estavam voltando. Gente que não... tá Fita voltando. cassete. É, eles vou... estavam voltando com. Polisson é. lança cassete. Ah, a Deck Disc lança vários cassetes. É, né? né? É, eu acho que é mais um. Polissom é do Deck Disc qualquer que... coisa. Sei tem, lá. Tem alguma conexão? Não sei. Eu vi alguma coisa assim. E nos streamings? Então, vai estar tá lá. Tá, tem, tem. Apple. Todos, tô, tem nessas porra todas. Ah, tá. Tá, o disco está disponível aí em qualquer plataforma digital dessas aí. Isso okay, entendi. Mas digital deve ser. Não é melhor digital do que físico? Você não tem os dados das, das vendas, assim, né? Não, tem os dados dos plays, né? E aí eu. Ah, tem de quantas vezes foi tocado? É, tipo o YouTube, assim. Sim, aí cada vez que toca a música, você eu recebe. Ganho uma, um, uma paradinha. É. E quantas pessoas são na banda? Então. Gravando mesmo, um núcleo duro, assim, em três. Eu, o Bento, o outro Certo, Bento. obrigado. Valeu, falei isso o Zé, E o Zé Ruivo. Só que aí teve participações. Back In vocal, Cordas, A banda que trompete. vocês era Aí no show, como a gente dobra muita guitarra no disco, uh -huh. e tem o Mug também, que o Zé, que toca teclado também, tô, gravou o Mug Aí a gente levou uma banda grande, tinha oito pessoas, né? Uh -huh. Que aí tinha eu... O, eu cantando, tocando guitarra, o Zé Ruivo no teclado e o Bento na bateria, mais o Marcel, lá né, do, uhum. do Marcelo Adalto, do Zé Maria, que era uma banda lá de Vitória. Muito boa, pro sinal. No Mug, uhum. o Bruno Serrone no violoncelo, a Manu e a Dani Moraes nos backing vocals e o Xande Barcelos na outra guitarra. Aí ficou uma banda grandona, nunca tinha tocado com tanta gente. E ao vivo, assim, ao vivo não. Eu achei muito foda tocar com um monte de gente. Pró Próximo show, você quer manter uma banda mais reduzida, assim? Vai depender do cachê do contratante. Ah. É, se não tiver tanta grana, aí leva uma banda um pouco menor. Se for um show mais, com mais grana e hum. tal, aí leva a banda completona. E tá, tá uma procura legal, assim, de show já? Cara, tá. É? Que parece, é. a, daqui a um tempo a gente já vai sair tocando por aí. Tipo uma turnê mesmo, assim. É. Pô, irado, pô. Legal. Parabéns. É. Mas eu tenho idade para isso. Mas é um rock soft mais, né? É um, um soft rock. Um rock não é um rock pesado não. Ele tem momentos que ele fica um tempo guitarra mais pesada. Escutar tal, uma mas música, mas não é, mas não é. Mas tem direito a autoral, não, né? mas você escuta é. só, daí a gente vê a sua reação. Não, aí vai, vai, ele vai, <laughs> vai ser conseguir. É eu vou, eu vou avac... é, não jamais farei isso. Mas é meio na berlinda, né? É? Tipo, lê assim, é, você... o meu roteiro. É, é, então, é horrível é, é, isso. Assim, é. Aí outra tipo, pessoa é obrigada a falar, legal, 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 essa música aí, legal. É. É, porra, é... Canta aí então, é, Fulan, tá bom. <laughs> sim, mas a galera do rock perdeu um pouco né, daquela coisa meio rock and roll, né? Atitude rock and roll, assim, né? Dos achos o... de rock da, o das rua <laughs> <rigua. risos> Não, mas tu sabe quem que eu tô falando. Tipo, ó, como é que era o nome do cara lá? Axel Rose, né? Didi Allen. Didi Allen? É. Quem é esse? Cara? Não, é Didi Allen. Aí rock. entra coisa de cocô e xixi que não, eu acho não, já, é já essa, não gosto. é, é o, tipo, o, rei, o, rei, Ozzy. o verdadeiro rei do rock'n'roll, é. Ozzy, né? Ozzy. O, Ozzy, é, o Axel. É, o Axel um... ele... Eu li a biografia do Slash, tem tempo já, na época que lançou, acho. E o Axel ele já, pelo menos segundo, né, o livro do Slash... Ele já Aí eu passei a respeitar, que eu tinha uma antipatia pelo Axl Rose pelo fato dele de ser muito estrela, assim, né? Mas ele já era uma estrela quando ele trabalhava numa videolocadora. Ele já era um estrelona, assim. Aí eu falei, pô, aí sim. Aí, mas o que, que ele né? fazia na videolocadora? Não, teve uma época que ele estava... Não, ele trabalhava na videolocadora. Ele e o Slash trabalhavam na mesma uhum. videolocadora. Mas o que, que ele fazia de estrela na videolocadora? Ah, então. É. Mas aí... É, não, não, não necessariamente lá, mas nessa época. Só quis dizer que ele tinha um, uhum. um emprego comum. Uhum. E já se comportava como uma estrela do rock. E nessa época ele tava sem assim, casa e ele tava dormindo no sofá da casa do Slash. E aí o Slash morava com a família ainda, tinha a mãe, a avó e tal. E o Excel ficava dormindo até muito tarde, assim, tipo, até três horas da tarde, sei lá. E aí um dia eles estavam indo pra locadora lá trabalhar, o Slash dirigindo, ele resolveu dar um toque pro Axel não ficar na corda tão tarde, porque a avó do Slash queria ver TV. <laughs> e tava lá um corpo lá. Aí ele falou, pô, então... E ele fala um livro pra nós que ele foi muito suave, assim. Cara, não tem problema você dormir até tarde e tal, mas se você puder não dormir até tão tarde, porque você, como você tá na sala, minha avó, ela quer ver TV, e ela meio que... É muita coisa que ela faz, assim, tipo... Então se puder levantar um pouco antes e tal, não sei o que. O Exo começou a ficar meio puto, assim, de estar tá sendo criticado e estar... Tá... E ele se jogou do carro em movimento é, é, é. Pô, esse é um xilique profissional Esse é um xiliquento, porra é, Verdadeiro mais, né, né? É, é. Tipo, Eu não tolero nenhum tipo De não, nenhum tipo De contrariedade Se não for do meu jeito o tempo inteiro Eu vou me jogar do carro em movimento é, Tinha um filme que a gente viu que era isso cara. Bem né? Não. Lembra quando a Jess não trouxe aquele cachorrinho aqui? Meu Deus. Mais um filme eu vou falar, ó, mas. Isso foi spoiler, eu não vou falar o nome, mas é. é. O cara decide não ser mais amigo do outro cara, o cara fala sem dar nenhum motivo, né? E aí eles moram numa cidadezinha e o cara cê, fala. Você vai, vai falar. Eu é, vou falar, cara. Foi o filme que a gente falou no último programa, Sim, já. mas aí o mote do filme é o cara. Uma hora do filme o cara fala, cara, eu não quero mais que você fale comigo. É isso, não tem explicação. Pô, mas é muito cruel. É, é cruel, mas. É. Mas é, é o é o mote do filme. Mas aí o cara fala, não quero que você fale comigo. É, e é isso. Aí ah, se você falar de novo comigo, cada vez. Eu, e o cara é músico, violinista, né? Cada vez que você falar comigo, eu vou arrancar um dedo meu fora. Eu vou cortar. Não, um mentira, não existe? Existe. Pô, é. É, então, agora a gente não pode falar o um nome, mas é um filme que vai estrear agora em fevereiro. Muito bom. Depois eu te falo, não é? Tá eu vou bom. cortar um dedo fora cada vez que você for falar comigo, que aí é você vai ser o culpado por não ter, eu não criar mais nenhuma música, não ter mais nada, entendeu? Tipo, Entendi. É, é bem chiliquento bem também. Eu perdi um amigo pra igreja já, ele virou crente e parou não. de falar comigo. Caramba. Parou de falar com você? Parou, parou. Mas por Não sei, ele entrou pra igreja. E... Mas você, ele não fala de jeito nenhum com você? Não, se eu encontrar na rua e falar oi, ele fala. Aham. Uh -huh. Mas não, não conversa mais. que a, a gente era muito, uhum. muito unido, assim, né? Ia na casa um do outro, direto e tal, não uhum. sei o quê. E aí, obviamente, você encontra coisa na rua e não vai sair correndo. Mas é quase isso. É doido. Tinha, tinha um moleque também em São josé que era meio... Que foi meio isso, né? Ele tocava é. com todas as bandas também. É, ele foi, começou a ir pra igreja para tocar. É, então. E aí, se converteu tipo assim, mudou completamente. Assim, de um mês pro outro, assim, você... É... Não, ele começou a frequentar... Ele começou, a gente tocava né, violão na época, uhum. ele ficava fazendo as músicas lá, tal, não sei o quê. E aí ele começou a frequentar a igreja. Uhum. Aí eu falo, porra, por que você tá indo pra igreja, cara? Que isso, é maluco? E aí ele... Não, eu vou para tocar, porque lá tem uma galera para tocar, tal, não sei o quê. Que beleza. Mas aí, quando ele ficou convertido mesmo, aí ele cortou relações total e teve uma vez que aí a gente, a gente isso era antes da de para para universidade né para ufs uhum. né e aí eu passe ele passou eu não passei aí depois eu passei no ano seguinte e a gente estudava no mesmo centro assim né eu na comunicação ele na economia na uhum. época a comunicação ficava no mesmo centro da, da economia e aí uma vez estava rolando um trote uma galera cheio de gente assim E eu encontrei ele pô e aí beleza não sei que e ele, ah, tudo bem, a gente conversando assim. Uma hora a gente teve que ir pra passar de uma, uma muvuca, assim, cada um ir pra um lado, quando chegou do outro lado da muvuca, eu não vi ele. eu achei, pô, a gente, se perdeu um do outro aqui na multidão. Aí eu fiquei procurando a hora que eu vi, ele tava meio que andando rapidaço, assim, na direção oposta, <laughs> assim. Fugindo de mim, literalmente. Caralho! Pô, fala com ele. Às vezes é difícil confrontar o passado, né? Você representa, talvez, um passado que ele. Pô, não podia ter falado, pô, é tem, que ali, valeu. Hã? tem que ir ali, valeu. Tem <laughs> que ir ali, valeu. Estava. Talvez o cara tenha ficado chocado e a reação dele, sem ele saber, foi fugir na hora, entendeu? Você já tipo, fez isso com alguém? Não, jamais fugiria, <laughs> né? Numa, Na rua, só me escondo às vezes. <laughs> pra não ver alguém, sendo só pra evitar a socialização, que você não... Não é que eu me escondo, mas eu tento... Sabe quando você se esconde, finge, se esconde você em plena finge vista, que não né? viu, é. Finge que não viu. É, eu passo, sim, mas... É, eu... Olha meio reto, é impossível. Tem um momento que a pessoa percebe que você viu, né? Tem um momento que é, dá. isso chama má educação, né? mesmo. É. Não, mas mesmo quando você vira rápido para fingir que não viu, o momento se a pessoa pega o momento exato da viradinha, ela sabe que você viu, entendeu? Você ia, adapta muito. Né? se adapta muito bem em Vitória. O Capixaba ele tem a fama de ser exatamente assim. Evitar outras pessoas? É, é meio tipo... Mas eu vou te falar, quando você sai... cumprimentar fingir que não vê. Quando você sai num negócio pra fazer na rua, acho que você não quer encontrar ninguém Cara, de surpresa. Às vezes, só você levantar a sobrancelha já tá bom. Você... Como assim? Ah, levantar é, a sobrancelha. É, só pra ver que você viu a pessoa. Sim, mas é uma e... loteria, né? Às vezes... <laughs> às vezes mesmo que a pessoa funcione. pare e com, é, e queira conversar com você. É, às vezes só essa interação já desvirtua Entendi. a motivação você Pode fazer também, de... oba! Só isso aqui também é bom. Isso se você, só um grunhido. Mas se você já acha que isso desvirtua a motivação do seu dia de se conversar com alguém na rua. Porque você não estava planejado, sem assim, encontrar <laughs> alguém, não planejado. Não é rua. muito ruim você ter que conversar ruim. com uma pessoa com a qual você não tem assunto nenhum. Uma vez eu encontrei um cara que e ele era tá maneiro, eu gostava muito de estar no set com ele, cara engraçado, tal que ele ele filmou alguma parada que eu fiz. E a gente dava relativamente bem. Enfim, trabalhou junto intensamente ali, né, no set. Uhum. E eu tava passando na frente de um bar e ele tava em pé, do lado do bar, assim, meio encostado no, no muro, assim. Eu passando em uma calçada pequena, assim. Não tinha... Cara, passando na cara dele, assim. Aí eu... Pô, aí eu... Só que eu parei. Eu senti que era um oi de parar. Não era um oi de uhum. dar oi e seguir. Só que foi um sentimento totalmente errado. <laughs> aí eu falei... Opa, e aí? Tudo bem? Aí cumprimentei ele. Aí a gente conta de frente pro outro, assim... E é nem falou nada. E foi maneiro que a gente percebeu os dois ao mesmo tempo, que a gente não tinha nenhum assunto. E a gente fala. Aí meio que a falou, opa, beleza, valeu, valeu, valeu. Foi. É, foi muito pior, é quando, é, pior é quando você para e, e aperta a mão, abraça, e aí percebe que não tem nada. Porque aí já foi aquela parada até meio calorosa, né? Mas aí você fala, é, porra. Então vamos, vamos se ver aí, hein? E tchau, né? Tipo, vamos lá. Teve uma, uma, uma moça que veio... Me cumprimentar e eu achei, eu tava no Rio e eu achei que eu conhecesse e eu não tava lembrando. que ela veio falar comigo, ei Daniel, não sei o que eu, oi, tudo bem? Enquanto eu ficava tentando lembrar quem era, tudo bom, tudo bom. Ela não, eu vim, eu tirar uma foto. Ela não me conhecia, ela tava, Caralho. É. Pô, sabe o que aconteceu no seu show? Gente. tá com contei pro ben, agora que você falou, eu lembrei. Eu cheguei lá, nossa que saco isso, cara. Eu cheguei, ele tipo, tinha uma menina falou ah, você que é o Yuri do bem eu falei, pô, eu sou dela que, que é. você vai beber? Eu achei que era alguém que trabalhava lá. Ela tava com cardápio, assim. Eu não sei se era o Pemba, não era, né? Mas assim, não, tipo não assim. É. Eu falei, pô, não sei, eu tô de carro, aí, não sei nem se eu vou beber. numa fala: escolhe agora. Eu fiquei, caralho, né? Eu falei, não, cara, nem, é. Much shake qual... de flocos, Eu falei, qual... eu tipo, que... ele ter pedido eu... uma coisa muito absurda. Não, não, eu falei, qual que é o seu nome? Ela, Meu nome não importa. Que isso, bicho? E aí eu fiquei meio assim, eu tinha acabado de chegar, acabado de entrar lá dentro, assim. E aí eu eu vi o resto lá, né, deu de, de, de um pedido, de, ah, calma aí, fui lá falar mas com era ele. Mas um, era um approach romântico, era uma cantada? Sei lá, mas, ah, no fim era, mais ou menos, mas foi muito pior que isso. Eu fui falar com o resto meu amigo, longe, uh -huh. aí passou um tempo, ela chegou e ficou do lado, lá, sim E daí eu fui falar com outros amigos, ela ficava fazendo isso, cara, o evento quase estragou, só na hora do show que parou. Mas assim, todo mundo que eu ia falar, ela parava no meio e ficava, e daí todo mundo achava que era minha amiga, porque tipo, era uma pessoa que eu nem sabia o nome ali. E aí ficava lá, tipo assim, e daí eu tive que explicar a situação para as pessoas que estavam comigo. Entendi. E agora foi assim, daí na hora do show deu uma sumida, assim. E daí na hora de ir embora foi, ela apareceu de novo, falou, você não vai pegar meu telefone, não? Eu falei, ah, manda uma mensagem no Instagram, ela não tem Instagram. É. E daí eu falei, não, acho que se eu peço o telefone e tava com uma amiga, acho que ela vai ficar com ciúme de você e tá? E tal. O que, que vocês fazem nessa situação assim? Já aconteceu alguma coisa? Assim? Não, só... alguma coisa assim de alguém muito inconveniente, assim? Não, de inconveniente teve um cara uma vez que botou a, a língua no meu ouvido. É. Né? Na hora de tirar a foto, na hora de bater a foto. Isso e... foi bem inconveniente. E aí? Você falou alguma aí coisa? Aí comecei a xingar ele tal. e tal. Isso que você falou? Mano, mano, toma no cu, filha da puta. Os palavrões que eu conheço. É mesmo? São os que todo mundo conhece. Assim? Porra, eu fiquei muito revoltado. Como assim? E passaram a mão na sua bunda já? Não, não. Pegaram no seu pau? Sim, só você apontou pro meu pau na, na Não, na só foto. apontei. É, eu olha conheço. a foto do Instagram e o Bento tá comentando sobre o pau do fulano um pouco antes da gente entrar. Cara, gente... às vezes você passa por um lugar lotado desse. Hum. As pessoas passam a mão em você? Pô, isso já aconteceu milhares. <laughs> de, né? <laughs> tipo, pegar o meu pau, pegar a é minha, minha bunda. Mas já aconteceu alguma coisa, tipo, que eu falei da, da pessoa. Não sair de, de perto mas assim, de você, assim? Já, mas era a Melzinha, né? Na época, né? Que eu é. lembro, né? Que é assim, faz... é, foi... Era a minha fã lá, que enlouqueceu. Ah, a pessoa está Bento. É, que ah, você tinha, parece, que você contou. É, mas assim, na... sem ser psicopata, eu não consigo me lembrar. E eu, assim. fui, eu fui a causa, né? Eu tu? fui o que, o que é. você não lembra? Eu fui o que fez elas ir para São Paulo, vir ah, São Paulo. É tu que deu o endereço para ela. Não, né? não, tá louco, não, não. De onde, onde eu morava, não foi? Não, não, eu só falei. Eu falei. Vai lá, assim que ele recebeu, é, eu todo falei. Mundo. Vai lá, <laughs> eu falei. Vai lá. Eu acho que deveria, mas eu falei zoando. Eu falei, ah, vai lá para casa dele lá, porque ela ficava me, me perturbando. Pedi, eu tinha acabado de abrir hum. a conta no Twitter por causa da MTV, né? Que eu não, não tinha não. Twitter. Aí, aí, ah, você tem que ter uma conta no Twitter. Aí eu abri lá. Aí veio essa pessoa e ela ficava falando, ah, eu quero casar com o Bento. Me ajuda, não sei o que eu falei. Ah, vai lá para casa dele lá, pô. É. Yeah. E aí ela falou, tá bom, ah, bom tô indo. Eu eu, eu eu moro em Curitiba. <laughs> aí eu falei, ai, caralho. Aí eu fui no perfil dela e eu vi que ela ficava falando isso para várias pessoas aleatórias que trabalhavam na televisão. Caralho. Ou lá, sei lá. Ah, é, é. mas é, isso é, é, qualquer é, vai saber tipo, no... também, né, mas ah, é Antônio que... Fagundes, eu quero casar com o Bento, me ajuda, sabe? Mas uhum. parece... Pior que o álbum dela, uma vez que eu peguei, era. Sabe, tipo, era parada de filme de terror mesmo. Sabe quando você vai na casa do psicopata, tem aqueles recortes dos nossos rostos em outros corpos, entendeu? Não, é. Mas... Aí eu vi no perfil dela que tinha ela usando uma camisa, que era você e ela casando. É, tinha isso. E é, só que gente, ela fez é... uma montagem. Não, mas mutações que eram os nossos filhos, assim, os <laughs> mini-mutantes imaginários, assim, com umas caras. Era assustador. Você poderia ter sido muito feliz com ela. É, né? Né? É, galera, eu falar pra vocês verem a gente <laughs> na rua, em qualquer evento, só fala, cara, eu acho legal, acabou, sabe assim? Tipo, não vai ficar. Não, mas isso é, né? era, essa era outro. Isso era outro evento. Foi o Não, mas foi uma parada, assim, realmente. E, é. doutor, e a fama pra você, como é que é? Tu ah, lida? É. Tu acha maneiro tirar foto com as pessoas? É, de vez em quando alguém vem pede uma foto. Tu acha acabou. maneiro tu morar num lugar tão de fácil acesso e as pessoas sabem exatamente onde você mora. Tá mudando dali, né? Onde saindo. Gente. Ah, sim. É, é. Que ali ele era uma trouxe, casa, uma espécie eu... de casa, né? Onde você morava, né? É. Ele trouxe Agora aqui a roupa pra... que ele vai lavar, inclusive. Como assim, lavar? Eu trouxe um ah, tá. saco da lavanderia aí. Ah, tá. Maneiro. Mas é só porque daqui eu tô indo pra um Airbnb. Mas do Airbnb você vai para outro. Aí ah, eu vou lugar. ter que ver o que eu vou fazer. Eu tô um pouco sem teto. Ah, mas tu saiu de lá por quê? Então, eu tô entregando aquela casa Porque lá. Por que quiseram? É, eu já tava meio de saco cheio de morar lá. Entendi. Que é um pouco. Não é. Enfim, você conhece o imóvel, né? Não é exatamente <laughs> o melhor lugar, assim, a maior estrutura. Mas como lá tem o Chroma, eu usava muito o Chroma. Sim, tinha que nem mini mais estúdio, tanto. Né? é O estúdio lá e tal. Mas eu tô saindo, tô entregando sim mas você não tem nenhum plano de alugar em nenhum outro lugar por hein? enquanto não não é, caro, não é caro ficar num Airbnb assim sem é sem caro prazo. Mas eu tô com não eu tô até 16 de fevereiro eu tô nesse Airbnb pago depois disso se eu, se eu tiver não tiver conseguido entregar a casa ainda eu vou continuar morando lá igual um apartamento de viciado né que ele tá assim né? ele não tem geladeira você familiarizado também com esse estilo de vida, né? Você não tinha geladeira durante o tempo, mas faz né? tempo, né? Mas tá. <laughs> não tem geladeira, não tem máquina de lavar roupa, por isso que eu tô com o saco aí da, da roupa. Ah, você, eu, você que... nunca e não tem cama mais, ele tem só ah. o colchão inflável. Mas tirou a geladeira agora, você não tava vivendo igual o Bento vivia. Não, a geladeira oh, mas um isso quando tempo. eu tinha 20 anos de idade, né? Não, eu, eu admirava aquele estilo de vida seu lá, achava legal. Cara. Pô, o cara não tem geladeira. Né, um... É um desapego, né? É um desapego, assim, eu interessante. Só apegado, é, eu era Quarto gigante com um colchão só no meio, uma casa é <laughs> e acabou. Caramba, eu nem me sofá. lembro direito desse Isso era quando eu morava onde? Mas? Da ali, da MTV, ali, perto da MTV. E, ah, e a tá. televisão ligada o tempo inteiro, até quando você não estava em casa. A gente chegava lá e a televisão estava ligada, sem ninguém. Sempre no Datena da ou... No, fofocalizando. Que merda, hein? Sempre no programa programa Olha, isso assim, foi uma parada que eu falei que eu nunca mais faz, faz uns porra, 10 anos, c talvez. Que eu lembra não aquele assisto período mais nenhum da Atena? Da minha, sério, juro? Lembra aquele período que você adorava ficar criticando as coisas no Twitter politicamente, não sei o que lá. Eu lembro não. que eu ia na sua casa, você tava vendo um ratinho, você ficava irritado como um política vendo um ratinho, falava, o que, que tá acontecendo, cara? <laughs> é, então, eu não sei também o que, que tava tá acontecendo, alguma coisa. esses vagabundos, era <laughs> É ridículo. E é pro isso. Twitter isso. E faz mal isso, cara. Faz é. mal. Faz mal TV assistir esses é, esse programas. Eu, eu acho gosto muito de TV mal. aberta. Eu acho que é o Mas da Atena... Não, da Atena né? não. Faz Atena muito, não, muito não, mal. Tipo não, aquele... Né? Tinha um cara que fazia muito mal pra saúde. Que era um Aquele Corta para Mim. Esse era o cara... É tipo um da Atena, né? É. é, que é, que é ela corta para Mim. Ah, morreu. É o Marcelo Rezende. É, sim. Morreu, claro, né? <laughs> Fala isso, não, mas assim, tipo, claro, porque faz mal, você acha que faz bem ficar falando aquelas tragédias o tempo inteiro? De sei é. lá, de quatro da tarde até nove da noite. <laughs> Óbvio que você vai ter um, um treco, alguma coisa fazendo um trabalho desse. O Bento não quis ferir a honra de ninguém falando não, isso, mas Foi não só um... é? Ferir é só assim, e só doece a pessoa. Não tô tipo. Não, entendi, eu entendi. É, sacou? Ou mentalmente fala o o fisicamente ele. Fala né? ele, ele é ele pesado pra nem, ele. É, ele nem aguentar. gosta de falar Eu já ouvi ele falar que ele nem gosta de ficar fazendo aquele programa. Que é, é óbvio, é uma parada assim. Não faz bem, cara, você ficar ali naquela energia, vibrando naquela energia. O Mandando tempo a polícia inteiro. executar as pessoas o tempo. É, inteiro. e ficando revoltado com a falta de policiamento <laughs> e com a injustiça e dando outro caso não resolvido. E aí, de repente, tem uma enchente em algum é, lugar. É, vamos cobrir a enchente, é o enterro de alguém enterro. Porra, caralho, cara. É tipo assim. Não é óbvio, é óbvio que isso faz mal. E esse, esse modelo de jornalismo. Parece uma coisa bem regional daqui, brasileira, né? Um modelo, assim, é. cop jornalista. É, tinha aquele cops, né? Lembra? eu lembro, Sim, mas ali o, era um programa, Na, na Inglaterra né? tinha um que, que era com Steven Seagal. O Steven Seagal ah, é? era um dos policiais. Que isso era é verdade, reality. isso é verdade. Ele ia, ele ia atrás de criminosos, ele dava dura no, nos moleques. e dava lição de moral também. <laughs> lembro que ele pegou um moleque que estava com várias pedras de crack na, na, na cueca para ah. vender. E ele ficou dando uma lição de vida pro moleque assim: Você acha que você vai chegar onde fazendo isso? Você tem a vida inteira pela frente, tá? Umas e paradas meio, meio. O menino se assim, morreu ou boa. ficou puta? Não, o menino tava bastante incomodado com a câmera, né? A presença da câmera. Às vezes eu via que a galera ficava chocada, que era o Cigal chegando. Caralho, eu chuvei em Cigal. <laughs> uma batida da polícia, assim. <laughs> tá, o cigarro, você não ia gente. ficar? É, claro, né? Falar, caralho. <laughs> É o... Quem é? O Fagundes Imagina, mesmo. Tá... O Fagundes. Não, é... pô... aqui teve. Na pandemia teve uma batida no cl... Cassino Clandestino com o Alexandre Frota. Ah, né? é verdade. Que, que até o Gabigol tava lá. O Gabigol lá. tava lá. Quem é que tava lá? MC Gui, né? Acho que é também. Se eu não me engano. Pô, mas também, né? Gabigol. Pô, você chega num lugar, e MC Gui tá lá. <laughs> vai embora, né? Não é um da maneira. É, eu não sei. Mas o Steven Seagal, ele tem as habilidades mesmo. De verdade. Tem até uma parte tem, lá. Tem, tem, tem. Tem uma parte lá que ele... Fala, você tem que saber atirar, não sei o que é lá. Quando você for num bairro X, ele fala: eu sou o melhor de tiro, não sei onde, não sei o que é lá. Aí ele põe um cotonete num lugar e vai, pá! certa... o cotonete na cotonete cabeça, cabeça, um cabeça do menor cotonete. De idade. <laughs> e aí é, é, pode ser montagem, noto, né? Porque é um, <laughs> um programa, ele teve um corte. Yeah. Mas ele foi, ele se exilou meio na Rússia, né? É, pode crer, teve isso. É, teve um negócio desse, ele é meio exilado lá, não sei yeah. o que aconteceu. Problemas, né, com mulheres, alguma coisa assim. Hum. Eu não sei exatamente o que aconteceu com ele, entendeu? Mas eu sei que ele. Tá ele um né? programa assim com você sendo soldado, né, cara? A galera ia gostar. Um reality show, <laughs> né? Você dando batidas policiais e Aqui é meio diferente, né, cara, eu acho, né? Não é. Aqui é a polícia militar que dá essas batidas, né? Não é a polícia, tipo. É a polícia militar. A polícia com civil, aqueles coletes. Né? Né? Não é... É. Tem outra polícia. É não é a polícia federal? Não, a é. Polícia Federal, não, não esse tipo de batida em boca de fumo, não é a Polícia Federal. Não. É, não, é PM, eu acho. É PM, PM mas. Não, a, a Polícia Civil pode fazer isso? Eu não, sei. não, a Polícia Civil investiga, não é isso? É, mas não. Não entram na. Quem, na quem casa chega para ninguém... dar batida, não é? sei o que é a Polícia Militar. Mas a, acho a, que... não tem uma investigação antes conduzida pela Polícia Federal para mandar a Polícia Militar não, fazer a batida. Para Polícia Federal se envolver numa investigação, acho que é outro tipo de crime, mas é. eu não sei. E a a polícia... Civil é que não usa roupa, não usa nada, entendeu? Civil não usa nada. É, usa carro tipo normal. Tipo um John McLean assim, da vida. É, que tipo usa o K-9. Que usa aquele colar, assim. É, o John Belushi em K-9. Não, é... Ah, é aquele do cachorro? É. Tu gosta Canoves. desse filme? Do cachorro. Não, tenho tantas décadas que eu vi esse filme, mas, mas eu isso... não, não gostei, eu acho, na época, não. Isso pra mim é sempre maneiro, aquele... Um policial que só usa aquele colar com um distintivo Só que blusa Isso é, polícia, blusa civil isso é a polícia civil, cara. Isso é polícia civil? E a polícia federal é o quê? Nos Estados Unidos ou Aqui. Aqui. A polícia Federal é aquela de preto, que vai buscar. Eles o... usam uniforme? É. Que vai... Não, acho que tem uns que não usam, agora não sei. Era mas mais... assim, no degrau eles vão de buscar, Na hierarquia policial, a é Polícia Federal é o top. Polícia Civil é menos, Polícia Militar polícia federal é top. Polícia Federal é. <laughs> é? É. é? Abre aí, Tony, pra gente ver. Mas vamos ver os graus. Eu não entendo tanto de polícia assim. Mas eu vou te falar, a PM, o foda é que o cara que é PM, ele nunca pode evoluir ou subir até virar policial federal, né? isso aqui é meio estranho, não acho que ele né? pode prestar não sei se presta não, Ele não concurso, cresce. Não, você é. faz uma um teste faz um eu acho que esse tipo mo, uma um, um modelo de polícia americana mas parece ser mais maneiro, né os filmes são melhores não, são melhores. <laughs> não, o não tropa mas de olha só é bom aí tem um bom filme de polícia né sim mas eu tô dizendo assim você começa como guarda e aí você não, sobe não somente você pode prestar direto para detetive, para alguma é, coisa assim? Sim, não sei, é, cara, não... a quantidade de merda que a gente tá falando. Nossa, eu só estou especulando baseado na cultura é, ó, pop é, que a gente cê, consumiu. Você tá falando pelos filmes e pelo. É, baseado na cultura pop que a gente consumiu. Filme, quadrinho, livro. O Rambo. Eu vou te falar, o Rambo não, é o quê? Rambo é diferente. Rambo é, é um ex-combatente um ex militar. Ex-combatente que veio todo traumatizado e não consegue trabalho aqui fazendo nada, sendo que ele era hiper-condecorado, nua. E aí o, o cara, o policial lá, fica. Instigando ele, né? Porque ele mesmo não provoca nenhum problema. Né? É, ele vai parar numa cidade pequena, acho que a cidade natal dele é a né? cidade natal, não? Ele vai ver um amigo em uma cidadezinha, né? Só que é uma cidade racista, é, pequena, como todas cidades. pequenas. E pequena. aí o delegado local fica arrumando confusão com ele. isso, fica arrumando uma confusão. E aí tem aquela frase maravilhosa quando o tenente, né, vai lá que tá, tá tudo já descambou para violência, para loucura. E aí o delegado local fala assim: Eu não preciso que você venha aqui. É... Não, como é que é? Ah, você veio aqui salvar o Rambo, não sei o que, aí, aí o cara tente falar: não, eu vim aqui salvar vocês do Rambo. É, <laughs> Mas assim, Rambo é uma, uma história realmente honesta, assim, né? Porque é, o Rambo é, um, um é bom. É. Ele é um cara realmente que veio desse cenário. Eles se fodem aqui. É né, o, o livro, volta. né? O livro? Você leu o livro? Não. First Blood, né? Ele morre, né? No fim. Então, no ah, é. Provavelmente, porque não tem o final onde o Rambo se suicida, né? No é. final do filme, só que eles nos Estados Unidos eles mostram para uma audiência antes, né? E algumas coisas eles refazem. E aí a, a, a galera que assistiu o final original com o Rambo se matando acha um pouco baixo astral, é? Pô, o Rambo se mata quando ele tá ali naquela cena com Trautmann, é, mas isso só no livro. Eles não chegaram a filmar, não? Isso. Tem mas... filmado, filmaram essa e filmado. e aí eles a refizeram o, o, o fim. Esse é um filme mais artístico, assim, né? É, é mas não ia ter gerado um, dois. Já ou 200 três. filmes. Ainda bem. Você viu o último, seis? Não, aí, aí já é demais para mim. É feio esse cara. Já é demais, aí eu já falei para. Ah, esse é feio, o cara. É, o Tony, tudo Rambo, a só fala só falar um negócio do filme. O Rambo Parei chega e fala é, pro cara, não, primeiro assim. O cara vai e sequestra a sobrinha dele, aí leva para um negócio mexicano de estupro, aí ficam um drogando, estuprando, é uma parada assim, baixa, trausas. E aí é ele vai investigar isso, ele arranca a clavícula de um cara assim, começa a torturar o cara, assim, com a clavícula na mão, assim. Aí, beleza. Aí no final ele vai atrás desses mexicanos, né, que fizeram isso, aí ele fala antes, né? Eu vou. Sabe como é a sensação de arrancarem o seu coração fora e tirarem tudo de você. Aí o cara não responde nada, ele falou: Isso que eu vou fazer você se sentir. E aí uma cena parada. Final do cara, ele dá umas flechadas e prende o cara na parede, né? Aí ele vai se aproximando e aí ele arranca mesmo o coração do cara, né? A cena feia, né? que tipo assim, fica parado aquele. e o cara, ele arranca a parada e mostra, assim, taca no chão. Nossa, parada, Nossa, parada... É, chama um. Ele é um psicótico, é. né? Um... É. É, não. Mas ele não era tão, isso É assim, né? É tipo assim, né? É feio, né? Achei primeiro o filme feio, ele né? mata alguém. Eu mata, acho que ele mata, mata. As mata, policiais né? da Sim. cidade ah. lá. Por acidente. Por acidente. <laughs> é, sem, é. sem querer. Sabe? O cara tá indo matar ele aí tropeça e, e cai e bate a cabeça, entendeu? Tipo esse tipo hum. de morte. Ele explode. Acho que é alguma galera genérica. Assim. O helicóptero que ele derruba no primeiro ou no segundo? É, No primeiro, né? É. Ele não derruba. Ele derruba sem querer. Ele tá com uma pedra para se defender. Né? <laughs> É meio que circunstancial, mas fala aí, desculpa aí. Comédia tá... de, de erros, de, né? Derrubar um helicóptero sem querer deve <laughs> ser. Cara, um... esses, de filmes de mim são, esses filmes pra mim são os melhores. Tipo, Rambo, entendeu? Rock, todos esses mais. Rock, Quantos anos você tem? Quantos anos você 42. tem? 42. 42? É. Porra! Então tá da minha idade, pô. Eu eu, não, eu vi todos esses filmes aí, porra. Todos ah. esses filmes. Rock, do 1 um ao c os cinco eu já vi meio desinteressado, Não, mas do 1 um a 4 é, né? eu vi bem, bem envolvido. É. O, e o 1 um e o 2 eu gosto até hoje. O do Mr. T é seu favorito. Mr. T é foda, mas é foda <laughs> porque é engraçado, né? O cara é a máquina de ofensa, né? É. A gente falou... Né, a gente falou já, né? Falou ah, já, né? Eu pô. lembro de a gente falar disso no Furo, quando a gente trabalhava né? ali. É, pô, é muito foda. Ah, é, no Furo era muito usado uns cortezinhos do Mr. T, né? É, é isso, é. O Seu é Angolinha Morta, boa é. Tinha. Mas 42, hein? Né? É... E aí tu sente alguma coisa diferente? Não, não sente nada, né? Tu não teve é isso uma... que é o problema. Tu sente tu sente com a mesma mesma energia que você tinha quando você tinha 30 Não pouco, João. Ou... Você sente que você é uma pessoa totalmente diferente agora? Totalmente diferente. Não, não consigo fazer o mesmo quantidade de coisa ao mesmo tempo. Ah, sim, é isso. É. Não, basicamente é essa a mudança. Não, é uma mudança de como você vê o, o, mundo? o mundo, mais ou menos, os seus. É, sei lá, você ficou menos cínico, mais é, amoroso. Não, acho que você valoriza mas... mais o tempo, né? Com o que, que eu vou gastar meu tempo? E fica com medo, assim, de você ter que provar alguma coisa agora que você está mais velho. Tipo, ah. sabe, fazer algum trabalho, você tem que se provar, ou realizar alguma coisa, você está mais perto, não de um jeito. Negativo, mais perto da morte, vamos dizer. Mas não assim, eu igual eu. Eu sempre de, de short, não durmo mais pelado. Caso eu morra durante o sono, quero que a pessoa tenha esse desprazer, sabe, porra, manusear um corpo pelado aqui. <laughs> você pensa nisso Penso. mesmo? É, eu ponho short. É, é. Acho que as pessoas defecam e urinam, né? Quando morrem, né? Necessariamente? Tem 21 gramas, tá ligado? 21 gramas. É, fica mais leve, né? É, isso fica. Dizem que pode ser isso. A alma. Ou pode ser só cocô. É, ou pode ser os excrementos e gases, né? Que saem ah, né, do, do corpo. Né? Mas então, sempre não sai? Não sei. Só é uma boa pergunta. Tem até, esse, tem até um filme que chama 21. Isso, é. Né? É 21 ou 21 gramas? 21, 1 um, gramas. Eu 21 gramas? 1 um grama, grama. Não, 21, não sei. Eu falo 21. Mas eu não sei se tá certo. Eu lembro que o certo é o contrário do que a gente acha que é certo, nesse caso aí. Então deve ser 21 gramas. Deve ser. Porque para mim o certo seria 21 gramas. Não, mas é 21, porque é de é quilograma. 21, que era minha é primeira. de quilograma, é. Ah, tá. É igual mussarela, que se escreve com C cedilha. É. Em português, né? Obviamente. E tudo. Tá mussarela. Fala em mussarela. Errado, eu me recuso é. a escrever assim. <laughs> mussarela com C cedilha? É. Eu ponho dois S, óbvio, né? Não, mas o certo é com C cedilha. É. Mussarela. Mas certas coisas, né? Não, Não tem dá para aceitar. É uma variedade imensa de porquê que você tem que usar diferente dependendo do como é o meu orgulho de usar corretamente o porquê aqui ali mas ninguém valoriza eu não sei direito tem é. um porquê é separado por e que, que só pode empregar quando tem um por exemplo pergunta é sempre separada por que você veio e a resposta é sempre agora é se eu não sei porquê que eu fiz isso também é separado porque quando é não sei por que motivo e o motivo tá oculto né eu não sei por que motivo eu fiz isso, eu não sei por que eu fiz isso, é separado também. Eu fiz porque eu quis, é junto. Hum. Minha resposta. E eu, é... é é eu não sei o porquê. Essa assim. é a mais fácil, não sei o porquê. Aí é junto com a certa. Mas a insanidade né, dessa galera que for criando língua, não dá para entender. Cara. É, tipo, porque inglês... se deram o trabalho de fazer essa diferenciação realmente, tipo, não faz sentido. No inglês, né, que fish, o plural de ficha é fish. É. E quando são peixes diferentes, você usa fichas. Tipo assim. Ah, é? Porque é isso? Porque não é só fichas, quando tem um monte de fichas? É, mas a língua. A portuguesa é a mais cheia de coisinha. Eu fico aquela, aquela que eu não conheço a fundo. Todas as outras línguas, né? Mas parece um é, pouco. É, talvez mandarim vai saber. É. Mas fala aí, Tony, sem entrar eu te interrompi é. aí. Desculpa, irmão. É, sobre o lance da polícia lá, ó. Ah. Deixa eu aqui, aqui, ler o que, o que eu achei, ó. É, tem os policiais militares, né? Os policiais federais, civis e os pol policiais rodoviários federais. Nossa. Então são quatro tipos de polícia, polícia, né? é, Os policiais militares eles são responsáveis por garantir a segurança das pessoas e preservar a ordem nas comunidades. E trabalham com prevenção de, de crimes. Os po policiais federais e civis costumam agir depois que um crime acontece. Então faz as investigações e coletam provas. E os policiais rodoviários federais são os responsáveis pelo patrulhamento das rodovias federais. Tá vendo? Então, você achou que você aprender, não aprender estradas. nada no BNU, ó. Bum! É, é, mas... Foi o uso é. de porquê. Logo depois a gente aprendeu sobre as diferenças é, das porra. polícias brasileiras. É, mas nesse mesmo minuto. Mas nessa explicação aí. Polícia Federal e Civil em só a mesma, então devia ter uma nomenclatura só para definir essas duas. É, não, tava... mas é, é que a federal é, engloba um, um lance federal, né? Como fala, e a civil é municipal, e a militar é estadual. E a diferença de salário também as federais ganham mais do que todos os outros aí. Porcos fardados, né? Não importa o nome. Tô brincando, Jorge. <laughs> é né? brincadeira, hein, Se tiver algum policial civil é, assistindo o nosso programa, brinx. o programa de vocês. Prinks. Vai lá, Tony. Vamos aproveita e já faz um superchat chat. Vamos fazer uns um superchats. Oh, tem bastante aqui, hein? Chegou Boa. bastante coisa de diversos lugares do mundo. Como a gente gosta. Deixa eu ver oh. o Diversos oh, lugares do mundo. Diversos é? lugares Porra. do mundo. Maravilhoso, cara. Ó. Oh. O primeiro que chegou foi da Cláudia Raia. Não é a Cláudia Raia, é Cláudia Arraia. <laughs> Mandou 10 dólares americanos e fala assim, ó: "O Furlan é tão foda que eu estou deixando de ir no meu encontro dos Alcoólatras Anônimos para assistir a live. Isso. Vida longa ao Furlan. Vá ao seu encontro do, do Alcoólatras Anônimos depois você assiste. Mas aí, obrigado aí pela, pelo prestígio. Tu Já teve algum problema com substância?" Não. <laughs> ah, entendi. Tá bom. Nada. Álcool, nem beber muito, nem nada. Não, na nem, é, nem psiquiátrica. Ó, manda não. os piques que a gente vai ler também, pessoal. Ah. Tem, tem bastante aqui, mas. Ah, então vai, que... vai. Eu não vou fazer mais nenhuma pergunta, não. Véio. Fala aí, você. <laughs> <laughs> canção dá tempo, vai. É. Raíssa Ferreira mandou vintão e fala: Furlan, vai fazer show no Rio? Por favor, Benhur também. Parece Pô. que vai rolar show no Rio, sim. Mas ainda a confirmar. Vamos fazer juntos, cara. A gente faz um, um ben ur ao vivo e depois tem um show. Vocês sigam entrevistando com alguém show. enquanto eu toco, ao mesmo tempo, atrapalhando. Não, não, não... ao mesmo tempo, né? Você <laughs> tem tá ido na... pro Rio? Oi? Tem ido pro Rio? É. A última vez que eu fui ao Rio foi no Réveillon. E como é que é, foi teu Réveillon? Só de curiosidade, não te perguntei. Ah, isso. Eu não tava foi fora Rio de também, casa, né? não. Tava, tava. Mas não fez nada? Não, teve uma festa lá em uma casa com amigos e tal. Mas não... Isso aqui. Não fui pra nenhum lugar, assim, ver fogos, nada disso. Entendi. O que, que você achou do Rio? Tá eu maneiro? gosto de ir pro Rio, mas eu não, gosto de, não gostava de morar no Rio. Eu achava ruim morar no Rio. Mas ir pra lá, ficar lá uma semana, eu acho bom. Cara, nessa época do Réveillon, não deu o Rio, cara. Na boa, eu tava lá também. E... Caralho, cidade entupida é, é, de é. gente, assim. E tipo, milhares de velhas com a cara puxadaça, com aquelas plásticas, né? Circulando <laughs> com milhares Circulando de criminosos. É, não, com criminosos <laughs> empurrando aqueles carrinhos de bebê com aqueles cachorros dentro. E era basicamente essa mistura, assim, e tudo quente pra caralho. E barata <laughs> pra caralho também, porque tá quente, né? Sei lá, eu achei meio esquizofrênico, assim, eu acho que eu não... Me acostumo mais com o Rio, não, cara, na verdade, entendeu? É, o Rio, é ele é pesado. É, tá. Mas, assim, mas eu gosto da onde? praia. Hã? É, o fui pra praia, é, fui pra, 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 pra praia. Parece maluco. qualquer lugar, é. Só se você mora na barra, dentro de um condomínio, daqueles malucos, assim, mas... Pelo menos na Zona Sul, né? Tu ficou uhum. onde lá? Eu fiquei em Santa Teresa. Ah, tu ficou mais lá no morro, né? é. É o que casa de amigo que tu é. fica lá, Santa Teresa bonito até. É legal. Tá meio isolada dessa frenesi. Mas a Barra eu, eu, eu odiava a Barra antes. E aí na época do, do choque, na época do choque na Globo e do Lady Night também, eles me hospedavam na Barra. E eu ficava tipo, às vezes um mês e meio assim. Caramba. Que tinha a edição do choque também, uhum. né? E o Lady Night acho que era um mês, uma para assim. Eu comecei a gostar. É gostoso ali. Da Barra? É. Por quê? Não sei, comecei a me adaptar ali, comecei a achar a praia maneira, porque a praia é maneira. Hum. Na eu nunca fui pra bar. A praia é bonita, é. né? Muito melhor do que as praias da Zona Sul. Um negócio que é longe, né? Da é, zona não, sul. É, eu mais fui, ali. mas não, não muito, você assim, foi. Bonito, bonito. é calma, lembrei. né? É calma, não tem muita gente, tem umas áreas espaçadas com é. mais natureza um pouco, entendeu? Uhum. Não tá entupido o tempo inteiro de galera, sabe? Tem um. Dá pra você ir na praia tranquilo. Não é tão frenesi de é. gente, entendeu? Louca o tempo inteiro. Um possível arrastão indo rolar o tempo inteiro. Todo mundo, não, tem que ir por aqui, que aqui é perigoso. Não, vamos por ali, por ali, hein? Aquele <laughs> cara tá olhando, tá olhando meio estranho, hein? Olha, se tocar o apito, fica ligado que vem o arrastão. Porra, é assim que é, a diversão, é isso, cara? Na moral, cara. Mas fala aí, Tony, manda umas perguntas aí, por favor. Vamos lá, vamos lá, ó. Oh. É, deixa eu ver aqui o próximo. Vamos fazer por ordem de chegada. Diego mandou 20 reais e fala assim: Obrigado, Furlan, por fazer o melhor personagem da teledramaturgia em sua bela atuação no Pico da Neblina. E parabéns, Yuri, Bem e Produção, pelo melhor podcast da internet. Muito obrigado. <laughs> Tamo junto. Eu não Show. vi você no Pico da Neblina. O seu personagem é dramaticão mesmo. É gente. o Vini? É, ele é um cara meio. meio patético, assim, né? Então ele tem uma graça ali. Uhum. Mas na segunda temporada acontece um monte de merda com ele, e aí ele fica meio emotivo. eu oh, quero ver. Sim. E aí você é chora? Legal. Tá, tá na Choro, choro. HBO, né? HBO. Pô, maneiro. E foi fácil para você chegar nessa emoção? Não. Não? É, eu não tenho muito essa manha, não. E como é que você fez para chegar lá? O que, ah, que aconteceu? foi, você foi imbuído sim. da cena no momento? É, eu ficava pensando um monte de merda. É, você usou isso? É. E aí depois ficava arrasado, depois que a cena terminava. Não é na energia das merdas da... que eu pensei. Não é na energia da cena, assim que você chega. Não, eu lá. acho que às vezes a própria cena pode te emocionar, né? Ali você entra naquela, né? Naquela ficção, ali você se emociona com aquilo. Mas eu acho mais difícil. Eu acho mais digno quando eu vejo que a pessoa não necessariamente chorou. Mas eu vejo que aquilo tá com emoção do que ela forçar demais para chorar, é. entendeu? Quando eu tô vendo. Ou tá Isso, um negócio preso ali, né? Eu acho digno, porque às é. vezes você tem essa reação mesmo. Sim. Você não é exatamente chora copiosamente, uh -huh. mas você vê que seus olhos estão marejado estão é. com emoção não né? e a pessoa está segurando a emoção que é que normalmente as pessoas fazem elas né? não querem é. mostrar a emoção né? isso. Tem a técnica do teller Becker você nunca viu não. não ele conta ele ele você coloca o dedo no olho e tal assim <laughs> e funciona e ele fez ele fez quando eu trabalhava no de noite ele fez umas três vezes seguidas assim Meu Deus, e o Danilo ele... fez na hora e funcionou ele não precisa de um acompanhamento de um, de um oftalmologista alguma coisa ele não é. tá eu não danificando não sei o globo ocular acho que ele dele. Não faz isso o tempo inteiro Entendi. só quando ele faz algum papel muito bom nossa, mas, nenhuma, mas nenhum ator de verdade, assim, não, não que tenha que ser ator de verdade, mas é. nenhum cara que é ator, que gosta mais ou menos do que faz, e apoiar umas técnicas dessa. Né? Então, como é que você faz? Você começa é. a se cortar com uma faca aqui antes, você vai chorar. Aí, próxima vez se você um num filme te pedirem isso, você vai lembrar: puta, podia ter visto a técnica do telbeck Becker. Cara. tô só é. dando um toque para você. É, mas a técnica às vezes é você buscar dentro de você tá na cena. Achar o que aquele personagem ia fazer do que você. Eu concordo, mas às vezes é bom cara na manga ali os uma pentelhos, técnica. pentelhos, né? Tipo, é meio. né <laughs> Os pentelhos, você, é? você chora? Não, mas isso era uma técnica é? que era usada. O cara fazia. Eu vi num seriado, né? O cara fazia um furo aqui na calça, né? E aí você ia dando seu texto e eu ia arrancando aqui os pentelhos e aí ia chegando no estado de choro. Não deve ser muito boa essa técnica, ah. não. <laughs> Ai, que beleza de técnica. Essa aí eu vou testar, hein? Ó, oh, Renata Vasconcelos mandou 10 reais e fala assim, Furlan, te amo apenas. Não digo isso equivocadamente. Sou sua fã. Belo bronze e belos cabelos. Bronze? É, boa. Então, bronzeado, bronzeado. <laughs> A Renata eu não entendo, porque às vezes ela fala que ela gosta do Edson, às vezes é do Furlan. É. Tem que A decidir. Bronzeada é foda. Tô bronzeado, né? não ah, é? é. normal com uma cor. É normal. Eles ficar mais oh, obrigado oh, pelo. Ô, oh, estúdios, vamos consertar esse microfone aí, aos estúdios. hora né? E o bicicletinha? Tem indo o nosso bicicletinha? Bicicletinha? ele é aquele sanduíche na bicicletinha? <laughs> Caramba. Que, que é isso? Nada, era um lugarzinho meio pretencioso de pra bicicleta, ah. de gente que anda de bicicleta, que era do lado onde a gente Mas era lá, ali lá, lá. perto ali eu já, porra, já tá assim. Eu, eu vou nos lugares eles já sabem o que, que eu peço, sabe? Tá nesse nível assim. É. Tem que me mudar mesmo. Uma vez eu fui nesse bicicleta, né? Comer hum. lá um negócio. Aí eu pedi um sanduíche, um chips, não sei o que lá, né? Aí o cara, o garçom veio, uau Bento, você come bastante mesmo, hein? <laughs> Caralho, cara. Olha, nossa, que <laughs> ódio que me dá essa é Uma cara. vez nesse lugar aí, eles, vi, eles falaram assim. Eu abri o laptop e aí a moça chegou e falou: Olha, aqui é uma laptop free zone. Eu falei, cara, por que, que você não falou? Que, que, <laughs> que, que você não falou em português? <laughs> Deus, cara? É, isso é foda, né, cara? A laptop free-zone. Por quê? Mas é. E também por que, né, que é uma laptop free-zone, né? Qual é o sentido disso? A gente é. quer incentivar as pessoas a conversarem. Não, <risos> na <risos> verdade, é pra não. Ocupar a mesa por muito tempo, né? Ué, podia botar um limite de tempo, mais ou menos. Né? <laughs> Uma ampulheta ali, né? Não, mas vamos dizer, a pessoa, para você usar é. seu laptop, continue consumindo. <laughs> Ué, óbvio. <laughs> melhor eu acho falando, que a intenção vai, né? é de circular vários clientes naquela parte tá, ali. Tá, tudo bem, relaxa. Acho que, <laughs> que mais falar em inglês, <laughs> você entende é. também. Porque tô tô, tô fazendo aqui o advogado dos dois. O que, que dois. significa laptop free zone? Eu sabia por acaso, mas não tem que saber. É. Tá bom. Ó, oh, falando ah. em bicicletinha aí, ó, oh, é, cadê o que eu... Aqui, ó, oh, o Heig Barbarian mandou 10 reais e ele fala, Oi Furlan, quais são os cinco treinos de bíceps e tríceps que você mais recomenda? É, não entendi aí a... Que ó, é, é uma ironia, porque o meu bíceps é fraco, é isso, é isso? Essa é a piada? É, mas tá igual, desde que eu te conheço, por não mudou não não mudou nada negativamente sei. nem positivamente você ia falar não evoluiu né não, não evoluiu, mas mesmo. aliás não agora, não, agora não que você sei. fez isso você está um pouco mais forte qual que né? é o treinamento de bíceps é você fazer isso não você é tem isso? feito Acabou. exercício mesmo eu tenho feito mas não de bíceps sabia sabia <laughs> sabia qual é exercício que está fazendo eu corri hoje ah é mesmo né é mas aonde? É na, na rua ou na rua em um ambiente controlado na rua na rua na rua na rua você sai e vai correndo na sekvia aonde que é? ali no ou não às vezes eu desço a, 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 em direção a Faria Lima às vezes eu subo em direção a Henrique Chalma e aí vou no, sigo, no Rick ou sigo isso, na Henrique Chalma eu sei isso mas ali. eu tentei levar o cachorro, meu cachorro arrastando outro dia para fazer essa corrida ali nessa e ciclovia ele não, corre. não ele vai mas é a galera de bicicleta fica muito puta né parece né fica o que eu achei bem <laughs> escroto aliás, por sinal é. porque a ciclovia é a passagem daquele lugar se a pessoa está andando na ordem certa de ida, apesar de eu estar a pé, eu não estou bloqueando a passagem eu, inteira. Eu cheguei a pesquisar isso, se, se é você andar ou correr, andar esportivamente ou correr na ciclovia, se isso Sim, é, uma é, contra, é uma infração das regras, das coisas, que é só para a bicicleta mesmo mas eu vi só achei informações desencontradas. Então quem quiser esclarecer isso aí, usar aí a audiência é, vamos, qualificada do programa. Vamos fazer essa enquete aí. É... É é correndo na ciclovia. É, todo mundo meio de cara é feia, é, é, e passando por meio meio puto, é, assim, entendeu? Não, Caralho. Talvez o fator cachorro com a coleira esticada. Bloqueio... Juro, eu botei ele pertinho é. de mim, a gente tava correndo em sincronia, sem assim, <laughs> cor, tipo, ele, sem avançar, eu deixei ele sem, sem bloquear a passagem é da errado. galera, mas eu achei meio ridículo, né? Fora que Correr com 30 exaustores, 30 carburadores de carro Os na sua assim, cara. É me meio estranho. Um pouco, né? Né? Na, no, no Rio isso é melhor. Um pouco. Uma praia. É. Fora essas Sim. senhoras, é isso é legal. <laughs> Olha, né? Mas vai, fala aí, Tony. Vou vai fazer lá. xixi daqui. A dois minutos. Deixa eu ver aqui, ó. E é... tu tem, também? O quê? Pergunta? Tem, tem. Bom, o Lucas Curry mandou o vintão e falou, Daniel me lembra um pouco o Messi. Porra, demais. Né? Finalmente, né? <laughs> Canhoto, habilidoso, rápido, sem queixo e determinado, com certeza. Tem aquele lance com a chaqueira, né? Não, esse é o Piquet. É, eu sei. Também. <laughs> Ó, oh, vamos lá para próxima. Deixa eu pular aqui para um que chegou ali ó, de longe. O Doug Shimabuku mandou 800 ienes e fala assim: e aí, um salve do Japão pro que melhor isso? podcast e Opa. melhor convidado. Não rolaria de fazer umas sketches tipo foca, mas com selo bem Um, um, um abraço. <laughs> Como é que é? Um um rolaria, mas mas qual, qual que é o final do negócio? Ele fala assim, ó. É, Se rola fazer umas sketches tipo Foca, mas com um selo bem hoje de qualidade. Ah, rola, né? Vamos fazer hum, umas sketch. Ah, põe, põe o Chrome aí. Obrigado, agora. Ah, sei lá, cara. Vamos acho. fazer um jogo de improviso aí. Um jogo de improviso de. Troca. É. Ai, não, não, eu não sei é fazer isso. Não. Eu tô é, zoom, não. A gente não fez uma assim. vez com o Paulinho Serra ao vivo. Foi errado, é? Ah, foi eu engraçado. Eu não sei fazer que, não. Eu não sei, né? Foi acho... engraçado porque deu errado, né? É. Sketch, não sei lá, cara. A gente é? até tava afim de fazer, mas... O mundo mudou, é, o Charles. mundo mudou. Vamos ver. Não sei, vai. Dá trabalho, né? Ó, Nicolai Silvério mandou dezão e fala assim... Boa noite, trupe do Benhuri, Furlan. Furlan, qual a sua opinião sobre transumanismo? <laughs> Minha opinião sobre transhumanismo. sabe o que que é? Não. É de quando a pessoa se modifica, vai se modificando, né cirurgicamente, né, às vezes com coisas ah, biônicas ou, body modification ou, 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 mas transhumanismo eu acho que tem a ver mais com tecnologia, tecnologia entendeu ah, tipo é? você botar um chip no seu cérebro uh, <laughs> trocar o braço por um braço biônico uh, trocar o olho por um olho com laser, com outras coisas entendeu? assim me parece voluntariamente me, me parece trabalhoso demais, né não, voluntariamente. É. Então parece muito trabalhoso, né? Mas imagina. Se submeter a esse tipo. Mas aí, mas aí, como o corpo é da pessoa e o dinheiro é dela. Você tá se alimentando diferente já? É. Só de curiosidade. Não. Não? Diferente em que sentido? Não. Eu me alimento meio bizarramente, inclusive. Qual é que a sua alimentação? Putz. pessoal sabe que você gosta de pizza aqui. É, tem isso. Porra, como muita, muita porcaria, muito infantil, né? Quer mudar isso? Quero, mas eu não consigo, é difícil. É. isso não te prejudica nos né? relacionamentos né? com as pessoas, às vezes? Prejudica. Não é? <laughs> não, prejudica não a coisa de eu só ir nos mesmos lugares e comer as mesmas coisas. É, é às vezes é, os seus amigos, parceiros, namoradas, sei lá, qualquer coisa, né? Eles querem ir em outros lugares. Você tem, cê tem na, sai com alguém, uma namorada, uma chefe de cozinha, vamos dizer, que é tipo, vamos furlan... Meu hobby é experimentar novos pratos. E aí eu quero tomar um Nescau. É. é. Não, mas eu gostei para comer. É porque a minha área de atuação gastronômica é muito limitada. Sushi, você come? Não. Churrasco. Como? Churrasco, sim. Sim. Sushi, não. Não como. Churrasco? Como? Não, Churrasco eu já sei, mas tô vendo o que mais tem. Árabe, comida árabe. Como? Então sua alimentação é razoável. <laughs> Churrasco, você come carne, é comida árabe. Tá. Só no dia a dia que eu me lembro que você gostava de tomar muito todinho, né? É, era muito. Salada você come? Não. É... Fruta, frutos do mar, frutos do mar. Eu como fruta é meu obrigo. Tem algumas que eu tolero e eu como, as que eu tolero. O que que acontece? Não, não desce. Você experimenta pelo menos? Ah, tem certas frutas que eu não não, não, consigo. não consigo comer, morango, por exemplo. Não consegue comer? Morango, não. morango é tão bom. Mas é o que? A textura? O que é? É, o gosto, a textura, tudo. Acho Mas você já experimentou muito então? Água de coco. Eu faço tá... mal sobre é? água de coco. É. O que, que você gosta bastante assim? Gosto de carne, massa, doce. O que, que você chocolate. odeia mesmo? Você... Eu não gosto de. água de coco. Não, além de, além de água de coco. <laughs> eu não gosto de salada em, em geral, uh -huh. né? Essas comidas muito saudáveis assim. Eu não, não, não curto muito. É... Pensando uma coisa que eu realmente detesto. Comida indiana, você come? Cara, eu como, não é, da, não é a minha comida preferida, mas eu como. Coisa muito picante, assim, eu tenho um pouco de dificuldade, mas eu como. Mas você chega é. a experimentar. Claro, você, claro. Você, você é um cara. Você não come sushi, mas se eu te convido para um lugar onde é um Não, eu Não, sushi vou, eu não, gosto. não mas você tem que ir. É a abertura <laughs> do filme, a gente tá promovendo o filme. E aí tem um sushi man. É. Não, lá. Vinha, vai ter um salmão lá cru, eu gosto. Mas eu, em geral, não gosto muito dos, dos temperos, dos molhos. Entendi. Mas é, isso é psicológico, mais, né? Acho que não, é paladar, né? Não, não tem nada que você não goste. Tem, mas. Ué, então, mas assim. As pessoas têm paladares diferentes. Mas tem o que eu não gosto, mas eu, eu experimento. Não, eu também espero. experimento, por isso que eu, eu sei que eu não gosto. Sim. Mas é. você acha que é bom pro teu corpo isso? Não, é ruim porque eu me alimento mal, né? Eu mas você toma um suplemento muito. pelo menos? Não. Vitamínico? Não. Tipo um centro? Não. O que, que é centro? Um É, é vitamínico? É aquele polivitamínico, Tipo. Não tomo. Mas não é enganação essas, essas vitaminas? Não, não sei, cara. Será não. Será sei, que é enganação? Você liga, eu não sempre sai tudo. Não, mas eu sempre escuto um. Não, não, não sei se você, você tem uma deficiência é. de uma certa vitamina, uma coisa. Mesmo assim, você pode mudar a alimentação para suprir uma deficiência de uma vitamina. É, mas sim, mas eu tô falando assim para suprir, justamente, alguma coisa. Não, mas coisa eu não tenho nenhuma não... deficiência, não tem hum. nenhuma anemia, uma deficiência, nenhuma vitamina. Nesse sentido, saudável. Tá, eu não vou ficar enchendo o saco. Não, não mas, não, você, não... Gosto, mas eu, eu você não. Mas você não fez exame de sangue, né? Fiz, Recentemente? fiz muito, fiz, fiz. fiz. Ah, fez? Fiz. E aí mostrou que tu não tinha nada é, anormal. certo. Olha, então parabéns aí, continua <laughs> aí. o nosso lá. quadro aí, parabéns, <laughs> é, pela não, saúde do Parabéns, parabéns. Cada um com a sua genética. Ele consegue aí. ter um daquele negócio do Dr. Ray? Como que é o nome do... do, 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 do é, Vocês já pra chamaram escola? o Dr. Ray pra vir pra cá? Cara, é meu sonho, mas acho que... Não. Dr. Ray, sabe? Acho que ele mora em Miami agora, né? Não, mas ele deve estar Ah, Vamos Vamos fludar aí o Instagram do Dr. Ray falando pra ele vir pro... Dr. Dre, não. Dr. Ray pra Dr. ele vir pro Ray. Ray, Dr. Dr. Dre também seria muito legal, né? mas E a febre do Avatar, não te pegou, não? <laughs> Eu não vi nem o 1. Pô, tu é contra filme, cultura pessoa... né pessoal azul, né? Pessoa azul no, no, no é, meio do mato eu concordo com você em parte <laughs> convenceu né? <laughs> pessoal azul no não, meio do eu, mato. eu concordo um pouco mas eu o tipo assim de curiosidade que eu tenho às vezes né de ver essas coisas mesmo. É, eu tenho o hábito de às vezes ir no cinema e ver o que está passando aí sem, sem me planejar para isso ver mas esses esse tipo de filme eu não costumo não curtir tanto nem nem para fazer passeio de cinema mas eu passo muita raiva, né? Que às vezes eu fico puto, vou embora no meio. Você é, o, você é o tipo de pessoa que sai no meio de um filme no cinema. Saio direto, direto. Nossa, Qual foi, foi o último que você saiu? Que... Putz. Ah, daquele do trem do Brad Pitt. Bullet train. Ah, você é seu, né? é que legal, honesto. O filme, Lelão. O é que, que aconteceu, no... não, se... cara? 15 minutos, eu acho que eu vou fazer. É, mas tu não suporte. Foi o que eu aguentei também. Mas eu não tava no cinema, né? Calma Mas é? você não suporta mais... Eu acho o filme uma merda total. Não, assim. mas aí você... Você não agu... Aquilo não... Você tem não, que chegou, sair. Chegou uma hora que eu que eu pensei, cara, isso não vai melhorar, né? só vai piorar. Não tinha nenhuma esperança de que a coisa ia andar. Eu perdi totalmente o interesse em saber o desenrolar da história dos personagens. Porque eu não me importava mais com nada. E terminei de comer o que eu tava comendo fui embora. Eu tava sozinho. Eu tava sozinho. Ah saquei entendi mas você não pensa eu gastei o dinheiro pelo menos eu vou ficar aqui não porque você você quando você sai você ganha o tempo né você é, ganha uma hora o de vida dinheiro você já perdeu mesmo né você ganha uma hora de vida é. é tipo você comer uma coisa estragada que você comprou não é exatamente assim, É, parece né? que você tá se fazendo mal você é. tá consumindo uma coisa que você é uma te agride até honesta, assim. porque você pagou é, aí você tá jogando e vez de jogar no lixo, tá jogando no lixo dentro de você. Ah, mas tem gente que é, pô, já que eu paguei, eu vou usufruir disso até. É, eu não, eu... Eu não concordo. O que eu concordo é tipo assim, não, vamos aí que às vezes melhora. Mas uhum. dá pra ser, com 15 minutos você sabe se vai melhorar ou não. É, mas no cinema eu não lembro de ter saído. Mas é difícil eu ver uma coisa é, escura chique, também. Não sabe assim? Tem a mínima noção do que uhum. né? É, esse Bullet Train aí eu tinha visto o trailer. É, não fiquei particularmente animado. Eu uhum. falei, ah, isso parece com um tipo de filme que eu gosto, que eu gostaria, uhum. vai. Porque tem esse esforço, né? Ah, e tinha tem uns, uns mexes também muito bizarros, assim, da Heineken, ou sei lá qual cerveja. Que no tem. filme? É. É mesmo? Doideira. Eu lembro que eu saí de naquele filme do Max Payne, mais uns mil anos. O Mark Wahlberg faz um filme da adaptação do jogo de videogame Max Payne. Caralho. E esse é o aguentei. Você tá vendo? Eu me amarro no Mark Wahlberg. Ah, mas esse não dá, cara. Não dá. Não dá. E aí, Tonex? Então, vamos lá, vamos lá. Olá, tô chegando aí. Vamos lá, ó, pra próxima. Deixa eu ver aqui, ó. É, o Vinícius C. mandou 20 reais e fala assim, ó. Um amigo chamou o Furlan de King of the Gas Station antes de um show do Ócio na Praça da Paz. A gente era a mó fã da banda, mas Furlan reagiu como quem ouvia o trocadilho todo dia. <laughs> Manda um salve pra ele, Rômulo Petri. Não, eu não sei. Pra... Que praça que foi o show? É, cadê... Praça da Paz, Cibirapuera, <coughs> né? Ah, lá no mês. Lá no mês, né? É. Não, a minha ração, eu não lembro de alguém ter falado isso. Não, não a, a, essa, a minha banda, minha ex-banda era bem obscura. Não tinha na, nada relacionado a ela que, que fosse muito repetitivo das pessoas falarem, não. É porque a minha cara é meio assim, eu acho. Parece que eu tô puto, né? Eu acho assim, ou que eu tô entediado, ou que eu tô incomodado. Mas não, eu devo ter achado legal. Se, se é que eu realmente ouvi, né? Eu não lembro disso. É, deixa eu ver aqui, ó. Mirelle Salvino mandou 10 reais e não perguntou nada. Muito obrigado, obrigado. Mirelle. É, deixa eu ver aqui. Pedro Leite mandou 6,66 e fala em Shrek 4. É, o Shrek troca sua alma com o diabo para que ele se livre da sua mulher e filhos para que ele possa viver sua vida livre e sem responsabilidade. <risos> Legal. <risos> obrigado. Muito bom. Ó, uh, deixa eu ver aqui, ó. Lucas cavico cavico cavicode cavico, de cavico. Bom, não sei mandou R$ e um centavos e fala assim Furlan quais leituras mais te influenciaram na vida e por favor assuma é o último programa do mundo é uma cópia safada do Eric Andre show grande admirador do trabalho um abraço é ele eu não, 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 não diria que é uma cópia é safada mas uma cópia talvez não foi uma das influências né é tinha é. um outro também estava é rolando super na época tinha acabado de estrear o Eric André Show. É? É, é é uma vontade também de fazer uma coisa meio programa hum. é, programação de TV italiana aqueles aqueles programas de auditório que fica mudando toda hora e não tem muito porquê o é, que, que é aquele, que ele outra coisa que ele perguntou Uh, leituras que mais te influenciaram ah, na vida. Ah, putz, mas assim... Bom, eu lembro que o, é, é, o livro que eu mais fiquei impactado nos últimos anos, acho que eu li durante a pandemia, será? Não, um pouco antes. Foi O Casamento, Nelson Rodrigues. Muito bom. Por que, que você começou a correr mesmo, a fazer exercício? Desculpa, eu sei que é desconexo. <laughs> Porque agora, né? eu comecei a... Eu tive um problema de saúde, né? Eu tive um entupimento na artéria cervical... Que eu... As costas, isso? É, fica aqui, né? Aqui vale. atrás, né? Na nuca, quase. É, eu acho que ah. é. E eu tive que operar, enfim, eu tenho a tendência, tem essa tendência aí. E eu aí o cara recomendou. Exercício. É, mas é aquela coisa sempre, se alimentar bem e fazer exercício. Ah, entendi. E você começou faz quanto tempo já? Fazer exercício? É. Pois, tem um ano que eu operei. Logo depois que eu operei, eu não conseguia fazer nenhum tipo de exercício, que eu tava bem zoado, da que desenfia o negócio pela sua virilha, né? Uh, é. é. E aí eu ficava, a perna ficou doendo um tempasso. Ah, tem um tempo aí, não sei, alguns meses. Seis meses? É. Seis meses. É, por aí. Você faz o quê? Umas três vezes por semana? Três, quatro. Três, quatro. É? É. E academia ginástica? Sabe que é, é. essencial para envelhecer melhor é pegar peso, né? De verdade. É, né? Melhor até que o aeróbico, sabia? Mas o aeróbico não é bom para sua capacidade É, sim. Cardiovascular, é. pulmonar. É. E você tem resistência. Sim. Né? Mas o que dá resistência também é se tem a musculatura mais forte, né? Para você até Mas... aguentar mais corrida, vamos é. dizer. É, não eu, como... eu não tenho feito puxar ferro, tem não. Tem várias ali. Mas... Na sua área. Tem. É, eu tenho um pouco de. As tem que ir na academia e me dar um pouco mais de. Mas eu, eu tenho também. A minha coluna ela reclama se eu, se eu aumento a minha intensidade. E o que, que você Mesmo sente cinco. depois que você corre? Exausto. Você faz o quê? Uns 30 minutos? Não, eu faço pique de dois minutos cinco vezes. Tipo, pique de dois minutos voado. Ah. Um minuto andando, cinco vezes. Cinco vezes. Dois vezes cinco, dez. Dez minutos. Dez minutos? É. 10 minutos três vezes por semana? 4 ah, vezes? 3 a 4. <laughs> não, ah. mas é devoado. Sim. Mas às vezes uma constante, um pouco mais de tempo, entendeu? No seu Se prédio. Eu corri 30 minutos. É. Tem uma época que eu tava correndo 30. Pega um prédio. 30 minutos, é, isso é, daí já tá bom, né? 30 minutos eu acho que já tá bom. Mas é. pegar peso. E você não sai melhor, assim, mas. sai melhor, nossa. É. Sua cabeça não é. fica Sim. um pouco melhor? Ótimo. É... Sim. Você não. Parece que sua aquela. Sim, sim. Às é, vezes uma cara. angústia do dia escrota. Sim, não. Uma sensação aqui. de estar exausto é boa. É, é bom, né? É. a sua cabeça, às vezes, funcionar melhor um pouco, né? Eu é. acho, pelo menos, né? Mas você tem que fazer isso a vida inteira, né? Essa que é a merda, né? Tem que ser constante. Eu não consigo, tem uma é. hora que eu paro, que eu abandono. É, eu já tive isso também, mas quando você botar na cabeça que você tem que fazer o resto da vida. E é difícil também de, de saber que momento do dia fazer isso. Prefere fazer o que? De manhã ou de tarde? De manhã jamais. Prefiro fazer no fim de tarde. Fim de tarde, é. perfeito. Se tiver tempo para é, tá. encaixar no final de tarde. Claro que você já viveu um pouco o dia. Já tá naquele Sim. pico de energiazinho do, da comodidade. o horário do comercial dia. acabou, então é. não tem muito que você precisava mandar mensagem para as pessoas. As pessoas já não estão mais tão disponíveis. Aí. Mas na rua é osso, hein? Na rua é punk, hein? Mas por que, causa da coluna? Por causa de tudo, dos fatores externos, é, ah, chuva, muito calor, muita gente. Eu prefiro na rua do que numa, dentro de uma academia. As pessoas às vezes não te reconhecem correndo na rua, não? Às vezes, aí grita, ah, Renazim, vou lá. Entendi. Mas a maior parte das vezes eu tô de fone e eu comprei aquele fone que veda, que tem aquele eliminador de, de uhum. ruído, uhum. sabe que você liga aqui e faz... Tipo, Porra, acho aquilo você um sonho, porra né? Nisso, tu não né? acha isso? É maravilhoso. Às não, vezes atora. só pra ficar em casa. Você não ouve nada no avião, é. não ouve nada. Caralho, que bloqueia todo o som externo. Caralho, que invenção de filha da puta é essa, hein, cara? Porque é bom, né? da Apple o teu? Não, é... Bulls, eu acho. Ah. É bom esse. Okay. Tá, vamos lá. Cara. Vamos lá? Pergun mais perguntas, Sonex? Tem muita pergunta aí? Deixa eu ver, tem mais acho que oito ou nove, mano. Acho mas a velhice não te incomoda. Ó, oh, porque daí eu quero que os Pix Fica incomodado. mais velho. Tá. Incomoda, claro. Ah, mas é que eu, também quando eu era jovem era muito muito burro, né? Como todo jovem. E isso também. Ah, sim, a sabedoria da idade é, <laughs> Não é que melhor. você seja é um sábio agora, mas é menos sim, burro. Sim, eu entendo, a verdade. É. Não, só, eu só tenho de curiosidade. Uma... Tem uma pro Bento aqui. Rafael Oliveira mandou 10 reais e pergunta... Bento, como foi trabalhar como ilustrador do Geraldo Carneiro? Porra, <laughs> é. Foi o papo feitas. que a gente falou, não é? Cutando, não foi? É, cara. Eu ilustrei um livro quando eu era moleque. É de mesmo? De poesia. Era do... Traduzidas do Shakespeare do Max Jacobs, né? O cara, era um amigo do meu pai que gostava, mas eu não tinha ainda... Habilidade para fazer profissionalmente. Eu acho que ficou assim... Dadas as circunstâncias. e Você tem esse livro a idade, talvez eu tenha uma cópia é. dele ainda, guardada. Eu acho que eu daria nota 4,5, vai, pro meu trabalho. <laughs> 4,5 ah, de 5, hein? Não, 4,5 de, de 10, nesse caso, mas vai, tá bom. Tá legal, eu acho. O Vinícius Palles mandou 5 reais e fala: Dani, você é meu humorista favorito, adoro os textos de vocês. Falando nisso, você realmente acredita em signos? O Baixo Astral é ótimo, forte abraço, craque. Obrigado é, pelas suas palavras. Não, então, eu não tenho muito interesse em acreditar ou, ou desacreditar no né, lance da astrologia. Eu acho divertido como um, um material né, para fazer. É textos lá como os do, né, do, do baixo astral minha mãe é astróloga então ela obviamente ela acredita e ela que escreve né a, e, eu, e eu depois dou aquela transforma aquilo num texto de comédia né o pedro leite o fernando frya também ajudaram e tal mas eu acho eu não, não tenho a, a, não tenho essa necessidade de achar que não isso aí é uma viagem ou não, isso aí é real, tal. Eu acho que tem coisas que realmente batem, assim, que você fala, pô, que incrível, isso aqui realmente faz sentido pra caralho. E tem coisas que parecem não ter a ver, contradições. E eu acho que legal. Tá Mas valendo. você entra nesse embate com a sua mãe? Você, você fala não, essa não, opinião pra ela? Não, não entra em mais. Até porque ela não entraria, ela, tipo, ela não vai querer provar então, ou acreditar. Então é qual? Só de curiosidade. Ares. Ares né? Pior de todos. É? É o pior? Um doce, um doce, um doce. Porque é. qual é uma característica de Ares, assim? Ah, tem uma celebridade. Brigar, né, brigão? brigão? Né? Teimoso, brigão. Você, brigão, é? É, mas aí tem outros elementos, né? No mapa da pessoa, né? Que não só o signo solar, né? Ah, tem que ser o ascendente, a o sua ascendente, lua, o seu é tudo, asteroide. Tudo, é. Porra, é, é tem que aí. saber tanta coisa. É, então, antes Mas, mas a personalidade sigo. das pessoas são complexas, né? <laughs> seu ah, asteroide. É. <laughs> Sei lá, tudo, né? Tá Lá, hoje é 30 de janeiro, né? Uhum. Ah, de hoje você deve estar atento às palavras. E hoje foi um dia crucial para mim, nos últimos anos. É aí. verdade, pra estar é. tá atento às palavras. Né? Hum. Pois a impaciência pode causar problemas. Aí, ó. <laughs> Cuidado com o excesso de agressividade. Mas isso é tipo o Beabá de Ariano, é tipo, você pode escrever qualquer dia do ano. Ah, é. Ariano é agressivo, impulsivo e sincericida. Aí, é por escrever isso aí, cuidado com as palavras. Pode ser qualquer dia, mas é, é hoje. Né? É. Olha, a lua unida a Marte em gêmeos, intenção em com Vênus, traz à tona a ansiedade e impulsividade que você luta tanto para controlar. Aí, ó, é sério. Valeu, só rápido. Né? Essa semana começa influenciada pela lua crescente em touro, que chegou ainda a unida a Urana, indicando dias que você deve estar atento aos seus investimentos. <laughs> Não é um bombamento para se envolver em transações financeiras, a não ser que envolvam novas moedas. Eu, eu gosto da... Eu, tudo tudo que gosto... o cara termina assim, parece que é Eu gosto coisa. das atualizações que tem, né? Tipo, hoje é um dia especial para publicações na internet. <laughs> Todo cara que termina assim, né? Deixe seu dinheiro onde ele está. Né? Não, mas assim, uma pessoa que quisesse aqui defender a astrologia, ela diria que tipo assim que o horóscopo realmente é um grande engodo que isso aí tipo não é impossível você dar um conselho para todas as pessoas daquele signo naquele dia é uma tendência né é tipo assim a pessoa viu ali ela pegou as características do, do ariano né tipo da impulsividade e. e, e a maneira nisso aquilo. é bem genérico né esse a sua mãe, ela, ela escreve para algum lugar? O que, que ela faz? Não, ela escreve, ela publicou dois livros. Uh -huh. Mas ela não tem uma coluna uh -huh. e nem escreve horóscopo, né? De nenhum. Mas ela atende as pessoas daí como... Não atende mais. Não? Não. Ah, entendi. Não gosta. Mas ela é só... faz coisa de evidência também? Não. Não, só não tem nenhum tipo de evidência. Mas a astrologia ela faz só para ela mesmo assim agora? Então, é, ela não, meio que não faz. Ela, às vezes ela faz o meu. Acho que ela faz o, a Revolução Solar dela todo ano, né? Uhum. E a minha, só que ela não fala nada, até porque eu não gosto de saber. Uhum. Mas depois, se acontecer alguma coisa, ela fala: Ah, eu tinha visto lá na sua Revolução. E tu já foi em cartomante? Né? Ela Você falou gosta? que vai ser um bom ano pra mim, é? 2023. É. Pô, que bom. Ela, é, pelo menos isso. Né? Já fui em cartomante, já quando eu era adolescente, é um jovem adulto, ele vai ter uns 20 anos, sei lá, 18, 19. Foi bom? Eu não gosto muito desse, que as pessoas fiquem me falando... Falar da minha personalidade, tudo bem, mas falar de coisas do futuro, eu acho que tra traz muita ansiedade, não gosto, eu não quero saber. Mas ela falou alguma coisa que aconteceu? Não lembro, acho nada que tenha chamado atenção. Entendi. Sem Entra, já cartomante! Já tem... é. Obrigado. É. Eu tenho medo às vezes, né, é, ah, eu nunca fui atrás também. Ovidente esse negócio, né? Sempre tenho medo de, da pessoa falar: olha, toma o seu dinheiro, eu não vou atender. Elas, né? <laughs> tipo, você tá presente, alguma energia ouro, ou vezes, né? tipo, Eu é... Mas o que, é que vai acontecer? Não, é, por favor, pegue seu <laughs> dinheiro e vai embora. É, sabe? Vai. Oh, Falando em futuro. É o Daniel Furlan Júnior mandou cinco reais. Meu filho. Você fala assim, pai: o próximo projeto vai ser uma temporada de atacante no Brasileirão? Dá mais tesão que música? Temporada de atacante? É, do craque Daniel, né? crack. É. Não entendi uma temporada do fala de cobertura, será? Não, não que você eu tem acho, que saber. Você é, tá, tá eu eu acho que ele, que, gente... que ele tá falando para você jogar mesmo, né? Ah, Atacante, no mais uma carreira. mesmo, né? É. é, falta acho que falta planejamento dos clubes, né? Porque eu eu, eu, eu ainda tenho lenha para queimar. Eu conseguiria ir, apesar da idade avançada, mas com a minha experiência, conhecendo os atalhos do campo, tem muitos clubes aí que conseguiria ajudar. Podiam fazer um negócio que uma celebridade dá o chute inicial do jogo, né? Isso tem isso? Tem, você tá brincando. Você acha que você tá dando essa ideia? <laughs> é, eu achei que não tinha. Aqui. É que você viu cê... Do, do futebol americano que é, trazer tá que... pra cá? Não tem aqui? Tem, mas é raramente é feito. Não é, é, tipo, é, tipo, tem um jogo importante. É, aí só... chamam um você, que Sei é um lá, torcedor né? do Às time. Às vezes é o primeiro jogo da Copa. e alguém vai lá, vai um otário lá e dá um chutinho. Pô, um otário? <laughs> é. Não, eu tô dizendo assim, vai o seu time, Fluminense. Flamengo. Flamengo. Chamou, vai, Furlan, pra dar o chute ah, inicial. É durar, né, está... é maravilhoso. Não porra. Sem é. então, seu otário. Podia não ser. <laughs> podia ser... <laughs> Podiam ser uma, te... uma prática comum aqui pra. É. Aquele show do segundo tempo, podia ter aqui também, não acho? É? Ah, eu acho palhaçada. Com os cheerleaders. <laughs> Alguma coisa análoga, assim. Não, o estádio brasileiro é outro, acho que é outra cultura, é, é saco de mijo. <laughs> É, é carradinho de pilha no, no, no juiz. Show do intervalo. É cachorro correndo no campo. Porque as paradas, às vezes, que cercam o futebol são meio. é Aqueles cara. bonecos. É, não, caralho, não, aquilo. Aquilo é muito triste. Cara, parece boneco, é uma parada é de um tiozão, assim. Não, infantilizando que as é? pessoas. O Fantástico que... sempre tem uns um segmento. Os cavalinhos do Fantástico. São uns fantoches, assim, falando de futebol. Ah, não vi isso. Mas assim, uma parada assim. Não é deprimente, é deprimente. Sabe, é língua. E é sempre umas mesas redondas meio estranhas. Né? Mesa redonda é, mesa redonda eu gosto. É? É, é, eu sei que a galera tem essa cultura da mesa é, redonda, é né? Eu curto. Não, você fez uma, né? Exatamente. Que era... <laughs> que era o choque de cultura, né? Não. O choque de cultura Fale não é o... falha de cobertura. E te... você foi, inclusive. É, eu participei. É um belo tema. episódio do Crave Magá, você estava Crave Magá, isso. Yes, o nome sabe. do episódio é Curling Magá. <laughs> a gente estava falando do Curling <laughs> da Olimpíada de Inverno foi cara é a gente tinha um texto lá às vezes a gente às vezes a gente usava o texto às vezes hum. não né e depois vocês editaram de um jeito que me pareceu engraçado <risos> <risos> e dinâmico e tal mas é foi legal vocês me trataram bem nunca vou esquecer <laughs> Não, um Pô, e nessa aqui, ó, des eu, desculpa, hoje eu até vim de verde aqui com o meu palmeirinho aqui, ó. É. Ah, quero, né? Mas na verdade eu não sabia que você era flamenguista. Não, não, não leve pelo não lado foi, pessoal, Não é foi só uma, pela... uma alfinetada. É, né? Foi só pela é. exaltação é. Da, do último não, mas tem fim que de ficar, semana. É. Ô, Tonho, por favor, <laughs> vem, não vem trabalhar com essa camiseta, não, porque <laughs> vai, vai atrair Apesar... público do podcast do Palmeiras pra Apesar cá. Apesar do, gol, do, gol, do gol, quarto gol sido totalmente irregular, eu acho que tá, tá, a felicidade ela é válida. É válido, é válido. Ó, vamos lá para o próximo. É, deixa eu ver aqui, ó. O Abia mandou sin e fala... Dani, você se inspirou em alguém para lançar? Você não vale nada. Então, é não. Porém, como eu falei no começo aqui, essas letras elas estão passando a fazer sentido agora. E tá sendo um processo bem, bem assustador. Essa, o ontem eu tive um pesadelo com você, não necessariamente essa frase. É, mas essa frase aí, é, enfim, estão, a que Frenesi, é, elas estão se revelando mais reais do que eu achava que eram. Próximo é, disco escreve sobre ser, tipo, mega milionário, cara, é isso? É isso de rap? É. Quem, Quem sabe? É. É. Cara, tem um cara nos Estados Unidos que ele come pizza de queijo há 25 anos, sabe? Eu como pizza de queijo há mais só, de 20... Ah, tá. só, só, só pizza de queijo. Ele tem, diabetes, que? ele tem diabetes. Ele tem diabetes. <laughs> a mulher dele é uma chefe de cozinha que cozinha várias paradas zeradas e ele só come pizza de queijo. Não pode ter mais nada na pizza nunca. E é só ir a 25 anos. A saúde anos dele tá destruída. De dar... Não, ele tá ótimo. Ele tá ótimo, mas ele, ele tem diabetes. Mas ele é magro mas ele só come é, pizza Você já viram teve... aquele vídeo do, do cara que só, só come biscoito achocolatado Ah eu vi não, lá, não, é é Espírito ver. Santo uh -huh. é, Mas biscoito ou... é biscoito e ele bebe é, leite Tadinho. é, é toddy ou Nescau é, deixa eu ver um e come aqui. biscoito de chocolate é lá de Vitória e e aí <laughs> e já tem uma... aí o cara que foi fazer é uma matéria de um jornal local né e aí ele comendo e aí aí a mãe dele a mãe dele falou, eu rezei a Deus já que ele, que ele tivesse alguma. Que parasse de lançar esse biscoito aí para ele parar de comer isso. <laughs> Tentei outras marcas de biscoito, ele não gosta de nenhum, até outras marcas. Olha como pequena é a esperança dessa, dessa mãe tão sofrida. Caramba. E aí o cara, e ele com problemas nos ossos, né? E aí ela falou que uma vez escondeu o biscoito, obrigou ele a comer comida de verdade e ele. Ficou com dor de cabeça, passou mal. Ela voltou a dar o biscoito para ele. <laughs> Caramba, cara. É, cara, às vezes. É a... essas as pessoas é? assim, vontade de amarrá elas numa cadeira. Não sei se eu já falei isso aqui com Provavelmente você não, eu é. lembraria. Amarrar elas numa cadeira, pegar algum familiar, a mãe, botar o prato de comida na frente, botar uma arma na cabeça da mãe. <laughs> você não vai comer? Agora você vai comer, né? E aí? Pode começar a comer agora. Não, método saudável. É Mas, bicho. É legal, né? você, você. Se você tivesse. Deveria numa... ter feito pedagogia. <laughs> Não, se você estivesse numa guerra, cara, você ia estar com essa frescura você pra comer. Você falou que você, você tinha uma estratégia parecida pra cortar o cabelo do Edson também, né? Era drogar ele, né? Que é o único jeito que ia dar. Mas aí o Yuri falou que ia ser crime isso, né? Mas assim. Eu tive que falar, pessoal. Não, mas é Você porque... drogar uma pessoa, amarrar ela e cortar o cabelo dela. Pô, mas isso é um prank. Contra a vontade é de um, tipo um prank entre amigos, não uma coisa sexual que eu vou abusar. Ele tá drogado pra cortar o cabelo da pessoa. Tipo, American Pie, qualquer desses, desses filmes. Era um. Eram uma outros coisa, tempos, eram outros uma, tempos. Uma coisa juvenil, né, de você. Vamos fazer essa enquete. A outra enquete existe já? Existe, Quanto que tá? Não é Deixa pra abusar aqui, de ninguém, é pra cortar, raspar a cabeça, tipo, passar a parte de dente na cara do cara. Não é, porra, <laughs> para, né? A enquete tá assim, ó. Correr na ciclovia é... É, ok, melhor lugar para isso 36%. Não pode, é perigoso 21% e não deve, mas é melhor do que a rua 44%. Então essa. Não, é mas a assim é legal. Mas não era opinião das é. pessoas. Era se alguém tinha essa informação. Se realmente tem um regulamento. se tá aqui é. agora valeu. É o qual é o maior? É, não deve, mas é melhor do que correr na rua. Então tá bom. É, mas Ó, isso não. Agora vamos fazer não essa nova, bem, nova né? enquete, Tony. Acaba com essa aí. Fala aí, ó. O Bento drogar o Edson pra cortar o cabelo dele é um crime? Sim ou não? Vamos descobrir. Opinião Pô, popular. E crime, qual né? é a polícia, pelo que nós aprendemos de hoje das polícias, qual a polícia que poderia <laughs> prender o Bento por ter drogado uma pessoa? É, isso é um quiz, né, Cortar do cabelo ah, lugar, isso aí Deixa é... eu pegar o Pix um pouco aí pra falar do se, pessoal do Pix. Se, se é fazer uma brincadeira dessa com um amigo hoje em dia for crime para o mundo, que... <laughs> Eu vou descer, cara. Sério? Ah, para, não. É né? brincadeira. Se você queria forçar, ele tem um cabelo diferente, não era isso? É raspar a cabeça de um brother, <laughs> porra. Caralho, raspar a não, cabeça. Não é uma de um brincadeira brother. que tem algum sentido. É só se você não gosta do jeito que é o cabelo dele, você falou, pô, preciso cortar o cabelo dele. Então o único jeito é drogar ele, amarrar ele e cortar. Cara, filho. mas às vezes não tem uhum. algumas pessoas que você sabe que, por livre, espontânea vontade, elas nunca vão. Lembra de um seriado chamado. Esquadrão classe A? Claro. Claro. O e nosso tinha querido Berlang, né? O BA, é. o BA é. que ele não conseguia viajar de avião, e eles uhum. tinham que drogar ele para ele embarcar no avião sempre. Lembra que ele te morria de medo, eles davam uma injeção escondido. Lembra disso? Não. Eu não assisti isso você. Eu sei da existência não assim. Tá vendo? Só você acha que a televisão não ensina seus filhos a fazer é, a coisa certa? o certo, BA, olha aí. ele tinha que tomar um calmante, ele apagava eles viajavam de avião com ele. Mas era. Uma... Ele era consensual. Não, mas... não, ele não queria. <laughs> ele ele, ele, ele a agulha. <laughs> é, ele nunca deixava. Gianluca Garrido mandou cinco reais e falou: Daniel Furlan, você não vale nada. Ok, obrigado aí pela show, menção à minha show. canção. Lucas José mandou 6,66 e falou: Salve Yuri Furlan e William Bonner. Furlan, tu curtiu matar o vice-cônsul vice e Boquetitos? Volta o último programa do mundo. Não, eu não matei o último programa do mundo. O programa do, João do mundo acabou. Ele teve três temporadas, né? E a terceira temporada que foi na Fox. Depois não teve uma renovação para uma quarta. O Boquetitos. Tu matou, Boquetitos. Um... tu matou o Boquetitos? Não, o programa acabou. Eles ah. acham que eu matei o programa. Mas Boquetitos é um personagem, né? É um personagem, é um fantoche. Ah, né? eu achei que é. Sim, mas que não, que era que pro... não era matar o programa. Ele falou: você matou o boquete não, não, nenhum personagem ah, morreu. Nenhum no personagem último, no foi assassinado. Mundo, show. Lucas Volpe mandou 1666 e falou: o Último programa do mundo formou meu caráter durante a adolescência. Obrigado, Sinto Furlan. Muito. Abraço. Desculpa. Diego falou: E aí, Furlan, fala mais como foi fazer Pico da Neblina. Se pudesse falar sua relação com a, Ma com a Maria Joana também. Abraço pro Tomigiata. Não, fazer o Pico da Neblina foi legal. É, não sei se tem muito o que falar, assim. É, é um tiro longo, né? Ao contrário do, das outras coisas que eu faço, o Pico da Neblina a gente fica tá filmando cinco meses direto, né? E eu tô em muita cena, muitas diárias, então é bem cansativo. É, e realmente esse, esse, essa temporada, essa segunda temporada, meu personagem acontece um monte de merda com ele que eu tive que. Sem, mesmo sem saber o, o coisa do pentelho, né? Ou enfiar o dedo no olho, igual o Theo Becker. Aí é a dica para quem é. quiser. Porque eu acho assim: quem, quem é mais intuitivo, né? Que é o meu caso, que eu não sou realmente um ator. Tem, às vezes pedem uma coisa você abre a caixa de ferramenta e não tem. Aí é foda. Então eu realmente tive que me preparar um pouco mais, assim, eu acho, para essa temporada aí. Mas teve uma preparadora, alguma coisa <laughs> tem eles têm preparador lá da, da O2 né uhum. sempre tem mas por causa da pandemia tava muito A preparação foi muito não foi tão intensa uhum. mas às vezes eu eu chamo por fora Chamou é. alguém para fazer a preparação para mim. Falaram que tu usa o mesmo preparador da Jade Picon, é? é. <laughs> Tô brincando. <laughs> eu nunca vi ela. ela eu no também novela. não. Pelo ela pode ser uma ótima atriz. Que eu... A única coisa que eu vi dela foi uma parada. Esse Big Brother que ela foi, eu não vi muito. Eu vi uma, uma ceninha dela, cena, uma, um momento dela no Big Brother com Como é que é O Arthur. Aguiar. Aguiar. E aí ela virou para ele e falou assim. Olha, eu sei disso porque eu fui bombardeado na internet <laughs> por essa informação. Né, é, ela ganhou, eu nunca entendo as regras, né? Ganha um negócio, uh -huh. virou anjo, ou ganha um. É, eu Sim, nunca vi par... o Enfim, profissão. ela ganhou alguma coisa. Uh -huh. E ela, uma hora. Aí ela tá meio assim com ele, aí ele foi, vai começar com ela: Você tá chateado, chateada comigo? Uma coisa, eu fiz alguma coisa, assim. Ela. É... Não, é que você não me deu parabéns. Que eu ganhei o um negócio. <laughs> Porra, mas eu fui lá e eu te abracei. Sim, mas você não falou parabéns. Aí, cara, eu falei: caralho, meu, que inferno. É isso? Imagina você morar nesse lugar onde todo mundo tá de sunga o tempo inteiro. É, e, e, cara, e você é tem que ficar bajulando as pessoas o tempo é, inteiro, pra elas não ficarem magoadas. É, cara, e elas só falam sobre elas mesmas é. o tempo todo. E todos aqueles acontecimentos sem importância nenhuma. É. Tipo o que a gente faz aqui um pouco, mas é tipo durante. <laughs> mas aqui a gente fala mais sobre o Beto. Não, não é Mas só aquele microcosmo ali, é. superdimensionando qualquer merda que acontece. É, eu passo do pato é. princípio, às vezes, quando eu tô vendo uma briga, tipo. Se eu tô vendo você e o Yuri discutirem assim, cara, você. Tá pegando meu iogurte na geladeira <laughs> e não tá fechando. Aí você, cara, cala a boca, eu sempre compro. Eu, eu quero dar o um fora dali. Eu não quero ficar vendo essa discussão até o final, né, cara? Eu fico surpreso que essas. Porque para vocês, óbvio que a discussão tem carga, dramática, uhum. porque envolve vocês, mas para qualquer um de fora é ridícula, né? Sobre um iogurte. Imagina sobre... como que os convidados do bem se sentem. <laughs> não hoje, né? Hoje tá tranquilo. <laughs> Mas o Thunder, da última vez, Às deu vezes, pra ver. É. se discutiram com ele? Felizmente, não, entra a gente com um cara meio sem graça, né? É, é, tentando corrigir, assim, é. sabe? Mas fazer o quê? Ó, Bruno Brasil mandou cinco reais falou, Furlan, já assisti tudo que você e a TV quase fez. Tu é gênio. O que falta você fazer ainda na arte? Quando volta o último programa do mundo? É, o que falta fazer na arte? Não sei, talvez se eu ficar velho, eu possa dirigir alguma coisa, não sei. Mas você tem que ficar velho pra dirigir? É, porque... Não, não necessariamente. <laughs> até porque eu já sou velho. Uhum. Mas... Não, que não sei até que, que idade dá para ficar fazendo palhaçada na, na televisão, né? É, entendi. Mas você tem vontade de dirigir? Tô com começando um a ter, é. é. Mas eu não tenho... Eu não tenho competência. saber não saberia dirigir câmera. Ai, porra. Tô, lente, vou pegar umas 50, é, mas ah, está uma 75, isso está... Pegar umas setenta Você que que você quer. Você tem que saber o que você quer, né? É. Mas você não precisa saber de coisa muito técnica, é. Assim. É. Eu melhor saber, mas você não precisa saber. Põe aqui a lente que pegue tudo, tá? <laughs> Aberto. É. Agora põe uma aqui que só pega a cara dele fechada. Aí o cara faz é. isso, né? É. Esses diretores são muito supervalorizados. <laughs> né? A não ser os que realmente empregam uma identidade. Ou, é verdade. Ou dirigem bem o, o ato, os atores, <laughs> né? Que estão todo mundo fazendo parte do mesmo projeto, né? Tá todo mundo cagando para toa Isso que é dirigir câmera. Mas, mas importante... assim, você precisa estar mais ou menos, claro. né? Claro. Num tom meio menos escroto, às vezes, em cena, né? Que você percebe que é menos falso. O assim. mais importante é você ter um instinto de saber o que você quer e o que você não quer. E, tipo, saber comunicar isso. O resto, tanto não precisa saber. Fazer uma equipe maneira estudo. também, juntar é. uma equipe É, do... então, saber o que você quer. Às, às vezes um ator, chamar... um ator não é. te broxa num filme, às vezes, um único rosto, assim. O que acontece Sim. comigo é que aquele... Qual é o nome desse cara? Já esqueci. Um Tom que faz Cruz. animais fantásticos. Animais fantásticos. Ah, o dinamarquês lá? Nossa, eu odeio esse cara. Com vontade de bater nele até. Nossa, saltar um olho fora, cara Sério? Cara dele, de jeito meio. Olho <laughs> beijo, sempre meio. Meio dramático, assim, né? Nossa, eu não sei porquê, cara. Cara, ele é meio assim mesmo, ele tá sempre. É, ele tá sempre meio. Sabe? Ele nunca tá numa cena. Oi, galera. E aí? <laughs> Tudo bem? Tem nunca... algum animal. Nenhum fantástico? personagem dele é. Não, animal fantástico também, tá sempre agoniado, né? Sempre. Eu odeio gente, tá sempre hiperintensa. Por isso que eu gosto do Bruce Willis, que às vezes ele tá, né? Meio cagando, né? É assim. É porque as pessoas estão assim mesmo, né? Com o olho mais baixo, né? Mas quando vem a ação, ele. Você faz umas caras meio assim, né? Seu Bora. ator preferido é o Bruce Willis? Ele Agora ele tá com a fase, né? Tá ligado? Fase? A fase. Ah, ele tá doente, né? É, ele é. tem uma... Por isso que todos os filmes dele eram inexplicavelmente horrorosos durante <laughs> os últimos cinco anos, assim, entendeu? Todos eram direto. Sabe aqueles filmes direto pra vídeo? Porque uh -huh. ele não tinha dele. condição mais. É, porque ele só fala... Tinha A cara dele no pôster, quando você ia ver o filme, ele dava duas falas. E tendo que cortar, assim, sabe? um contexto completo, assim, tipo... Sabe? Caraca, é engraçado tadinho. que o, os atores, todos os favoritos do Ben são os mesmos que os personagens do choque, é Tipo, The Rock, <laughs> Adam Sandler... Não são os meus favoritos, não, mas eu gosto. Ah, o The Rock é, pô. Não é o meu Bruce ator Williams. favorito. Ele seria mais uma personalidade favorita. Quem né? mais vocês o no choque sempre? O Vin Diesel. É. Ah, tá. Vin Diesel não Dizem, liga muito. Vin Diesel ficou meio escroto, né, cara? É. O The Rock é mais versátil, até dentro da mediocridade, sabe? Sim, mas dentro da mediocridade ele tem um, um pouco mais de versa versatilidade. Então, o Vin Diesel é sempre. É porque a galera vem muito dublado, né? Mas É só um. O cara nem se preocupa em falar mais, entendeu? Uma atuação, sabe? The Rock pelo menos ainda fala, né? Pula. <laughs> pelo, oh, pelo menos ainda tá fala. Dá tiros. É, caramba, né? Ó, é. oh, André Luiz mandou 7 reais e falou: Ouvi insanamente o Tropical Nada. Queria muito uma tour. Você não vale nada. Obrigado por ouvir. O ele, disco ele falou cantando assim: Você não vale nada. Legal. É, não, vai rolar a tour sim. Não sei na cidade, não sei qual, qual é a sua cidade, né? Mas vai, vai rolar vai rolar. Tá, tá, tá acontecendo. Boa. Ó, Rafael prece mandou 14 e 20 Falou: Qual o melhor GTA de todos? Por favor, mandem um abraço para os Dudes de Canoas. Um abraço dos escândalos. Você, Você não manda, joga, eu, não? Eu não. GTA, teve uma época que eu jogava, que eu mas eu não pegava missão. Eu ficava dando soco em velha na rua. Isso aqui, passeando, Entrava com um, lança-chamas no hospital e carbonizava as pessoas que estavam... Realizando abordadas. sonhos, né? É, aí isso também tem, um, tem uma hora que se enjoa. o jogo permite, né? porque não? Né? É é. O meu favorito é o San Andreas. É, eu gosto desse também. Não tem como fazer das cidades do Brasil... Estão falando que vão fazer um, é, fazer um Rio de Janeiro, é, São Paulo. Estão tá com um plano de fazer um vitória, nacional. Vitória, é GTA Vitória. A primeira missão você tem que passar o um bloqueio né, dos patriotas. <laughs> Podia ser. O nacional, se não me engano, é 171, né? O, o que? Nome não, uma, do game. Eles fizeram que é na, né, uma adaptação é, na né? comunidade. Podia ah, é. é ter Brasília, né? Não, mas tinha um jogo <laughs> você que. Você é um patriota Brasília, acampado. É a pior cidade Você é um idoso, igual, né? idoso, igual, um né? idoso <laughs> acampado e você é. tem que <laughs> Caralho, é. porra, vamos fazer esse é. jogo, é. galera. Destruir o máximo de é. coisas, assim, de dentro pontos, da, dentro da, é, da... da. Caralho, assim. esse jogo eu jogaria muito, cara. Mas você tem que entrar e quebrar tudo. E é, o jogo, já tem o um nome bom, né? Patriotas. É. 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 Tinha um jogo que tinha no Rio de Janeiro, que era da produtora do GTA. Chamava o Max Payne. Tinha que jogar com Paine, aquela preso. velha lá, né? Oi? Tinha que jogar com aquela velha lá. A velha que foi presa, é. né? Foi presa. Que, a velha que patriota, fez cocô. Né? É. É. Foi ela que fez cocô? Ela fala no vídeo que ela fez. Não... Que várias pessoas pelo visto fizeram cocô. Tem... Tem a imagem do cara agachado ali em cima de uma mesinha. E ela saindo do banheiro. Ela... Caguei tudo lá. Mas... Ei, vamos quebrar tudo. Caramba, né, cara? Pessoas normais, né? que Resolveram sair é, de casa e cagar na casa. É, tem, que que tem uma, uma coisa, de um, é um problema mental ali, né? De uma forma geral, né? É, São inclu... pessoas com distúrbios, né? Mas Inclusive, já... um abraço pro nosso amigo ético que tá na Papuda até agora aí. Espero que você saia em breve aí. Que Leão tá tudo Patriota certo. também. Boa. Mas você ir pra um protesto já com o intuito de cagar no protesto, né? É estranho, no mínimo, né, cara? Tipo assim, não. Hum, sabe? Então, mas será que as pessoas se Ou acontecer, é um momento. Então, se você... Galera! Uhum. Quer saber? Vamos cagar aqui, ali. Né? <laughs> tipo, um é um momento de eureka, ou a pessoa se planeja. Às vezes eles ficaram não, um tempão, que lá uma esperando, uma euforia, tá uma Tinha uma euforia ali. Chegou né? a hora, ele hum. falou: quer saber? Não, não vou no banheiro, não. Tô aqui já. Não, acho que ali tinha uma euforia, uma intoxicação psíquica ali, alguma coisa, não, que. Ninguém, ninguém sã consciência, cara, eu vou. Minha forma de protesto político vai ser fazer cocô em cima dessa mesa aqui. É, nem a é maneira, cara, assim, você ser imortalizado protestando desse jeito. Olha, filho, ali era eu, cagando ali, entendeu? É, lutando pelo Brasil. Tipo, sério? Você não pegou uma metralhadora, entrou? Não! Eu defequei, no, Em cima Olha. dos políticos. Adrian Dias mandou cinco reais, não falou nada. E acho que de Pix é isso, hein, então, Tonex. Né? Vamos pro Superchat. Beleza, ó, temos mais alguns aqui que chegaram nesse nesse meio tempo aí, ó. A Bia mandou 20 reais e fala, Bento, indica aí um filme que você considera bem honesto. Ah, o último filme que eu assisti, ó, vamos ver se vocês gostam, né? É interessante esse filme, chama Infinity Pool. Não, Já ouviu falar é infinito, desse filme? Não. Aí ah, é. Yeah. O que acontece? Vai um casal para um resort desses, de férias, numa, numa ilha dessas, meio exóticas. Né? Vai lá no hotel e aí eles conhecem outro casal, começam a sair, a beber e tal, e voltam para casa, atropelam um cara, né? e aí matam o cara, saem do local do crime, voltam para o hotel dormir. Aí a polícia, no dia seguinte, bate lá e fala, tá todo mundo preso. É, vocês infelizmente foram condenados, foram condenados à morte, né? Mas é, tem, e aqui é olho por olho. Mas calma aí, já tem a condenação. É, então aqui, aqui é olho por olho, e quem, como você matou o filho de não sei o que lá, o filho vai, ter, vai te matar, tá? E todo mundo vai ver. Aí o cara fala assim: mas peraí, não. Ah, mas a gente tem uma opção nessa ilha para encor encorajar o turismo, não sei o que lá, a gente pode fazer um, uma duplicata sua, um clone seu e o seu clone é executado no seu lugar quando você comete um crime mas você tem que assistir você tem que assistir o seu clone sendo executado tá é o cara tá bom né vamos lá <laughs> aí um processo meio psicodélico faz o clone e aí o cara vê lá a criança né matando ele ele pedindo por socorro e aí, esses, esse outro casal também fez um clone. Só que o clone não acha que é clone, ele acha que é você uhum. e que você é culpado e está sendo julgado ali, entendeu? E aí, essas pessoas, esses dois casais, tem uma turma que começa a cometer, ficar viciado em cometer esses crimes bizarros. E aí, toda vez eles são clonados e aí eles assistem eles mesmos sendo mortos. E aí eles cometem mais crimes, eles ficam viciados e sabem que não tem nenhuma repercussão o que eles fazem lá, porque esse resort encoraja você a criar uma duplicata sua. <laughs> e eles começam a escrito. ficar mais bizarros, mais bizarros é toda hora e aí um que é o principal lá começa as mulheres, todo mundo começa a hostilizar ele, tratar ele igual um cachorro, obrigam ele a matar um clone dele também. E aí <laughs> E aí é uma insanidade, assim, mas é, mas é honesto como Obra, né? Artista. Parece bom pra toda a família, né? Legal. É honesto, pelo menos é. Mas assim, as diferente. autoridades não ligam deles estarem cometendo vários crimes? Eu não sei se eles estão cometendo meio escondidos, mas eles continuam sendo pegos e aí não. cada hora eles são clonados. Não, mas assim, por exemplo. Eles têm escolha. Eu não vi o filme, mas assim, por exemplo, se você for atropelar uma pessoa, eu vou lá, bem, você vai ser preso, tem esse processo de clonagem aqui, beleza. Se no outro dia você mata alguém, eu falo, calma aí, irmão. De novo? É, se foi uma sim. terceira vez, eu acho que já está um pouco. Mas eles viram uma patota de cometer crimes, eles ficam sendo clonados, aí às vezes eles morrem. E se acha que eles finalmente estão morrendo? Estão morrendo, mas não é eles que estão morrendo, entendeu? São os clones. E aí tem uma <laughs> dúvida se eles são os clones ou se eles não são os clones. Entendeu? Tem milhares de. É mais artístico, sabe? aquele terror meio, meio midsoma, sabe? Meio conceituar meio hereditário é mais uh, viajante entendeu num sentido mas ah. é interessante até tá bom Foi tá um aí é dica dica aí de, de, de filme. filme como que chama é Honest. Infinity Pool maneiro esse filminho até massa é maneiro não mas... é maneiro não é interessante só maneiro eu tô <laughs> exagerando mas é interessante honesto é honesto é honesto, isso. honesto. é isso que ele pediu ó o Alexandre Kurt mandou dois dólares e fala furlan Top três coisas boas e ruins de, no Rio de Janeiro e São Paulo. Abraços. Caceta. São Paulo, coisas ruins. As pessoas. Né? <laughs> é. Eu amo, São Paulo é minha casa. Hein? Os cachorros que tão, são sempre da mesma raça, todo mundo combina de comprar o mesmo cachorro. Antes era Golden, todo uhum. mundo tinha um Golden. Qual que é agora? E aí, a, aí de repente vira outro cachorro, aquele magrelo. Qual? Ah, o do Simpsons. É. Whippet. Que, eles, que que eles fizeram com esses Goldens? Onde estão? <laughs> eles não estão? Na rua era só isso que tinha. É. Eu acho que São Paulo tá, tá na verdade alimentando uma esquizofrenia canina, assim, na verdade, entendeu? Porque é muito apartamento e muito cachorro, muitas vezes grande, confinados nesses apartamentos, e os cachorros ficam todos meio loucos, entendeu? É, só eu tô fazendo um alerta. <laughs> tá, top 1 um, tá então, cachorro. E no, no, no Rio. Tem que ser três coisas, ele falou? Porra, precisaria. Não Tio sei. três, se... mas três talvez seja Fala demais, uma não, de cada de coisa. Casa. Uma do Rio, ruim, ruim do Rio. Tem tantos. <laughs> é. Gambá no pô, no negócio de luz. Isso, eu, vi, eu vi um gambá é mico, andando né? no. É não, era um gambá andando no bagulho de luz, assim. Sim, mas isso aí é mais fora do normal, né? Ela estava num bar. Sim, eu acredito. E te, eu tenho foto mas desse é cara. mais fora do normal. O normal lá é mais macaco, né? É? Andando nos fios de eletricidade. Cara, era um gambá andando no fio de eletricidade. Era é. muito grande, assim, também. Natureza, né? Capivara, às vezes, aparece também. <laughs> é. Dizem que o é. problema da capivara é o carrapato é, dela, né? Que é mor mortal, né? Se você fizer um carinho nela, você pode morrer, é uma loteria. Elas deixam, mas. Você <laughs> <laughs> já fez? Não, mas elas são super simpáticas, assim, elas é. não são agressivas. Já elas assim. não sabem que ela ter um carrapato mortal. O pai não do, é. do Iz, ele saía na treta com as capivaras lá, cara. Ele ia brigar, brigava mesmo, cara. Doideiro, porque ele é de roça. O meu cachorro se conheceu hoje uhum. na rua lá. O pai dele é super de roça, assim, e um blue healer, assim. O meu já é tudo virar lá, é misturadão. Mas ele ia brigar com as capivaras na, na, no Rio lá, cara. Louco, tipo, vida louca total, velho. Cara, eu vou te falar, tipo, eu adoro. Um, um bicho é. mó perigoso. Eu adoro o Rio, mas, cara, tá muito sujo o Rio de Janeiro, cara. Tá uma sujeira, meio mundice, cara. Por isso que a gente vai começar a campanha, vamos limpar o Rio. Não, Copacabana, assim. Nossa, todos os lugares parecem de comer, parecem tão sujos, cara. Eu vou te falar, eu falo isso, eu adoro o Rio de Janeiro. Tem uma padaria ou outra que presta, tipo... Você marca uns lugares que não parecem tão imundos. E aí você fala, eu vou aqui, né? Nesse, nesse, sempre. Né? Mas caralho, cara. Uma vez no Rio, tava numa... Não, rapidinho. Uma vez, naquela pra... praça São Cristóvão. Tem uh -huh, essa praça uh -huh, São Cristóvão? Tem, tem. É, no... Cara, saiu em tudo quanto é lugar. Duas que eu lembro, assim, eu nunca esqueci. É, as pessoas, assim, eu estava comendo no restaurante, o teto desabou e caiu uma família de rato na minha, no meu prato. Num, num lugar que era tipo um lugar referência lá, onde todo mundo ia, nessa praça, entendeu? O outro era uma. Você lembra uma coluna que tinha no Jornal Rio, não sei o que é lá, que sempre mandavam as cartas reclamando de algum evento, não sei o é. que é lá, no Jornal Globo. Aí tinha uma que era: fui no ser. Foi num lugar, não vou falar o nome, foi num lugar lá e fui no banheiro tinha uma ratazana gigante, eu reclamei com o um garçom, ele riu. Era assim, todo mundo tinha. Cara, assim, umas paradas assim nojentas, nojentas, nojentas assim. Uma vez eu tava numa loja de uma coisa de suco dessa do Rio, né, que tem em cada esquina. E aí chegou uma moça visivelmente local, né, com a roupa de ginástica assim, indo tomar um suco. Ela falou assim: "Eu quero uma água mineral". E um suco de não sei o que. E você faz meu suco com essa água aí. Aí eu falei: caralho, essa pessoa sabe de coisas que eu não sei. Não, no, no, eu ia na praia agora é com a mãe do meu filho lá, né? E ela, sempre, não, não, não pede mate desse cara. nossa eu, Ah, desse cara. É, não pede mate, tem que ser só do nosso cara. Porque a maioria mexe isso aí com chinelo, com alguma coisa, faz uma. Cara... É, porra, cara, é. Eu tomo muito mate na praia, <laughs> muito, quantidade é, é, é é de ciência. É bom, né, aquele é do, muito do barril de metal, é né, bem, é. É. eu sempre vou aprendendo. Tem, assim, as paradas mais, né, camarão no, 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 naqueles espetos. Não, o camarão, acho o camarão eu já muito ousado, um camarão tá no muito, sol o dia inteiro. Aí, pra... isso, cara, não dá para Eu já é. sei que é turista, às vezes. vejo comendo churrasco na praia, então... <laughs> frango. Tomando aquela caipirinha grandona. É, né? eu já falo, esses caras... Estão aqui para prostituição mesmo. Ó, <laughs> oh, vamos lá para o próximo. Ó, uh, Alice Passarelli mandou cincão e fala: Furlan, gostaria de dicas para como se aceitar como uma pessoa medíocre. Ah, não sei. <laughs> como assim? Como assim? Isso não é um é, livro teu. Não. Não é uma coisa que você fala também. Não, não. Tá, é uma gracinha, né, é. cara? Tá. É, eu acho que talvez não tenha escolha, né? Tem que se aceitar. É. Ó, <laughs> <laughs> oh, a Thaís Salgado mandou sincão também e fala: Furlan, qual sua próxima empreitada no cinema? E alguma pretensão de voltar com Baixo Astral? Genial, inclusive. Me manda um abraço, sou muito fã sua. Um Thaís. abraço. Como um dela? E Salgado. Um abraço, Thaís Salgado. Obrigado aí. Você gostou do Baixa Eu quero retomar sim. Deve ser retomado em algum momento, que eu não sei ainda quando. Eu queria fazer um de 2023, falando de 2023, mas janeiro acabou. Vamos ver. E cinema, a gente tem o filme do Falho de Cobertura, né? Com a grana, parte da grana captada, uma boa parte. Então, tudo indica que ele vai ser filmado em breve, entre aspas. Mas eu já falei isso tantas vezes que, tipo, quando eu, eu me ouço falando isso, eu já <laughs> entro em depressão. Qual foi, qual foi a primeira coisa que você respondeu agora? Baixo astral. Ah, gravo, isso era o podcast. astrologia. Não, ah, não são os vídeos de astrologia. Podcast você faz com cultura, né? É, o Choque de Cultura faz um podcast, podcast. chama Ambiente de Música. Sim, que não é filmado. Não. Isso aqui. É só voz. Mas ainda tem o Choque de Cultura ainda normal. Ainda tem também. Choque de Cultura normal. Ah, isso aqui. Então, trabalha, parece que você trabalha toda hora, né? Dia, praticamente. Não, todo mundo trabalha todo dia, não? Não, toda Nem. hora do dia. Ah. Nem todo mundo. <laughs> é, algumas pessoas. Não, eu trabalho mais... todo dia. todo dia E eu me dou um dia de folga por semana. Eu sou meu próprio sindicato. E ele, ele meu sindicato exige. Você tem, tem uma disciplina mesmo? Maneiro? Tenho, eu sou meio. Mas não é, não é de um jeito maneiro. É no um jeito meio. Como que é? é ah, muito metódico demais né Mas que é sentido? bom de trabalhar com as outras pessoas você... ah, acredito que sim eu, tipo é mais que sim. Mais metódico em que sentido assim? tem que ser tudo de um certo jeito muito obsessivo com as co com as ordens as coisas e quanto tempo que faz e do jeito que faz sabe que eu hum. acho que você pode ter um grau de autismo é, Não estou falando eu, pejorativamente. Eu vi, eu, vi, eu vi os vídeos do cara falando eu me identifiquei bastante. Porque esse negócio com comida e metódico também são coisas que eu já vi próximo a mim, assim, entendeu? E tem a ver, porque muitos é, Parece que é uma frescura com a alimentação, uhum. mas é uma coisa que as texturas simplesmente é inaceitável na sua cabeça. Isso é isso é um traço forte de. de de ser uma possibilidade, de um grau de autismo. E esse negócio é muito metódico também. Pode ser. Então juntando. E o me eu e Messi, né? O Messi também. Mas Messi não é autismo, o Messi é outra coisa. É, juntando. O cara que pode você com o Messi. Mas o negócio da comida, é muito... às vezes as pessoas confundem que é uma, uma particularidade, uma excentricidade da pessoa. Entendeu? Teve uma época que minha mãe me obrigava, decidiu me obrigar todo dia às quatro da tarde a fazer um suco muito saudável. Uhum ou água de coco. Aí teve uma vez que eu vomitei e aí ela parou de fazer. É isso. Sério, sério, tem muitos exemplos assim. Dá uma olhada. Tipo, Caramba. Ela falou, não pode crescer. Realmente não gosta. <risos> <risos> Ó, o... o João Marcos Matos mandou cinco reais e pergunta, João, você já tirou o bico de chaleira? <laughs> É, é um prepúcio, tu já tirou? Ah, viu? mas é que você falou outro nome. Bico de chaleira. Não, João? Não, foi, é, o, João, o, João, é, o João Marcos mandou. Ah, tá, ele perguntou Furlan. Ele perguntou, furlan, é. Você quer, ele quer saber se eu sou circuncisado? É. Sim. Ah, é? Olha aí. Mas parabéns aí por ter tirado o bico de chaleira. <laughs> Desde sempre? Desde bebê. Desde bebê? É. Ah, então você nunca experimentou sem isso, né? Não. Entendi. Só de curiosidade só. <laughs> É, acho que é difícil uma pessoa que em idade sexualmente ativa faça fimose. É mais difícil, não? Então, acho esse ano. É, é o dilema possível. dele. É, é, esse ano aí a gente vai fazer o, o chaleiro Esperança, né? Boa. A gente vai juntar dinheiro pra tirar dinheiro. a chaleira do Bento aí, finalmente. Tirar, acabar com né? essa história. Eu ainda tenho e quero tirar. Você quer tirar, mas por quê? É chato, né? É, não sei. Não lembro Às de vezes ter. Às enche o saco. Então, é melhor é. eu. O Mutarelli falou que é rapidinho, lembra. É, mas várias pessoas me dão relatos que a vida nunca mais vai ser a mesma. Né? <laughs> mas eu não sei. É. E você não tem parâmetro de comparação, não tenho. então. Ah. Mas você está satisfeito com a sua condição? Estou né? satisfeito. <risos> <risos> nunca ah, conheceu outra, é, né? É, nunca conheceu outra, é. Vamos ver. Talvez isso aconteça. <laughs> oh, o Fábio Guilherme mandou cincão e fala O último programa do mundo foi o melhor programa do mundo Melhor quadro, frases que valem tapa na cara Obrigado E essas frases não volta? Não, eu tomo a tapa na cara, eu não quero mais não Doía, porque as pessoas davam Eu comecei a, ganhar, a achar que eu tava ficando com demência pugilística já de é. Tanto ser agredido. É, porque era bastante, né? Jesus, e o cérebro né? chacoalha. Eu lembro, dentro, eu lembro quando vocês foram no de noite que a gente ia fazer uma fila de pessoas falando pra te dar tapa na cara e as pessoas começaram só a dar tapa na cara e é, embora sem, é. sem falar nada. Não entenderam muito bem o propósito. É. Nem esperaram você falar a frase. <laughs> só. Eu entendo você, cara. Tu gosta de revisitar a ideia de revisitar esses projetos antigos, assim, de um jeito nostálgico e refazer eles agora, ah, tipo os remakes, assim, que É, rol... poder, sei lá, o último ano do mundo se fosse, sei lá, um. Mas falando assim, só na imaginação, né? Mas se fosse um especial, sabe? Um episódio de uma hora. Reunion, aqueles reunions. É, um episódio de uma hora, como se fosse um filme, assim. Os Por direitos é legal. são todos seus? É. é sim, sim. Vamos fazer aqui. Tipo Opa, aquele. Como é que é um. Que o, o, <laughs> o... É, tem, tem que ficar editando essa porra eternamente aí, é caro. Não, ao falar vivo, disso. ao vivo. Ao vivo? Não, é. nunca, jamais funcionaria. Não dá, né? Não dá. É, o negócio do programa era mais ou menos é. a edição, né? Mas tinha que ser assim misturar um reunião, onde todo mundo se encontra, com partes que cortam ele, que são gravadas, entendeu? Todo mundo se encontra na sala. E aí, Oi, cara, lembra? É tipo reunião <laughs> mesmo. É, tipo Will Smith, Fresh Prince. Como é que teve? Teve esse aí, né? Não Friends Friends, Friends. Friends reunion. Nossa, reunion. Então, reunion tipo um Friends reunion. Nossa, saco. Reunion do Fazer desse. um desfile com todas e as eu roupas. Eu me amarrei Friends. Mas, porra, aquela reunião lá. Eu... É. Aliás, esse negócio é do Friends que eu falei. É, eu vi, eu vi. Do pentelho. Ah, é? O Joey. Dá essa dica já. Ah, apareceu uma coisa do Joey. É. né? era isso foi nesse sitcom até tinha Sim. essa ideia do Pentelho aí parece que vocês são fãs né <laughs> é. eu, eu, não eu, eu não sou você não gosta de Friends eu acho legal vai. eu acho bem legal eu, acho bem eu, eu, eu não sei eu acho que Sei lá, gostava... Quando eu conheci Seinfeld, perdeu toda a graça pra mim. Ah, falei, eu falei, acho que ah, tipo, é Seinfeld são meio... Não, o mas... é, é, é realmente a, a porra é mais foda, mas isso eu acho o Friendsly é Quer dizer, eu vi a Friends, eu... Friends na TV Acaba, quando começou, uh -huh. daí um pouco tempo depois eu conheci o Seinfeld. Falei, ah, isso aqui é tipo aquele lá, mas muito uh -huh. mais engraçado, muito mais... E daí perdeu a é, graça. Mas não é uma competição, os dois tão... Não, têm eu seu... entendi, mas perdeu, perdeu, assim. perdeu a graça pra mim, é isso que eu tô dizendo. É, mas só porque uma coisa é melhor, não quer dizer que é uma perca, proposta graça. muito semelhante, só que um é muito melhor. Entendeu? Sim, eu acho é que tipo eu... quando você escuta uma banda só porque é o que você consegue, você é moleque, você escuta agora. Hoje em dia não tem mais porque é Spotify, mundo... mas é a banda que apresenta pra você, daí você, depois você escuta a coisa e fala, pô, esse é meu gosto, entendeu? Tipo meio isso é meu gosto pessoal. É o Cypher também, mas eu gosto é. do Friends, eu acho engraçado. Tem vários episódios muito engraçados, até lembrando assim. É igual Cyphers, tem uns que são muito engraçados. Você tem. lembra? Não, ah, o assim. não é tudo. Eu lembro aquele episódio que o Joey é, quer é falar francês, é engraçado. fuf. Não Ele lembro. Ele fala desse. Tudo, em, tudo errado. Né? Cara, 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 não é um... sei porque eu lembro de muito é. desse sitcom. Reprisou muito. Friends reprisou pra caralho. Tinha uma é. época que o Warner Brother Channel era só Friends passado. É. É. E Cyphers é. também reprisou. Era é igual o Pica-Pau no SBT cara a galera que tomou conhecimento desse sitcoms quando veio a TV a cabo para cá né? sim eu acho foi isso muito, fundo, é, não foi é. eu, o advento de alguém filmar e trazer filmado gravado a televisão passando dublado é, popularizada era. deu uma popularizada no na TV a cabo né É, quando chegou a TV a cabo que e a aí galera tinha canal Sony né é. Warner Brothers pô eu me lembro que porra, falei caramba nunca mais quando chegou a TV Acaba, eu falei: nunca mais vou assistir uma novela, cara. Eu falei então. assim: caralho, existe essas coisas? Eu não sabia. Então foi isso que aconteceu quando eu vi Seinfeld. Eu nunca mais vou ver Friends, cara. É, mas é diferente, né? Mas eu falei assim: caramba, eu nunca é. vou ver mais essas paradas nacionais. que Eu achei que isso era o supra -sumo do entretenimento, essas novelas, essas paradas, entendeu? existe outras paradas, né? Tipo, sai de baixo, eu amava quando era moleque mas depois eu via os outros, perdeu a graça também. É isso, né? Você vai vendo outras coisas, às vezes. É. Outras perdem a graça. Sai de baixo, né? Boa, boa época. Quer fazer alguma frase de efeito aí do sai de baixo? Não me lembro. Ah, do que eu tenho horror, pobre. Cala a né? boca magda, né? Cala a boca magda. Acho que acabou, né? Acho que é isso. Tem o Não tem mais Obrigado, que o Ribamar falando, né? Ribamar? Ele tinha frase de feito, é, Ribamar? Ele falava brigado. Ah, só não me lembrava que o Ribamar. É, não tinha isso, Tony? É que o Ribamar ele, ele imitava uma galera, né? Então, às vezes, ele ah, metia um brigado o do Fábio Júnior, é, é. mas às vezes também ele metia uh, locutor de, de, de futebol, né? Ficava falando também que nem locutor. Dependendo da, das pancadas na cabeça que ele levava, né? <laughs> Mas era demais. O que eu descobri esses dias é que o, o site de Baixo fez um filme, né? Que, que não é no, no esquema de, de teatro, disso, né? né? Fez, eles é, pegando um ônibus e indo para pra um, pra uma praia, não é isso? Indo para outra cidade. É. Cara, o que acontece é que essas comédias, porra, não tem graça, né, cara? Assim, na essência, assim, mesmo mesmo sendo exageradas assim, elas podiam ter mais graça, assim, tipo a doa Adancenta, não, né? as do Adancenta não são obras cinematográficas de respeito, super bem filmadas, mas pelo menos, né? Mesmo que seja, não, pelo menos tem alguma aquelas, coisa, lá dançando lá dele, é, ele é pai, né? Uma coisa assim? Paizão. Paisão, puta, aquilo é nível Pior, pior do que a gente tem. Peraí, você está sempre <laughs> exagerando. Tá exagerando Pelo menos Porra. assim, é... tem umas tentativas de fazer rir. É, não, não, é tudo com um elenco bom, o né? David Spade. Claro, nos filmes bom. dele sempre tem Jack Nicholson, Al Pacino, é, os caras sempre faziam, quem é mesmo? Sempre pegavam a galera para querer, para galera grande que fazia mesmo, não, brincando. Não dá, cara. Eu gostei dos joias brutas assim, mas é, esse é é, Sim, esse é. é. O, tô, galera, todos fora Ele, ele como um ator, ele com ator, é muito bom. Dele. Sim, essa é fora do, da alçada cômica exagerada dele, entendeu? Mas eu tô dizendo eu assim, eu até vários, gostava dele no Saturday Night Live. Porra, também era bom. Tinha várias paradas boas. O stand up dele é muito bom. mas alguns dos filmes são engraçados mesmo, é que não são, não São, são, são. Tem vários filmes. Se a gente, em retrospecto, tem Aquele milhares. Aquele filme cara. que ele tem um controle remoto. Clique. Que não fica apontando para as pessoas. Ué. Foi onde eu conheci a... Não ganhar o Oscar o objetivo, não. o filme com uma não. menina que foi presa. Foi esse filme, cara. Objetivo, não o objetivo do filme não ganhar Oscar, uma não, cara. Dá tá. <laughs> <Eu risos> umas risadas. Eu lembro desse filme por causa disso, cara. É, você saiu com uma menina que foi presa? É, depois, sei lá. Foi... Com o quê? Quando você... Junto no assassinato e colabora. Cúmplice. Cúmplice? Caralho. Cúmplice de assassinato. É isso que me lembra o filme Click toda vez. É. Isso talvez seja mais engraçado que o próprio <laughs> filme. Tô brincando, não. não é porque eu gosto desse filme. Click. Tem Christopher Walken, pô. Tudo bem. Não, não dá, não dá. Tem aquele o que pior ele, dele, o mais sem ele graça. Eu... a memória? Não, a mulher que ele, que ele tá com ele tem que, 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 que reconquistar ele, pô. Lindo o roteiro, que amarradinho, que amarradinho pô. Que ela tem que reconquistar, tem que pesadelo. lembrar a mulher dele. <laughs> Sim. Pode ser um gatilho pra gente é, pensar nessas situações e ficar com um pesadelo, mas. Lembra que é aquele Little Nick? Esse é ruim. Nossa. Esse é ruim. Que ele é um demônio. Ele é um, um diabo. diabo pequeno. Isso eu nem sabia que existia. Tem uns legais, sim, tem uns legais. Que ele tem que voltar para o colégio depois de velho. E aquele Juntos e Misturados? Não é isso? Juntos e Misturados. Que ele vai pra um resort, aí encontra uma família lá. Putz, não, sabe? ele tem um date muito mal sucedido sim. com a Drew Barrymore. E aí ele vai para um resort com os filhos dele e ela vai pro mesmo resort com os esse filhos, é ruim, filhos dela. é ruim, Nossa, esse é ruim. Nossa, é ruim mesmo. Esse é ruim, esse é ruim. Esse acertou na moça. Esse é fraco mesmo. Mas o pior é o que ele faz uma irmã gêmea dele. Nossa, esse é muito bom. É o meio Nossa. Ed Murphy, assim? Não. Mãe. É tipo eu. Vamos dizer, se eu não tentasse nada e só botasse uma peruca e ficasse. <laughs> e aí, foi lá! Só eu! A Bentolina! É Isso é bom, pô. Não, é horrível, não tem graça nenhuma. Inclusive, acho que a gente deveria fazer a Bentolina agora. no bem E é irritante. Sabe quem tá nesse filme? É o Alpatino, cara. É? O Alpatino é tipo o antagonista do filme cara. Mas esse filme é muito ruim, cara. É irritante de ruim, assim, ele fazendo essa mulher, a gêmea, né? Caralho. Porque não é engraçado, é maneiro, não é nada, isso não é só ruim. Você tá. não tem uma peruca pra gente fazer a Bentolina na hora de despedir, não? <laughs> não, não tem nada de Bentolina. <laughs> Pô, <porra>, aquele <laughs> filme do Ed Murphy é um clássico, né? Para, né, cara? Que então, hoje seria tô... totalmente massacrado pelo politicamente correto, né? Eu não sou muito ligado no filme do Ed Murphy, eu não sei, não vi. Saiu não maneiro no Netflix opinião. agora. É bom, né? Eu esse tava aí. assistindo. Tava engraçado até. Cool. Ele era engraçado no Saturday Night Live. É, porra, mas isso é em 1850, Não, mas vai. já vi EP, EP, é Ele mais já maneiro. fez filmes legais, vai, para, vai. Não, porque eu não vi mesmo. Não vi. Tiro da pesada? Eu nunca vi um Tiro da Pesada. Príncipe Nova York. Eu não vi também. Rápido do Garoto Chinês. Ó, ó, Menino, ó, Menino Dourado. Menino Dourado. Aí, no... ó, você sabe mais não, do eu que eu. Eu sei da distância dos <laughs> filmes, né? Norbit. Norbit é honesto, velho. Puto Não, isso é ruim. Pô, mas são Zona. Hum, ardeiro. Não é dele. Quem é a vovó Zona? Martin Lawrence. Ah, porra, Que é o fica... Bad Boys, o parceiro do Smith. Ah, tá. O dele é o professor Aloprado. É, é verdade. Então, esse que eu falei de irmã gêmea, porque ele ali faz toda a família, né? Com a maquiagem. Porra, ele faz bem, né? Todos têm um. Não... Esse você não viu. Não vi, não vi nenhum. Ah, Forlan, assiste, porra, tem Netflix aí. <laughs> tá professor professor Aloprado, é engraçado até. Ele faz, a família toda é obesa, né? toda a obesa mente, obesa, morre. Uh -huh. São só tem umas cenas deles na, comendo, peidando, <laughs> ao comendo e peidando, ah. mesmo tempo estão comendo. Parece bom, né? Essa é a cena que você Mas tá aí Ele me toma comecei. uma poção que ele inventa no laboratório, que ele fica magro, né? Uh -huh. Só que ele fica com a personalidade meio alterada, entendeu? Quando ele fica magro, ele fica escrotão, entendeu? Esse filme mexeu com você porque. Meio que aconteceu <laughs> com você. Não, e tem um prazo de validade, assim, ele tem que voltar correndo pra casa porque acaba o efeito da poção, entendeu? Ele fica gordo no meio do date. Tem até uma tô... cena ontológica com o Dave Chappelle, até, nesse filme. Ah, é? o professor Aloprado original era o quê? Ele... Jerry Lewis, ele Mas... ficava feio, ele era ah... feio e aí ele ficava bonito, assim, quando ele tomava essa poção, entendeu? E o outro aí era igual, mas hoje esse filme é considerado meio que uma heresia, né? Gordofóbico. É. Igual aquele do Jack Black também? Qual? Que ele só vê a beleza interior da, ah, da sim, mulher? Sim, porque a mulher é gorda é. e aí ele vê ela magra. É isso, aí ele vê tudo. É, é com não, o George, <laughs> né? Péssimo gosto. Ah, George com George Constant. Com o George Constant, é, é, com o George, com o Jason Alexander, né? Pior é. que o filme tem uma moral bonita até no final que, que não importa a aparência. Você tem essa moral. E esses diretores, eles sempre contratavam a galera com deficiência mesmo para ser ator no filme, nos filmes os irmãos Fellini, né? Do eu mesmo Irene uhum. também. Eles sempre tem uma galera esquisita, meio é deles, não convencional, filme? é também, é? eu mesmo Irene, né? Mas, mas, sei lá. Eu mesmo Irene eu achava engraçado, cara. Era bem fora da curva ali, né? De, era meio pesado, né? É, meio pesado, né? É pesado. Na, na época as comédias eram mais arriscadas, é, né? É, o, o Jim Carrey que ele tinha um... dupla personalidade, é, né? É, isso. Foi até. Ele tem uma cena que é foda que ele faz naquele filme. Que ele briga com ele mesmo, aí ele se nocauteia e se carrega um, o carro. Nossa, isso é uma, foi bem feito aquilo. Né? Eu gosto muito da cena aqui do Ace Ventura 2 que o Jim Carrey ele, ele tá dentro de um hipopótamo. E sai do cura do hipopótamo. E, sai. e aí chega uma família, olha, a mamãe hipopótamo tá tendo um filhinho hipopótamo. E aí ele botando o dedinho assim, daqui a pouco. É. E ele, tá, ele, ele tirou a roupa antes, né, porque tava muito calor lá dentro, quebrou. Uau. Ele sai pelado. É, ele né? cai pelado assim. Cara, é maravilhoso. É. Quando eu vi isso, adolescente, vi essa porra, fiquei é, Será que ele fez isso com tapa-sexo ou sem tapa-sexo, hein? Eu acho que é tapa-sexo ali. Eu lembro que oh, ele, ele tinha lançado máscara Máscara, mundo Todas as crianças amavam. Ele lançou o penteiro na seguida, que é um filme mega dark, assim, né? Ele, todo mundo odiou. É, mas é bom o Pentelho, né? Penteiro é demais. Vendo claro. hoje em dia, assim. Já viu o Eu vi na época. É, então na época eu odiei. Assim. É com Matthew Broderick, não é? É. É o Ben Stiller que dirige, né? É. é. Ele aparece no filme. É, né? ele tá rapidinho, assim. É, eu lembro que eu só achei uma cena engraçada, que é a cena dele jogando basquete que ele quebra o bagulho lá, que ele chegar totalmente motivada, <laughs> é. <laughs> quebra o vidro né. parada tão não relacionável agora né, alguém instalar um negócio da sua TV a cabo. Né? É, é, pode ser um negócio de internet né, então, é verdade. Tipo, uma internet mas... instalar. Não, ainda vem o cara da é, Vivo lá botar. Eu quis assassinar é. a parada já ainda existe <laughs> né. A galera Tem aquele comprar. né, aquela caixinha que a galera compra. É. Tem é. um amigo meu comprou isso aí cara, que ele falou Cara, eu pagaria o dobro do que eu pagava só pra ter essa caixinha, porque ela é muito boa. Não é, não é pelo valor. Se assim, você é que tipo, realmente funciona, tem todos os filmes. Dá pra você ver os canais ir e voltar. Sem fazer propaganda, se o que ele me falou. É, é, cara, vou te falar, quando vocês é, fizerem preços justos, a gente para de fazer propaganda da pirataria, mas até é, lá. Eu né? não tô fazendo propaganda de pirataria. Claro né? que é melhor você ter um negócio desse. As pessoas alegam que você tá. Que rouba os seus dados, né? Se você usa um negócio Fala assim, é ninguém idiota, como que isso vai roubar os seus dados? Cara, se liga, cara, parada é impossível de acontecer. Vai ninguém vai cair nessa, não, cara. Baixa os preços das paradas oficiais que a gente assina. Tá no Brasil, porra, Vou pagar 60 prata num filme, acorda, é. se liga, cara, porra, né? Só não tem dinheiro nem para comer. Vai dar 69 no novo Top Gun. Eu acho que eu vou vendo um bar pirata, né? De graça. Isso que não vai acontecer nada comigo, tá? Ah, vamos tico, lá, ó. Que... Tem mais aqui, depois ó. Depois desse alguns... desabafo, depois disso, é, vamos, vamos seguir aqui para para já vamos ir que pro... já tá até. Pois aqui. é. Ó, o Gilberto Paiva mandou 10 reais e fala assim, ó: "Juro que quando vi Choque de Cultura pela primeira vez, achei que fosse real. Como foi a vida do programa na Globo? Li é... Livre ou com restrições que poderiam mexer na essência do humor disruptivo de vocês?" as pessoas têm uma obsessão né, com essa coisa da TV principalmente da Globo né de que vai destruir tudo a gente fazia basicamente do mesmo jeito que a gente fazia antes né a única o único porém é a questão dos palavrões né não podia falar palavrão mas isso também não fez muita falta porque a gente não falava tanto palavrão e quando falava não era piada não tava no fato do personagem estar falando palavrão então não teve dando grandes problemas e tinha uma coisa ou outra que às vezes tinha ah, falou mal de uma certa pessoa, de uma certa marca. E aí vinha e falava assim: Olha, isso aqui pode dar problema. Quer mudar para um outro que seja tão legal quanto, ou quer manter? Às vezes a gente mantinha, porque não, não tem que ser isso. Sabe, uma parada sacando da Atena. Uhum. E não quer substituir porque da Atena, tal. Falar não, não vou manter. Aí mantinha. Eles topavam. E, às vezes a gente trocava. Sei lá, tinha parado não sei o quê, falando mal de do... um uma marca, ai ah, vai roubar bombom Serenata nas lojas americanas, aí substituía por roubar bombons no mercado, que não fazia diferença nenhuma, assim, tipo aí, aí a gente mudava, a gente escolhia as, as batalhas assim, mas de uma forma geral topavam tudo que precisava que topasse eles topavam Ó, oh, o Gabriel Franco mandou cincão cão, e ele fala: Oi, Furlan, tu é Fodex. Queria saber como que foi ser entrevistado pelo Marcelo Taz. E ainda fala: Ó, oh, sou circuncisado também e é maneiro. <laughs> legal. É. Não, foi legal lá, eu gostei de ir no, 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 no Provoca lá, foi maneiro. É... Eu eu não. Acho que eu não... Aqui é diferente, né? Aqui a gente já se conhece e, e é um papo de... Né, são três pessoas, mas essas entrevistas, ainda mais lá, é tipo muito... Fica um pouco contra a parede, às vezes, assim, eu me sinto assim, né? Então, acho que não é tão confortável quanto um podcast. Acho uma entrevista. Qualquer entrevista de TV, né? Não necessariamente o, o provoca. É, mas tudo bem também. Eu não assisto depois, né? Não dá por ele ser de Nada. outra direita também. Não, mas ele não é outra direita. Ele é careca, né? <laughs> mas ele não era meio de direita, não? Assim? Ele é de direita, ele é um cara de direita, é. mas não esse tema. Não a ponto de apoiar Bolsonaro. É. Sim, isso as coisas que eu vou falar tem que quando ele vier aqui a gente conversa. Né? <laughs> é, já foi convidado, inclusive. É. tá mas não veio até agora porque não tá você é. de outro direito porque você não é circuncisado talvez ó é. oh, uh, Driz mandou cinco reais e, e, e pergunta não vale nada foi inspirado em Edinaldo Pereira não eu sou muito fã do Edinaldo Pereira mas na hora realmente não me não me ocorreu aí quando lançou a música as pessoas algumas pessoas ficaram falando ah o Edinaldo aí eu falei caralho Edinaldo Pereira tem uma música com o mesmo título mas é a dele é Vale Nada, Vale Tudo, né? Uma coisa assim, né? Vale Tudo, Vale Nada, uma coisa assim. É... Mas tudo bem também, tem várias músicas com o mesmo título. Ainda mais um título que não é tão específico quanto isso, né? Não Vale Nada. Mas eu amo o Pereira. Desde antes de, de rede social, eu vi os clipes dele. Eu amava. Ele é nosso David Bowie. Boa. Outro que eu gostaria muito que tivesse aqui no B&B também. Vamos fazer isso acontecer. Pô, é maravilhoso. Pô, vai lá né? no Instagram dele fludar lá, Vem no bem o meu público. Ó, <laughs> <laughs> oh, é. aqui ó, tem tem um nome que que quer que, que, que me colocar na parede aqui ó, meio japonês, mas é uma pegadinha aqui ó. Sou como <laughs> <Olha> aí <ó. risos> Mandou assim cão hum. e fala assim, ó, Furlan gostava da sua coluna na, no Folha de São Paulo, porque acabou. É, foi um ano lá, né na verdade, não sei é, eu acho que eu tava uh, no lugar de uma pessoa e depois a pessoa chegou e aí eu fui embora porque era um jornal de ultra direita <laughs> eu gostava também, mas escrever uma coluna por semana era, era um pesadelo, assim, às vezes às vezes eu não sabia eu escrevi sete de uma vez, as sete primeiras e aí depois das sete eu falei, caralho, e agora? Caramba. né, mano? Falou, escreveu o quê? Ah, é foda mesmo, né? Quando você tem. Semanal, caralho. É, mas entregou, né? Entreguei, entreguei, entreguei. Durante um ano. Você tirava assunto um do um quê? Do mano. cotidiano. Sei lá, do cu, não sei. <risos> <risos> E agora a última, até que chegou até então, é referente à enquete. Ó, vamos lá, ó, tá com 514 vo votos. é O Bento drogar o Edson para cortar o cabelo é crime? E qual polícia tem que investigar? Então vamos lá para as opções. Ó. Sim. Sim. Polícia fed Sim, é crime. A Polícia Federal é, investiga 20%. Sim, é crime. Polícia Militar é, investiga 9%. Sim, é crime. Polícia Civil investiga 21%. E não é crime, é merecido 51%. Porra! <laughs> Olha só, ganhou então, hein? Caraca, e aí, mano. ele o Homem Sapo mandou R$ 5,00 e fala: ó, Polícia Mundial que tem que investigar boa, esse crime aí. Boa! Muito Show. bem lembrado da Polícia Mundial aí. Bom, Bom Fulano, obrigado por ter vindo aí. Eu que é, agradeço. O diz, escutem o disco. Faça, faça o seu Tropical Nada, meu disco, todas as plataformas digitais. O clipe não vale nada, está no YouTube. E merchandising, CD e todo o merchandising você compra na lajarecord.com. Boa. A sua página do Instagram tem link para esses lugares? Não, bem pensado. <laughs> É, é legal, é, porque a pessoa já YouTube, vai na tua página e já compra é, direto ali, né entra no mas youtube, isso. Cara, vocês conseguem fazer só? entra no youtube, escreve furlan tropical nada, Deve aparecer ou então no tropical nada, no spotify, oh, no spotify. não, no, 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 meu, no meu no twitter e no meu instagram tem o um link pras plataformas onde tá o disco vai ah, tá. fazer Aí mais clip? Têm... acho que sim é? acho que sim, acho que é bom, né porque tem gente que, as pessoas ouvem mais né, a música, é ou manda DM também no Instagram, perguntando, que o Furlan responde individualmente todos, né? Às é vezes eu respondo, gosto, né? mas não é garantido. É, valeu, Furlan, tamo junto aí. Valeu, porra. Hoje eu entrei Nossa. com energia... É, gostei é. de ver. Hoje foi é a energia foi alta. Energia baixa. E foi porra. sugada toda durante <laughs> o programa. Quanto tempo teve o programa hoje? é 2 horas e 46. É, na verdade mais. Estamos com mais de 3 horas aqui. É o ah, eu... contador foi ah, depois, é, eu... esse contador ficou com 22 minutos para baixo. Caramba, ah, por isso que eu tô vendo Caramba. tudo errado aqui, é. então. Então, galera, se vocês tiveram mais do que eu achei que Pra é, galera, valeu, aí, obrigado pela é... companhia. Não esquece de comprar os discos do vinil ou CD, tanto CD, faz, eu baixar, vai ver, né? é, isso. do jeito que você quiser. <laughs> você pode comprar e não é. esquece também de curtir é. aqui o nosso vídeo, isso. compartilhar. Quarta-feira Mari Palma estará aqui, sexta-feira Leandro Ramos, parceiro, Opa. inclusive do Daniel. E é isso, né, galera? E é isso, galera. Acabou e vamos para casa, né, meus filhos. Valeu. Deixa o like deixa o um like deixa o um like Versão brasileira on e estúdios. Estamos aqui no Ben Rex, com os amigos, nossos grandes queria... convidados aqui: Petri, e Bia, tarde diria... do Tardia Preta. Eu diria amigos, mas. Tô aqui com Talvez meu... só eu: -X Show! Esse Os bem. pênis em algum momento Sim. vão se tocar. Vamos fazer um, um docking, pelo menos. Só uma coisa: Adeus. então são três homens e três mulheres. É, é mais uma vez. Não, vamos, por tirar, cinco, vamos né? tirar uma mulher. Vamos tirar uma mulher, porque senão vai ficar de casal. No podcast, mas. Brotheragem é só dois não, caras. Não, mas vamos dizer assim: Uau. só de você estar tá já pelado. É exatamente, bom. só de o você estar. Tá brotheragem são dois homens, cara. É. Tem brotheragem com é. mulher e o homem. Tá é, bom. aí não é brotheragem. Aí é uma festa só. Maluco da internet. Simplesmente ele queria que eu comesse. A, a um metro e meio do canto de descarga dos carros parados num sinal. Entendeu? Eu falei, porra, eu não quero tá comida dentro, temperada te com asfalto, não, cara. Rápido. Aí ele, ah, então, para, aí, para sai então, sai, sai, some. Aí eu falei, aí ah, eu pô, fui lá pra dentro, aí meia hora depois ele foi mal, foi mal. <laughs> Sem censura. Não desanima não, parceiro. Pegou o piso e colocou de volta dentro da vagina. Mas aí. Pegou Sim. no pinto, né? Mas ele ajudou o cara a ser hétero. É, não é broderagem. Então. É o limite da broderagem. Sem limites. Ó, oh, aqui é a cabeça. Certo. Tá Não tava sem. Não tá. É. Não, tá boa é. cara... ali. <laughs> <quase pabou. risos> Apenas para assinantes adrenomembros. Ele fala vários absurdos. Fala. Se isso que eu falei é um, é um assunto tabu, ué, tudo bem, fala e eu não falo, qual é o problema? Mas eu não sei. R$39,90 <laughs> por mês. É mais barato que um lanche, seu mão de vaca. Porra, Petri, o que, que tá vendo, cara? Deu merda? Não, viu? não deu não. merda, só é que é ele... meio psicológico, né? <laughs> Assine já o Benurex Premium. Link na descrição. E aí, porra, eu posso ficar onde eu quiser. Eu não posso ficar aqui parado. Eu falei, cara, porra, pelo amor de Deus, vaza. Porra, não aguento é, mais. Surtou? Surtou? <laughs> 이건 제일 멋있는 옷이야! 이거! 음, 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 제일 멋있는 옷입니까? 이거 입어야 돼요. 이거, 이거! 어? 오야. 원, 투, 플랜, 라질 포드캐스트! 벤, 유, 바퀴, 바퀴, 벤, 또, 히베로. 제일 멋있는 사나입니까? 알았어? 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 알았습니까 어? 어? 합니까? 어이, 미쳐야 돼! Ah! Eu tô doido! Ah! Ah, você tá né? bem agora, hein? Vá comprar, ok? Te amo! Ei, você aí! Cansado de brincar com esses brinquedos educativos sem graça, time? Calma, time, porque agora o seu desenho favorito vai ir para casa com você. Agora você pode ter na sua própria casa a criança alcoólatra mais engraçada do planeta. Peça logo pra mamãe.